Vai começar. Esse é o pique da Hebe, vaca cash. Vai começar. Esse é o pique da Hebe, vaca cash. Não ri. Não ri. Vai começar. Esse é o pique da Hebe, vaca cash. Vai começar. Esse é o pique da Hebe, vaca cash. Não ri. Chama, chama, chama. Olha como ela vem, olha. Evelyn Heckley. Chama, chama, chama. Chama, chama. Cheguei. Vaca cash. Chama. Está acontecendo. Adora Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um filho de todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, vaca cash. Vem. Cheguei. Está acontecendo. Adora Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um filho de todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, vaca cash. Não ri.
chama, chama, chama. Olha como ela vem, vem, olha. Evelyn Heckley. Chama, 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 chama. Cheguei. Chama, muito entretenimento, esse é o VacaCast que está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Vem, cheguei. Esse é o VacaCast que está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Não ri, não ri. Chama, chama, chama. Olha como ela vem, vem, olha. Evelyn Heckley. Chama, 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 chama. Cheguei. VacaCast. Chama. Muito entretenimento, esse é o VacaCast que está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Eve, cheguei. Está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Não ri, não ri. Chama, chama, chama. Olha como ela vem, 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 olha. Evelyn Heckley. Chama, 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 chama. Cheguei. VacaCast. Chama. Muito entretenimento, esse é o VacaCast que está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Evelyn Heckley. Cheguei. Esse é o VacaCast que está acontecendo. Adora, adora, Eve que vai dar o seu recado. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Quer fofoca? Vai ter. Tem babado? É claro. Porque a vida é um vídeo todo cagado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Cada dia uma história, cada dia um convidado. Vai começar, vai começar. Esse é o pique da Eve, VacaCast. Não ri, não ri. Chama, chama, chama. Olha como ela vem, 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 olha. Evelyn Heckley. Chama, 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 chama. Cheguei.
Gente, hoje não tem como fazer suspense, né? Porque já estou aqui com essas maravilhosas. A gente está ocupando a mesa inteira. Não, tinha que ser assim. Isso porque tem mais gente fora, né, da mesa. Mas eu não vou falar, não. Calma, a gente tem vídeo de apresentação, não tem, Vini? Temos. Bota, Vini! Elas formam um clã mais tradicional de influenciadoras do Brasil e estão em nossas vidas desde que tudo aqui nem era mato. Faz tempo. Rumores dizem até que são sócias fundadoras do YouTube. Brincadeira. Tudo começou lá em 2010 e desde então, Nina Secrets, Fabi Santina e a matriarca Marisa Santina se tornaram referência para os conteúdos de beleza, moda, viagens e lifestyle. Compartilhando as suas vidas com seus mais de 11 milhões de seguidores, hoje o Bacacast será das blogueiras raiz. Vem! Ela chegou com muito entretenimento. Esse é o... Ai, gente, as Santinas! Gostaram do nosso videozinho? Demais, amei, demais. Não, eu tô muito feliz, assim, que eu consegui reunir vocês três, porque, cara, eu sou muito fã, né, de muito tempo. Vocês são, assim, inspirações que pra todo mundo que começou da nossa época, assim. Não tô chamando vocês de velha, não, tá? Não, vocês entendem, até porque a mais velha que eu acho que sou eu. É muito engraçado, porque... Sempre chega alguém pra mim assim, quando a gente se encontra na rua e fala: nossa, eu te acompanho desde que eu era criança. E eu fico assim, fazendo as contas, sabe? Não tu parece que faz tudo isso. Não, pior que parece, né? Porque às vezes tem gente que começou a acompanhar a gente, tipo assim, com 12. É. Aí agora já tá Exatamente. Fazendo faculdade, trabalhando. Ai, gente, estamos muito velhas. Que ano vocês começaram? 2011. 2010. Olha, nem eu sei. 2010 foi. É, e eu tu comecei em 2011. Um ano depois. É. E o meu deve ter sido 2014, 2013. Por aí. Um ano depois de mim! Marisa, tu tem quase o mesmo tempo de internet que eu, assim, no YouTube. Eu lembro que eu já fazia quando você me apresentou ela. Olha, deixa eu contar como eu te conheci. A Fabi... Pôs no grupo da família. Não pôs no grupo, mas... comentou, nossa, os vídeos dela são muito engraçados. E você fazia muito aquele Babados da Vida, né? Sim. E ela sempre, você sempre mandava da sogra. Da sogra. E aí foi aí que eu te conheci, que a Fabi falou, nossa, eles são muito engraçados. Comecei a ver e eu sempre achei muito legal essa dinâmica rápida dos seus vídeos, assim, né? Tipo, edição, corte. E aí comecei a acompanhar. Não, eu tava falando com a Fabi, né? Que, tipo assim, a Fabi que, tipo assim, me ajudou muito no início. Porque ela compartilhou no Facebook, na época era Facebook ainda, né? E aí, tipo, tô vendo uma galera me seguindo no Instagram e tal. Falei, gente, alguém divulgou meu vídeo. Porque tava com muito comentário e muito view, né? Aí todo mundo falando, é a Fabi, a Fabi, a Fabi. Aí eu fui pesquisar e eu já te segui. Eu falei, ah, Fabi Santina? Uhum. Irmã da Nina Secrets, né? Que era tipo assim, né? Aí eu vi que ela tinha divulgado e, assim, me ajudou muito na época. E depois a gente se encontrou no evento da Tracta, eu falei pra ela, né? Que, tipo, ela me ajudou muito, assim, sabe? Aquele vídeo que ela divulgou me ajudou muito. E quando ela me encontrou no evento, eu tava super assim, né? Porque eu já tinha ido em alguns eventos, vocês sabem, né? Uhum. Aqueles eventos que a gente encontra as pessoas que, né, que cagam na nossa cabeça. E ela veio, ela nem esperou ir falar com ela. Ela veio me encontrar, tipo, me abraçou. Ai, eu adoro você, adoro seu vídeo. Eu falei, cara, que legal. E foi assim, gente. Ai, eu tô muito emocionada. Porque eu sou muito fã mesmo, entendeu? Eu não vou deixar passar aqui que eu sou fã. Mas enfim, vocês estão bem? Fizeram boa viagem? Tudo certo. Chegamos hoje cedo, né? Passear um pouquinho. E eu na correria, que vim, já gravei com você. É, menina, correria. Voltei, põe na criança, dei comida, mas também. E ela ficou pronta primeiro que nós. E pronto, olha, isso, mas sabe o que acontece? Eu sempre falo que quando a gente se torna mãe, a gente otimiza o tempo. Porque a gente sabe que a gente só tem aquele tempo. Então assim, eu me tornei uma pessoa melhor, mais organizada, que eu não era, sabe? Prática, né? Prática. Bem prático, assim. Porque tem que ser, né? Tipo tem assim. Agilizado. Espere e verás, Nina. Calma, tá? Ainda não, gente. Calma. Vamos chegar a nesse assunto. A gente vai chegar lá, a gente vai chegar lá. Vem cá, vocês estão lá no CD, né? No C Design, né? Uhum. E aí, vocês gostaram do hotel maravilhoso? Não, eu queria dizer pra vocês, gente, que ó, o C Design, ele é maravilhoso. É um hotel super maravilhoso aqui no Rio. Ele tem suíte de frente pra praia. Muito maravilhoso. E ele fez a parceria com a gente. Todos os nossos convidados vão ficar hospedados de muito frente pro chique, mar, entendeu? Gente. Com café da manhã, maravilhoso. Tem vídeo aí, Vini? Bota aí que eu fui lá conhecer pra vocês verem, mostrar pra vocês. Oi, gente! Hoje eu vim mostrar pra vocês que babado que é esse hotel, o C Design. Ele fica localizado aqui em frente à praia do Recreio dos Bandeirantes. Vem comigo! O C Design, gente, tem uma pegada resort urbano perfeito pra você que vem passar as férias aqui no Rio de Janeiro. Mas bora começar do início? Olha esse lobby incrível! Aqui no restaurante tem café da manhã famosinho, babadeiro. Cada
cantinho aqui, gente, é incrível. No rooftop eles têm piscina, hidromassagem, drinks maravilhosos e até academia. Vamos conhecer o quarto? Tem final de semana que eu venho aqui só pra dar uma relaxada. E a partir de agora, os convidados do VacaCast de fora do Rio também ficarão hospedados aqui. Escolha o seu design como sua hospedagem no Rio e quem sabe a gente não se encontra por aqui. Gente, maravilhoso. Vocês ainda não foram lá, eu né? Eu ainda não aproveitei nada disso. Ah, não. Eu tô aqui chateada. Mas amanhã vamos acordar cedo todos em família e assistir o Nascer do Sol, não vamos? Vamos. Por favor. Não, gente, vocês precisam. Quando a gente chegou, a gente já foi logo pra varanda, assim, de frente pro mar. E hoje tá a super lua, né? É. E aí tava linda, assim, refletida no mar, a coisa mais linda. Tipo, nós vimos a praia, de longe. Não, ele é muito maravilhoso e, assim, todo mundo ama. Mas amanhã vocês precisam acordar cedo, tomar o café, aproveitar e ir lá dar um close lá em cima na piscina. Porque é maravilhoso. Bota um biquíni, não sei que tá frio, né? Mas vai lá dar um close, pelo menos. Ah, não, mas a piscina é aquecida. Né, Renato? Gente. Tem recado especial, Renato? Tem sim, Evelyn. É, ainda dá tempo de aproveitar as férias de julho lá no Sea Design, hein? Eles têm uma programação especial para você curtir com a família. É só entrar em contato com eles. O link tá aqui no box de informação. Ah, arrasou. Então, ó, se você quiser aí curtir, tem também para quem mora aqui no Rio de Janeiro, Day Use, viu? Quem quiser só dar um close também, ir lá, curtir com a família. Vai lá que tem link no box de informações. Muito obrigada, Sea Design, por essa parceria incrível. Vem cá, e aí? Eu quero saber como que é ser o maior clã da internet. Clã. Gente, vocês já saíram na Caras, não? Tipo, como a família Santina? Não. Não. A gente já saiu em revista, mas não sei se não foi na Caras, não. Né? Não, porque vocês são a cara da Caras, sabe? Tipo aquela família. Família Santina, aquelas abre fotos a porta. Na ilha, né? Abre a porta da sua mansão, né? Tipo isso. Ah, mas a gente trabalha junto, todo mundo praticamente. E pra gente é muito normal, né? Assim, porque a gente consegue conversar uma com a outra, se entender, né? Porque nesse trabalho, nessa profissão, não é todo mundo que entende o que a gente faz. Então a gente conversa e se entende. Eu acho que isso é o mais legal de estar todo mundo junto nessa, né? É, e assim, a gente sempre quis ter o reality, né? A gente faz o nosso. Ela faz o reality dela. É, a gente faz o nosso reality. Quem teve a ideia do reality? Eu acho que foi a mami. É a cara dela, né? É. Eu, por mim, teria todo mês. É, que, assim, é porque ela não grava, não é ela que grava. Keep it up off Santinas. Quem que teve a ideia de chamar de reality? Eu não sei. Acho, mas foi, é acho o que reality. A gente conversando. Na verdade, foi assim, a gente sempre quis o reality. Sempre quis que tivesse um reality. Então, a gente já tentou com várias... alguma plataforma fazer e tal. Nunca rolou. E aí, stream, eu acho que... tiver algum stream ouvindo a gente, estamos abertos. Aí, a gente tava, acho que, tentando, nesse ano que a gente fez o reality a primeira vez, a gente tava tentando porque a gente ia fazer uma viagem 14 pessoas pra Disney. Nossa. Por 30 dias. Nossa, gente, eu fui com a minha mãe e com a minha sogra, eu já até me arrependi. Não, é puxado, viu? Reunir 14 pessoas pra sair de casa, a gente demorava horas. E aí, a gente falou, nossa, ia ser legal fazer o reality lá e tal. E começou assim. Só que aí o reality não... Na verdade, elas não queriam que chamasse de reality, porque tinha dado alguma treta com reality na época. E aí, sem querer, o nosso público começou a chamar de reality. Não foi isso, cara. Aí a gente, no final, a gente falou, tentou fazer a gente. A gente tentou levar a equipe de gravação, a gente não conseguiu visto. É, também onde nós enfiar eles, que nós já estamos em 14. Por que vocês não chamaram o Vini? Vini? Tá com visto? O Vini é a pessoa que fala inglês, uma pessoa viajada, que foi gravar clipe na Europa, né, Vini? Vamos. Vambora. Você se importa de dormir amontoado numa casa com 14 pessoas? A gringa dessa é vez, chique. Dessa vez é só 12. Dessa vez é só 12, é verdade. 12? 12 ou 10? 10. Vocês vão agora em dezembro, né? É, por enquanto somos 10. Tá contando com a Gigi? Tá. Tá contando com a Gigi? Não. Acho que não, tá somos nada. 11. A Carinha. É, acho que somos. Ai, meu amor, eu quero um mamazinho. Gente, deixa ela entrar pra dar um mamazinho, pai. Entra aqui, pai. Vem dar. Não, olha aqui. Não sei se vocês viram os stories. Eu falei, não vou passar perfume, né? Porque eu sou mãe, né? Eu ficava ligada. O pessoal chegava lá em casa. Chega a Marisa Santina, cheirosíssima. Eu não, não tô de perfume. Quem tá? Alguém tá cheirosa. Então, chegaram aqui cheirosíssima, né? Eu falei, eu fiquei com medo que no aeroporto ele jogasse meu perfume fora. Eu nem trouxe. O que que ela trouxe? Ela não trouxe nada nessa viagem. Eu não acredito, gente. Ela, pra mim, tudo. Você tem base? Você trouxe meus cílios que eu te pedi? O pó, tudo, eu pedi os cílios. Gustava? Não, mas eu trouxe, não trouxe? Não, nem precisei, ó.
Ai. Não, gente, eu dou graças a Deus que a minha mãe não é do cílio. Do... Ela, é... ela até me pede pra maquiar ela, mas ela não é assim de botar cílio. Porque ela tá ferrada, porque ela ia me pedir tudo. Porque o mínimo que ela usa, ela... que ela não usa, ela já me pede. Então eu imagino que ela, se ela usasse, né? Que mas ela assim. Esqueceu tudo. Deixa, deixa ela entrar pra dar uma mamadinha, Kevin. Ai, gente, vocês não estão entendendo. Ó, eu queria falar pra vocês que já gravei. Já gravei. Pode falar que já gravei, pessoal? Pode? Pode? Pode, né? Vai lá quando? Já tem uma previsão? Segunda-feira. Agora? É. Ou pro... Já agora? É, hoje é? Só Deus sabe. Terça. Hoje é terça. Terça. Segunda que vem. Segunda que vem, então tem pode... Pode entrar, meu filho. Não tem problema aqui. Aqui, tá aqui é assim, ó. O Vini faz o corte, se liga, ó. Olha, olha. Ai, que coisa mais linda, meu Deus. Ai, meu ela fez uma cara de charme, viu? Tipo, você vai me dar uma mamazinha? Dá um oi pro pessoal. Dá um oi. Aqui. Oi, gente. Como é? Faz... Como é fazer parte dessa família ai, doida? Ai. Pode bater, pode bater. Tá em casa. Ai, gente, cadê o Lucas pra fazer? O Lucas ia querer segurar no colo, falei pra vocês, né? Que agora ele tá nessa fase. De querer pegar bebê. Quer pegar bebê. E ele, eu perguntei assim, você quer ter um irmãozinho ou uma irmãzinha? Ele, um irmãozinho e uma irmãzinha. Aí eu, então tá, aí, então deixa quieto. Deixa quieto. Não, não, depois eu pergunto. Não pergunta de novo, não. Mas ele é muito simpática, né? Muito, é um amor da nossa vida. Ela é muito blogueira, porque ela chegou aqui a... Tô ouvindo eco agora, tá eco? Ouviram? Também. Agora eu ouvi um eco de leve. Parou. Aê. Mas vem cá, além de vocês, tem mais gente produzindo conteúdo, né? Tem. Somos em quantos? Deixa eu falar que eu que sou a gente aqui. A gente. Manager. Ó, aqui, a minha agenciada que dá menos trabalho é a Gigi. Ah, com certeza, né? Ainda não por enquanto. Por enquanto ela não tá exigente, não tá... Porque tem uns que são exigentes. É, quem é mais exigente? Dá umas treta, viu? Quem é mais pensa exigente? Que... Quem é mais exigente? A Nina. De quê? De conteúdo? Ah, de não quero isso daí, mãe. Não vou fazer. Certíssimo. Ela é. Eu tenho que ficar brigando. Não, mãe, não vou fazer, esse não faz talento sentido. Dá um trabalho, né? É. Nossa, mãe, dá um trabalho. Mas tem fora nós três, porque eu também trabalho, né, Evelyn? Tenho meus jobs da terceira idade. Mas você é muito influenciadora. Você ainda tem as suas entregas ainda então, tem que gerir esse povo. Tem as minhas entregas. Aí fora nós tem o Leandro, que agora o Leandro tá na CNN. Ai, com meu Deus, podcast. Chiquérrimo, né? Fui convidado, inclusive. Você foi convidada? Por ele hoje. Intimada. Isso. Em breve, eu e Diego, pra gente falar que o Diego controla e eu gasto. Entendeu? E aí tem a Carol Santina, que é minha ai, sobrinha. Verdade. Já tá com quase 20 anos, né? Ah, não. Aham. Chora. Não, eu vi ela desse tamanho assim. 20? 20. Vai fazer 20 anos. Tá namorando, anos. Não, né? Não. Graças a Deus. Porque aí parece que é um pouco menor. É, né? Mas aí tem o Rick que tá namorando. É, o Rick já tá namorando. Quantos anos o Rick? O Rick também. Tá, eles são gêmeos. Ah, é. Cara. Tem a Beta. Tem a Beta Lote, que é minha nora. Ela fazia coisa de casamento, não era? Um então, agora ela não faz mais de casamento. Eles têm uns vários cursos online referente a PNL, autoconhecimento, Reiki. Que mara! É, bastante cursos assim. Não, é bom que tem tudo na família. Tem aqui, pra todos os tá bons. Em todos os nichos, todos entendeu? Os nichos. E tem também o Gui, né? De vez em quando. É. Não, o Gui é muito... Gente, ele é muito influencer. Ele é de carro também, gosta de umas coisas de carro. E ele acompanha muito o Diego. Ele sempre vê as postagens, me mostra. Ai, olha só, mentira, que legal. Não, e assim, eu tô até com vergonha de tu falar isso, sabe por quê? Porque o Diego, ele já foi mais. Hoje em dia, ele tá muito assim, meu empresário mesmo. Ele não posta nada. Às vezes eu faço uns stories, falo assim, ele só reposta. Fala, Diego, toma violência pra cara, Diego. Tem que postar mais. Tem que postar. Bora criar conteúdo. Ué, ele só posta assim, quando é dia que tá a piscina cheia em casa, aí ele posta, sabe? Mas... Não, o Gui fala, nossa, ele aproveita muito a piscina. Eu vou ser assim. Ele aproveita muito a piscina da casa dele. Eu não. Juro que o Gui falou isso. Eu lembro que você falou isso, porque falam que quando você tem piscina em casa, você não aproveita. E assim, eu sou essa pessoa que não aproveita tanto. Ele, mesmo antes de botar aquecedor, ele já aproveitava. Com aquecedor, minha filha, você não tá entendendo. Já aí já era, ele fica lá na piscina até... Ela gostou do fio. Eu gostei, tá eu sou, entendeu? Eu tô aqui no podcast. E a nova integrante das blogueiragem. Tem os dogs também. Tem os dogs. Faz jogos. Paga ração, né?
Calma, faz publi, faz publi. Perna longa também, sabe, né? Eu falei, não é porque você foi adotado, né? Que você, né, que você não tinha um rumo na sua vida, que você não vai fazer publi, vai fazer publi. Ele super faz. Vem cá, e como que eram as meninas na infância, assim? Conta um pouquinho. Quem dava mais trabalho? Trabalho mesmo ninguém dava, mas eram diferentes. A Nina era muito tímida, assim, ao extremo. Talvez eu tenha até comido bola de não ter levado um psicólogo, talvez eu não tenha percebido. E a Fabi era que se dava com todo mundo. E como assim, gente? Conta a história da galinha. Conta a história da galinha. Qual da galinha? Da Fabi falando com a galinha. Com que essa? A Fabi falando que eu era amiga até dos animais. Ah, eu tô percebendo. Quando fazíamos festa de aniversário, que elas faziam juntas, né? Porque uma é do dia 10, uma é do dia 16. Uhum. A Fabi era só pôr um comunicado no elevador. Porque ela queria que todo convidasse os 16 andares do prédio. Eu era assim, tá? A minha irmã era assim, só quem vai trazer presente. A minha irmã era assim, não queria ninguém. Intimista. É, intimista. A Nina é bem mais intimista, sempre foi, de ser bem seletiva com as amizades. E a Fabi, não. A Fabi se dava com tudo. Ai, a Fabi era muito psicóloga das amigas dela. Nossa. E signo? Eu não lembro o signo de vocês. Todos. E são totalmente diferentes. Totalmente. É igual eu e minha irmã. A gente tem muita coisa. Muita coisa. Mas trabalho, nenhum dos três. Todos eram. Os três foram bons. Você não tinha tido três, né? Tinha paracordo. Apesar que a intenção era duas. Aquela lá escapou. Eu falo que ela foi uma porra esperta. Ela veio. Eu vi tu falando isso em algum lugar. Ela engravidou dela? Eu tinha 3 meses de vida. Foi isso, acho que falou no seu pódio. É. Não foi? Eu ouvi. Imagina, isso. Eu nossa. Desmaiei quando eu peguei o resultado. Não, mas tava lá, só que ela muito. Sabe que eu não queria engravidar? Não, não, ó, todo mundo fala, ah, você amamentava. Não, não sou burra. Eu amamentava, mas eu sabia. Foi uma espirradinha, tô falando. Da Nina, era no caso. Porque você é mais velha, né? É. Não, tem seu irmão, que é mais velho, depois você. Eu? Você é do meio. É, só do meio. E você é caçulinha. Depois da Nina. Eu sou caçulinha também. É. A gente sempre fez festinha juntas, né? Assim, nosso aniversário é bem perto, então a gente sempre fez festinha juntas. Eu e minha irmã também, a gente é sagitariana. Ela é 15, eu sou 19. E vocês são muito diferentes? A gente é igual vocês, tipo assim, diferente iguais. Uhum. Diferente em algumas coisas. Eu sou muito mais, de gostar de todo mundo. A minha irmã já é mais seletiva. Mas, assim, a gente se parece muitas coisas, assim, sabe? E ele, a personalidade de cada um. Quem, assim, você falou que não deu mais trabalho, mas... De diferença de personalidade, assim. A Fabi é mais fácil, a Nina é um pouco mais difícil. Quando... Gente, o que tá acontecendo? Isso é um complô hoje aqui. O que tá acontecendo? Eu não fiz nada. Não, quando era pequena. Deixando claro essa informação. A Gigi não tem como comparar ainda, entendeu? Mas explica. Não, a Fabi, a Nina era muito, muito fechada, sabe? Uhum. Assim, até na escolinha, ela precisava que mandasse chamar a Fabi na classe dela pra ir no banheiro, assim. Aí, aniversário de escolinha das amiguinhas da escola, a Fabi tinha que ir junto. Uhum. Eu ia em todas as férias. Todas as tudo, na das amigas dela, entendeu? E na das minhas. E tu ficou tímida, assim, até muito tempo, assim? Ficou. Fiquei, assim, na escolinha pequenininha, eu não falava na aula, não falava na sala, assim, só chegava bem pertinho da professora e falava, ai, posso ir no banheiro? Ou se eu precisava de alguma coisa, eu falava pra chamar a Fabi vinha e resolvia minhas tretas. E aí depois na escola, eu mudei de escola e tive que começar a fazer uns amigos, mas só quando eu tinha realmente, tipo, intimidade com as pessoas que eu me sentia um pouco mais... Mas tu é assim, até hoje, solta. Eu acho, né? É, a internet me ajudou muito nesse sentido, porque eu comecei a gravar vídeo... Sem pretensão nenhuma, escondida no meu quarto, achei que ninguém ia assistir. Então, eu tava gravando eu mesma ali, né, em frente às câmeras. E aí, isso foi me ajudando a perder um pouco essa timidez. Mas ainda assim, tipo, se eu chego em algum lugar, em algum evento, eu fico, assim, na minha, quietinha, eu sou mais... Tu acha que foi por isso que você fez escondido, ou não? Foi, sua timidez? Totalmente. Foi. Eu não queria que ninguém soubesse. Você morria de medo que alguém da escola descobrisse. É, porque eu tava na escola, né? Eu tinha 16 anos. Então, eu tinha medo dos meus amigos de sala, assim, descobrirem e me zoarem. Não, que engraçado. Ela cria um canal no YouTube e ela não quer que ninguém saiba. Mas, Evelyn, naquela época, não existia a intenção era muito de... Realmente. Era muito diferente. Era, tipo, a comunidade ali de beleza, meio que as pessoas se conheciam. Mas era aquela bolha só. Então, eu tinha medo dos meus amigos descobrirem
e me zoarem. Então esse era o meu maior como medo. Como que foi quando eles descobriram? Ah, eu acho que eles foram descobrindo aos poucos e... e gostando. Ah, é, nunca fui zoada por conta disso. Alguém comentava e tal. Mas eles levaram numa boa, que foi ótimo, porque senão acho que eu ia ter ficado traumatizada, assim, sabe? Se eu tivesse levado um bullying. Mas aí depois a família descobriu também. A Fabi descobriu sem querer, né, Fá? Como você descobriu? Ela tava na Austrália quando ela começou. Quando ela começou, eu não tava no Brasil. É, aí eu voltei de viagem, tudo, ela já tava fazendo o canal escondido. Então ninguém sabia. Aí um dia, acho que eu peguei o notebook dela emprestado e tava aberto no canal dela no YouTube. E eu, tipo, o que é isso aqui, chocada. Né? Chocada. Aí eu comecei a assistir e eu ria, desculpa, né? Mas eu ria. Eu ria, porque ela tava muito solta nos vídeos. Ela era muito tímida até com a gente, assim. E ela tava muito extrovertida. Não queria que ninguém soubesse. Não ia querer que ninguém soubesse, né? Porque eu descobri sem querer também. Aí eu fui contar pra ela, só que eu falei, nossa, você não pode falar pra ela que eu te contei, porque ela vai me matar, né? Aí eu fiquei vários meses quieta, sem... Você conseguiu? É, eu fiquei com medo dela travar. Se ela soubesse que eu sabia, ela parar de fazer. Então eu fiquei assistindo quieta na minha, até que um dia eu inventei uma história que a minha cabeleireira tinha visto ela na... Olha, porque eu acreditei nessa história até pouco tempo. Juro pra você. Então, não foi bom? Se você tivesse travado, já tava... Ela acreditou que já tava vazando mesmo. Já tava mesmo vazando. Já tava fazendo... É uma coisa que não dá pra esconder, gente. É. Tipo, não tem como. Na internet. Não, mas eu tinha muita vergonha, por exemplo, de gravar e ter alguém em casa ouvindo. Ou eu também. Das pessoas assistirem o meu vídeo quando eu tô presente. Eu odeio. Eu fico e tipo, hoje tu caga, né? Não, hoje eu já acostumei um pouco, mas assim, não amo também. Ih, eu super nem ligo, sério? Gente. Não, antes eu tinha muita. Vocês não estão entendendo? Muita. Tipo assim, às vezes, tipo assim, se eu tô gravando com a câmera, eu tava super solta. Do nada eu me liguei que é a câmera. Eu travava. Sabe, não era timidez, era um nervosismo, assim, que eu acho que é natural de quando você começa. Mas você ainda ser tímida é pior ainda, né? É. Aí fui fazer. E o primeiro trabalho que ela foi fazer, que tinha a equipe, porque a gente era tudo sozinho, né? É, eu sempre fui também. Então, fazia, assim, umas coisas especiais e chamava uma pessoa pra gravar. É, eu tive um primeiro trabalho, meu primeiro trabalho mesmo, que foi uma gravação num estúdio com uma equipe. Então tinha câmera 1, câmera 2, som, diretor, o cliente, né, da marca e tal. Um monte de gente me assistindo. Tu lembra que marca? O roteiro era da L'Oréal. Foi um projeto chamado YouTube Beleza, um canal do YouTube mesmo. É, a L'Oréal era a marca patrocinadora e tinham várias marcas da L'Oréal ali envolvidas e vídeos de make, de unha, de cabelo. Então a gente tinha um roteiro, eu nunca tinha trabalhado com um roteiro. Um briefing, o cliente assistindo. Foi, assim, foi muito tenso. Eu lembro que eu tava morrendo de vergonha. Aquela esquentadinha aqui na orelha, aqui, né? Eu fico vermelha aqui, ó. Quando eu fico aqui, ó. Chega, me esquenta aqui, entendeu? Mas foi importante pra eu destravar um pouco e começar a gravar na frente das pessoas. Senão, até hoje, eu estaria meio travadona, sabe? Nossa, mas assim... Cara, que louco, né? Tipo, muito tímido do nada. Mas aí, vem cá, por causa disso que todo mundo foi criando o canal, ou não? Foi. Aí a família descobriu, né? Aí contou pra geral também, né, minha filha? Porque hoje eu tava no provador, a gente tava no provador, provando uma roupa. E ela, assim, na vendedora, então você não sabe, minha filha é influenciadora. Eu? Você falou. Minha mãe, a moça perguntou com quem você trabalha. Que você falou, tô trabalhando no celular. E ela começou a falar, hoje? Não, minha filha é influenciadora. Oi, Evelyn. E eu lá dentro do provador, assim, aí eu não quero que conte. Não, peraí, seu... Evelyn, seu pai não ganhava seguidor no Uber? Ganhava. Eu também. Com certeza. Eu não perco a oportunidade. Cada loja que eu entro, eu conto 4 seguidores aqui, vou sair daqui com 4. Por que isso é mal de mãe, cara? Minha mãe chega na loja e fala assim, mas tu não conhece ela não, minha filha? Blogueira, menina. Tem um monte de seguidor no Instagram. Entra aí, entra aí. Ela falou, vocês vão me seguir, né? É lógico, eu falei. Tinha quanto? Umas 8 meninas na loja? Aí, ó, 8 seguidores. Vou ver se eu ganhei 8 seguidores. E ainda escrevo no papel o nome da família toda pra seguir. Então, a família descobriu, aí o prédio inteiro descobriu, aí o bairro, aí foi, né, foi crescendo. É, e aí a família começou a aparecer nos vídeos, a Fabi começou a aparecer bastante nos meus vídeos, ela começou a editar os meus vídeos, a gente fazia uns vídeos de brincadeira. Já botou pra trabalhar. Botou pra trabalhar, minha filha. Fazia uns challenges, né, uns vídeos engraçados, e a galera começou a pedir, ai, Fabi, faz canal. Porque naquela época não era igual hoje que... Ah, né? É, não tinha Instagram, não tinha stories, não tinha nada disso, né? Então, o Instagram foi em 2011, não foi? 2011. Não. O Instagram. Fez 10 anos de Instagram. Ou 2010.
Por aí. Foi 2012. Eu criei logo no início, minha filha. Nossa, eu criei o Instagram. Acho que foi 2011 foi, mesmo. Foi, 2011. Claro. Mas o Instagram não usava tanto. Não, não. E era foto. É aquela foto quadradinha. É aqueles filtros lindos. Parece um fogo. Passava-lhe um fogo na foto. Verdade. Ou então uma fumaça. E a gente achava o máximo, né? Tipo, nossa, uau, que foto gringa. Você vai pagar? Não paguei, meu. Não, eu tô lá. Meu tá tudo lá também. Ai, vou descer qualquer dia desse. Tem que rolar. Acho que eu vou criar um quadro, hein, Renato? Nossa. Descendo o feed da galera lá no final. Depois, anota aí pra gente a não esquecer. A sua equipe podia já separar as fotos mais esquisitas e você ir comentando durante o podcast. Não é? Então, porque aqui a gente faz várias interações. Uh-huh. Aí, tipo, tem o fato fake e tal. Isso aí é uma coisa boa. A gente fez um pod que a gente queria relembrar lá da época. A gente botou várias fotos. E dá pra fazer. Sim. Vou fazer isso. Gostei desse quadro, hein? Quadro novo, hein? Ixi, meu Deus. Aí até apareceu aqui na introdução os vídeos nossos antigos. Aí a Fabi criou o canal, porque a galera criou o blog dia, né? Primeiro, né? Eu criei o blog primeiro, que era blog na época, né? Mas porque o pessoal pedia. Aí eu criei o blog e logo, pouco depois eu criei o canal também. Mas assim, aí eu não era muito tímida pessoalmente, mas pra vídeo era. Tipo, eu sentar e falar pra uma câmera, nossa, meu primeiro vídeo demorou horas pra sair, saiu horrível, tá lá no canal. Qual era? Hoje. Lembra, não? Era o que tem na minha necessaire. A Rede Todo Mundo fazia isso, eu né? Eu quero muito ver os produtos que tinha na sua necessaire. Eu não faço ideia. E aí, a Nina fez. Demorou tanto pra eu gravar que a Nina fez um vídeo dos erros de gravação, ficou maior do que o próprio vídeo. O teu vídeo! Foi. Muito bom. E quando você fez o teu? Elas começaram sem intenção nenhuma. Eu não. Eu já comecei pra ganhar dinheiro. É porque você também já sabia que isso era um negócio, né? Quando a gente começa. Quando você começou. Ai, eu faço porque eu gosto. Não. Eu já fui na intenção de que eu vou fazer pra ganhar dinheiro. E eu logo comecei a ganhar dinheiro. E logo eu tinha equipe. A Nina trabalhava sozinha. Não, ela editava, ela fazia tudo. E eu não, eu tinha equipe. Eu tinha editor, eu tinha... Nossa! Porque a gente não aprende mais, né? Essas coisas de tecnologia. Até hoje ela fala... Como é mesmo? Pra mim, faz mesmo pra pôr música no Instagram. Ah, não, cara. Nossa, de novo. Não aprende. Não aprende. Link nos stories. Ai, cara. Aí eu comecei e a Nina falou assim, ai, mãe, mas eu tô há 6 anos, 7 anos, eu não tenho editor. Falei, errada, você. Eu não conseguia desapegar. Você também editava muito, edita muito, gente, né? Gente, até hoje. Tipo assim, tem vídeo que eu preciso dar o corte. É. Não adianta. É muito apegada. Eu sou era. Muito apegada. Ah, eu não. Terceirizo tudo. Posta. Eu tenho a menina que posta pra mim. Não, eu queria. Assim, porque ia me otimizar muito, né? Uhum. Assim, eu ia ficar mais tranquila. Mas hoje eu já tenho mais uma confiança do Marcelo, assim. Eu entrevistei o Marcelo aqui. Não sei se vocês chegaram a ver. Gente, ele é maravilhoso. Ele tá com você bastante tempo também, muito, né? Muito. Já até perdi as contas. A gente fala que, tipo assim, o primeiro ano, acho que o primeiro ano teve contrato, agora não tem mais contrato, é de pouco, entendeu? Mas aí você começou porque você queria mudar de... Eu tava muito estressada com a minha empresa, eu tinha uma confecção na época, e a gente tava lá pensando, ah, que a gente pode fazer de outro, qual outro ramo? E tudo que a gente pensava envolvia um trabalho que eu não queria. Ah, vou montar um quiosque no shopping. Pô, eu vou ter que trabalhar de sábado e domingo? Eu já tinha as minhas experiências de tudo isso, né? E não tinha nada que eu quisesse fazer que eu pudesse trabalhar que fosse diferente. Aí o papi que teve a ideia. A gente, por que você não faz vídeo pro YouTube? Você é soltinha, extrovertida, soltinha. Não tem uma polêmica logo assim que você criou o canal? Peraí que nós vamos chegar lá. Aí eu falei assim, ai, mas as meninas vão achar ruim, elas vão achar ridículo, né? Porque tudo que mãe faz é ridículo, né? Não. Ah, tá todo mundo ali ouvindo e concordando. Não, não dá nada. E eu falo as seguidoras lá. Ah, tá. Porque é tudo igual, filha, é tudo filho igual. Só muda de endereço, eu sei. Aí o papo falou assim, não, deixa comigo que eu vou falar com a Nina. A Nina morava em casa, né, Nina? Aí o papi foi lá, a mãe tá pensando em fazer um canal. Era ele que tava pensando, não era eu. A ideia era dele. Aí a Nina falou assim, mãe, eu acho legal, mas não conte comigo porque eu não tenho tempo. Não, eu apoiei, mas eu falei, eu já não consigo editar minhas coisas. Então assim, como que você vai? Aí ela contratou o editor. Tudo bem, não tô te pedindo nada. E eu continuei editando meus vídeos.
Mas o Pablo editou bastante. É, a Fabi que ensinou, que a Fabi tem mais paciência. Porque tu editava o da Alina já. É, não, mas aí eu não editava mais o dela, eu editava o meu. Aí eu editei e ensinei o básico. Aquela ali edição da... corte só. É, edição básica, né? Que me irritava profundamente. É 10 da noite, ele queria que eu parasse assistindo alguma coisa pra ir lá ver se tava boa a edição. E se eu falasse que eu não tinha gostado de alguma coisa, já dava... gosta disso. Ah, entendeu? Então, não dava um... Como é que é? No contrato, quem você não pode demitir? Esse é meu lema. Mais ou menos, né? Que tem que separar as coisas, não tem jeito. Aí eu terceirizei tudo. Eu investi, entendeu? Pus dinheiro antes de ganhar. Investiu no casamento. Hã? Um casamento saudável. Não, eu pra tô não falando ter na minha carreira não, mesmo. Não, pra não ter treta de pra casal, não... você e o papi. É. Pra ele, né? Né, amor? Eu não aguento que ele tem uma cara do pai de vocês de uma paciência. Lê, pensou, pra estar comigo há 44 não, anos, meu amor. Gente. Pra aguentar essa família inteira de influenciador, tem que ter uma paciência de Jó. E ele tem. O que, que ele fez hoje no shopping? Bonitinho. Ficou lá sentadinho, tomando café e nós duas nas lojas. É. Pra lá e pra cá. Depois eu carregou as sacolas, né? Mas vem cá, me conta da polêmica, que eu não tá isso na pauta, mas eu lembro disso. Polêmica? Eu acho que é o tema dos seus vídeos no começo. Eu falava não de... foi? Não, ah, não foi eu comecei falando de sexo. E aí começou a pegar mal pra carreira dela, sabe? Porque ninguém transa, só nós. E aí, que engraçado, hoje mudaria isso, né? É, hoje acho que tá diferente. Era complicado. Porque a gente falava com o público teen, né? É, e automaticamente minhas seguidoras vinham delas. Hoje não. Hoje, se eu leio meus comentários, os problemas são iguais. Menopausa, incontinência urinária, tamo ali. Não, isso aí não é da sua idade, não, que incontinência urinária eu tô super. Depois da diástase, minha filha, vou ter que fazer um barbado aqui. Eu tenho umas dicas pra você. Ai, por favor. É, e aí, a gente... Não, mas a polêmica, na verdade, era isso. Era acho que foi o tema e os seguidores que eram nossos, que eram muito jovens. Muito jovens, assim. E ainda não se falava muito sobre isso na internet. Não, eu lembro que... Não sei se foi a Fabi ou a Nina se pronunciou na época e falou, gente, é o conteúdo da minha mãe, alguma coisa assim você falou na época, eu lembro agora. Mas eu não falava coisa assim, pornográfica. Falava pornográfica. Mal. Não era pornográfica, era realmente algo que hoje a gente fala sim. Mas naquela época, acho que não... É como choque, muda, né? É. Como muda. Chocante, assim. Era chocante. Foi hoje chocante. E aí eu fui mudando, porque eu não queria atrapalhar a carreira delas, entende? Sim. Pra mim era mais importante. Tanto é que hoje eu sou empregada delas, né? Não, eu e você também precisava mudar os seus seguidores para as pessoas da sua idade, tipo, adultas e tal. Foi uma transição bem lenta, né? Então, quando eu comecei, eu só tinha seguidor delas. E eram muito jovenzinhas. Até que hoje as seguidoras delas podem, né? Que estão ali. Até que todo mundo envelheceu. Tá tudo bem. Tudo bem, junto. Mas sabe o que eu acho maneiro? Que, tipo assim, no nosso meio é muito difícil você... Hoje em dia, crescer é muito difícil pra quem começa. Não era como na nossa época que você começava, se caísse na graça do povo, tipo, pá, 1 milhão, né? Mas se manter ali naquele... Naquele patamar, não sei nem se é patamar, mas eu digo se solidificar a carreira. E vocês todas se conseguiram, sabe? Uhum. Isso é muito legal. Vocês são referências. Assim, todo mundo quando fala, todo mundo conhece, todo mundo sabe, todo mundo lembra dos antigos. E quem não lembra, quem não acompanha daquela época, sabe que tem uma história, sabe? É muito legal. É legal porque é isso, a gente foi construindo a história junto com as seguidoras. Tanto que elas chegam e falam, ai... Te via desde criança, eu fico, meu Deus. Porque foi muita coisa que a gente passou e compartilhou, né? Então, eu acho que essa trajetória traz uma comunidade mais engajada, mais próxima, né? E tem um carinho mais especial. Então, não são só números, né? Porque hoje tem muitos influenciadores gigantescos. É muito engraçado, porque às vezes eu tô numa rede, aí eu vejo um vídeo, aí eu vou entrar no perfil da pessoa, ela tem, tipo, 15 milhões de seguidores. Eu falo assim, meu, mas, tipo, quem é? Na minha bolha, eu não conhecia essa pessoa. Sim. Então, hoje tem, né, muitos influenciadores muito grandes, mas a gente mantém o nosso público ali por muitos anos. Acho que isso é mais especial, né? Não, e o público fiel, ele é fiel. É importante por isso, porque ele é fiel. E é engraçado como eles... cresceram com a gente, né? Então, não é nem só assim, ah, eu te acompanhei desde os meus 9 anos. Eu casei, acompanhei seu casamento. Hoje também tô com filho, eu tô grávida. Eu fui tive um encontrinho recente, fazia muito tempo que eu não tinha, né? Que eu fui na Bienal. E aí, assim, não tinha público adolescente. Era só um público da minha idade. Tinha umas meninas mais novas, assim, mais 20, 20 e poucos. E uma galera com criança no colo.
Minha gente, filha, suas tipo, fãs tiveram um filho. E assim, ah, te acompanho desde aquela época, não sei o quê. E agora com o filho no colo. Então eu falei, cara, como é doido, assim, as fases foram passando meio que juntos, né? A gente foi crescendo junto. Ai, meu, isso mesmo. Agora tem um neném aqui. E pegando esse gancho, o que você acha que mudou agora que você se tornou mãe? Você diz de no seu trabalho mesmo, no seu público. Eu sinto que meu público não mudou completamente. Ainda tem uma galera que não tem filho, mas me acompanha. Mas eu acho que a galera que tem, que talvez já me acompanhava antes, mas tava meio ali perdido, agora é muito mais fiel, porque tipo tá passando pela mesma coisa, ou já passou, ou se interessa, tá prestes. Se identifica, porque ou já passou, ou vai passar rindo, tá grávida. Exato, se identifica. Mas ainda tem aquele público que não quer ver o conteúdo de maternidade, tá ali, enfim. Mas... eu acho que parece que ficou uma comunidade mais... ai, mais acolhedora, sabe? Diferente do que era antes. Jura? Juro. É. Assim, é igual a mesma coisa. Não mudou completamente o público. Vieram pessoas novas. Uhum. A galera antiga tá muito ali também. Que pessoas que sempre falam pra mim, ai, eu assisti a Babados da Vida. É tudo vaca, me chama de vaca no meio da rua até hoje. Que eu não tenho essa, eu sou a vaca, eterna vaca, serei sempre. Tem a galera que fala por que vaca, que chegou depois, né? Mas assim, é um público muito gostoso, sabe? Que, tipo assim, muito mais acolhedor do que antes, assim, eu acho, sabe? Acho que é isso, porque compartilha, né, das mesmas. Tipo, falar. Antes podia ser uma coisa assim, ah, é uma influenciadora e não alcançava. Mas quando você é mãe, é tudo igual, sabe? Assim, entre os problemas são os problemas. Ah, acorda de madrugada, faz isso, troca a fala. Então, acho que ficou mais real, talvez. Sim. Ó, domingo, uma seguidora me mandou um direct, né? Aí, hoje em dia, eu tenho me forçado a ver mais direct, porque às vezes eu consigo dar uma atenção melhor. Então, agora eu divido os comentários com os directs. E ela botou assim, eu vivi pra ver minha filha brincando com o Luquito no parquinho. Aí mandou uma foto, eu não tava, né? O Diego levou o Lucas no shopping, ela tava lá no America Shopping. Ai, que legal. Brincando com o Lucas. Ela falou, não tô acreditando, não conheci ele, mas eu conheci o Lucas. É muito gostoso, né? Vem tchau, cá. Estrela. Tchau, oh, meu pai. Vai com o papai. Já mamou, né, meu filho? Agora. O cara girafinha ali. Vai. Quais são os conselhos da Marisa? Ixi. Quais conselhos? Pra quem? Pra todo mundo. Primeiro pra suas filhas, assim, que você vai. Acho que vai dar treta aqui. Acho melhor falar. Não, pode falar. Não, as minhas filhas, elas são muito responsáveis, sabe? Assim, até mais do que eu. E é verdade. E assim, elas são um exemplo pra mim em muitas coisas com relação ao trabalho, com relação mesmo que eu falei que a Nina recusa, a Fabi também recusa muito trabalho. Então, assim, é um exemplo, sabe? Assim, eu falo, nossa, eu criei bem mesmo. Eu fiz direitinho. Eu sou meio doida, assim, porque eu super vejo a mãe de vocês assim, meio doida, né? Tipo, ela é muito livre. Não, assim, eu sou doida, assim, eu não era tão doida. Mas depois que eu tive um câncer de mama, eu falei assim, foda-se. Foda-se todo mundo, foda-se o que penso, quero nem saber o que o filho acha. Tô fazendo tudo que a minha idade me permite. Isso mesmo, cara. Ah, eu quero ser assim, vocês sabem, né? Vocês pensam assim, eu quero ser muito assim, igual a minha mãe. Porque, gente, isso é a vida. E é isso, tipo, viver ali o momento. Vocês não acharam que eu dei uma destravada? Você era muito também, tipo, trabalho. Trabalhava demais, Evelyn, é absurdo, assim. E aí, depois disso, você mudou. Porque aquela música que fala assim, eu devia ter vivido mais, devia ter aproveitado mais, foi aquele momento que eu passei. E se eu morresse ali? O que eu fiz? Eu não fiz nada. Aí começou a viajar doido. Ah, lógico! Você acha que eu vou ficar guardando pra depois ficarem brigando pela herança? Eu falo isso! Né? Até meu genro, que gosta de investimento, falou assim, sogra, o que você quer a longo prazo? Eu falei, querido, eu já estou... O que você quer no futuro? Eu já estou no futuro! Você acha que eu vou ficar preocupada com daqui 10, com daqui 20? Não! Eu preciso aproveitar agora, entendeu? Eu viajo duas vezes por ano e eu viajo trabalhando. Eu já aviso todas as agências. Não estou de férias, estou on. Mas você sabe que é muito isso também. Eu fui tirar férias agora e eu trabalhei. E um monte de gente falando, poxa, tadinha, você tá de férias, mas tá trabalhando. Eu falei, gente, tadinha, nada, graças a Deus. Graças a Deus. Manda jobs. Manda roupas também. Fiz A Nina já me deu uns toques. Ó, mãe, tal mês eu vou viajar, me deixa. Aí eu já fico, ai, meu Deus, eu vou ficar sem ganhar, porque eu também sou assalariada, né? Não é assim, elas não trabalham. Eu tô
Trabalha nada. Muito antes e trabalha muito depois. É. O que você vai fazer em outubro? Quero saber. Pelo amor... Nada. Ai, adoro. Vou fazer vários. Pelo amor de Deus, olha o calendário. Não me vai na Black Friday, não me vai na... Mas eu já pensei em tudo, Marisa. Ah, bom, Marisa, então tá tudo. Bom. Marisa. Vou tirar férias, 20 dias de férias em outubro. Você nunca fez. Nunca fiz. Eu nunca fiz também. Não. É isso, né? Tipo, as pessoas acham, ai, você viaja muito e tal. Sempre postando, sempre vlogando, sempre editando, jobs, stories. Nunca mas, tipo, né, mas, tipo, mas eu não vou poder vender nenhum jobzinho. Não. Pra... Não. Não. Não, arrobinho. Você sabe, não, como que eu... Você sabe como eu comecei a trabalhar com a Nina? Conta, Nina, como foi. Nem ela sabe. Não. Nem lembro, mãe. Não, foi calma. Assim, foi assim, deixa foi assim. Eu vou contar. Eu tinha confecção... E eu tava cheia da confecção e eu resolvi parar a confecção. Eu resolvi fechar. Assim, chegou uma época que eu não tinha dívida e se eu fechasse ali, eu tava de boa sem dívida e eu já ganhava um pouquinho do... Eu tinha renda de aluguel e eu tinha minhas rendinhas dos meus jobzinhos. Eu falei, por que que eu vou ficar me matando de trabalhar? Então, eu não tinha intenção de ser a agência delas. Eu ia me agenciar e fazer minha vida assim. Não ia ter o padrão de vida, talvez, que eu consegui hoje. Aí, a Nina falou assim, mãe... Eu estou indo para Aruba. Você consegue algum... Vê se você consegue algum job para mim, não foi? Uhum. Aí eu fui atrás. Porque os e-mails chegam, né? As coisas... Eu tinha contatos. Já pensei em publizinho na praia, sim, fotinho de óculos. A gente pensa em tudo, gente. É, aí eu fechei uma ação de óculos. Não é? Biquíni. Aí eu fechei uma ação de óculos e uma ação de biquíni. Biquíni, foi. Aí ela falou assim... Nossa, mãe, você é boa. Eu falei, santo de casa não faz milagre? Vocês não dão valor pra mãe que vocês têm. Não, mãe, mas você nunca tinha tido a pretensão não, antes. Não, mas eu fui burra, né? Devia ter tido antes. Porque eu já era mãe das parça. É, mãe, das parça. Eu preciso mobiliar um apartamento, não foi? É, já era das parça, eu era boa. Eu fechava tudo, mobiliava casa. Das parça, pra quem não sabe, é os arroba. É os arroba, as parcerias. Tipo, a gente não quer gastar. É. A empresa quer divulgar. O bagulho é bom. Você tá precisando. Aqui, ó. É, arroba. Troca. Então, eu já tinha... Não, mas a primeira oportunidade de começar a trabalhar, você começou com a gente. Não foi assim, a gente não te valorizava. Não, você... não, aí foi... Olha a treta. Não, pera, tô contando. Não, nem eu tinha intenção. Nem eu sabia qual era. Aconteceu. Né? Aconteceu. Foi, quando foi? Foi exato. Foi 5 anos que eu fechei a fábrica. Foi no mês seguinte que eu fechei a fábrica, ela me deu essa oportunidade de... 5 anos, 2017. Sim, foi. 5 anos só que eu agencio elas. E aí a Nina ia fazer essa viagem, fechei esses 2 jobs. Ai, mas você não quer cuidar dos meus e-mails? É muito mal. Ninguém cuida dos e-mails da gente. Quem cuidava antes, você? Não, ah, não. Eu assim, ó. Não, é, mas todas mesmo. As agências que cuidaram não fizeram nada com seus e-mails. E tinha um agente fictício no início? Fictício? Ai, meu nome, né? Respondeu o e-mail. Eu tinha. Aqui, ó. Eu tinha também, não, com aí, certeza. Aí eu comecei a cuidar dos e-mails dela. A Fabi não quis. A Fabi ficou com medo que as agências... Ai, vai. Como é que você falava, filha? As agências vão ficar com raiva. Coisas, né? Lógico que eu lembro. Eu não lembro de nada. Eu só agenciava a Nina. Você falou assim, ah... Ó a fofoca aqui. Ai, meu Deus. O que você vai falar? Não, eu vou falar nada demais. Falar a verdade. Eu não sei. A mão tá até suando. Evelyn, meu, aqui, nome, meu nome é Marisa, meu sobrenome é Franco. Adoro. Não, aí foi assim. Aí a Fabi, ai, mãe, mas e se a agência tal ficar brava? E se a agência tal ficar brava? Falei, fica com a agência tal, fica com a agência tal. Não vou falar o nome da agência aqui. E aí eu comecei, eu falei assim, ah... Já que eu tô com os e-mails, chega tudo aqui, eu vou traçar uma estratégia, vou começar a visitar as agências. E eu comecei pessoalmente, me apresentando como... Ela é boa no negócio. Ele aqui, ó. É, eu sou amiga de todo mundo, você viu, né? Uhum. Aí eu vim pro Rio aqui, você pensa, eu tenho 3 reuniões com a agência. Não é assim. Olha! Não já é fizemos vão. Uma hoje. Se não tivesse a parceria do C-Design, já conseguia outra parceria. Aí eu comecei a agenciar a Nina assim, eu comecei a visitar as agências, fui fazendo amizade, eu respondo absurdamente rápido, as agências adoram, porque o orçamento chega em... Isso faz super diferença. Em 10 minutos tá na mão dela. E aí eu fui ganhando, eu fui conquistando esse mercado, porque eu dava resposta, eu era ágil. Aquela atenção, né? É. De...
E eu comecei a visitar a agência. Não tinha tanta agência, Evelyn. Hoje, acho que se tiver quatro. Se, naquela época tinha quatro, hoje tem 400. É verdade. Nossa, você, eu vejo cada hora chega um e-mail de uma agência que eu nunca vi falar. E aí eu fui. E é diferente quando você é mãe, além de tudo, né? Uhum. Né? E você tem o maior interesse ali. É. Então você dá realmente uma atenção maior. Eu sei maior, que em dois, três meses a Fabi. A Nina falou: Fabi, a mãe tá. A mãe tá on. A mãe tá on. A mãe tá. Foi? Dois, três meses, ela falou assim... A Fabi também quero. É. Bora trabalhar. Exatamente isso. E aí eu comecei a agenciar a Fabi também. E aí foi. Assim. E aí foi a família. Hoje eu sou 99,99. Poxa, exclusiva. Exclusiva, você diz? Eu sou. Como assim? Não entendi. Eu sou só eu que agencio. Só eu que vendo elas. Ah, tá. Ah, sim. Não tenho... As outras agências não... Não, não tem vez com não ela. Tem vez. Não tem vez. É isso que ela quis dizer. Que vem, tipo, 99 por 9,9 bem direto. É, sim. Eu que vendo. Ah, é. Que mara, cara. Quer me agenciar, não? vamos expandir esse negócio. Já pensaram nisso? Já questionaram vocês? Elas são ciumentas. A Nina... Não. Peraí, vamos esclarecer. Mãe. Você vai enlouquecer. Ela tá enlouquecendo com as duas. Imagina você pegar um monte de gente. Tipo, se for fazer, tem que estruturar uma estrutura. Ai, também né? Não quero. Então. Não, eu não, eu acho assim, uma vez eu vi uma palestra, né, de empreendedorismo e se fala muito em crescer, mas quando você consegue atender. Uhum. Sabe? A pessoa que tava dando a palestra falou assim: se você for crescer, mas vai perder ali a qualidade, a atenção que você dá. Tipo assim, é melhor que você fique no mesmo lugar. Você faz pra nós duas, pra família, bem feito. Agora, se vier um monte de gente... É, e assim, eu também sou muito exigente, sabe? Eu já tentei agenciar uma pessoa aí que eu falei, chega, não dá. Eu, mas você sabe... Eu sou das antigas, né? Eu gosto das coisas certas. Eu falo que quem paga, manda quem sabe obedece. Então, compromisso, comprometimento, entrega no prazo, obedecer o briefing. Ah, eu não faço. Esse briefing eu não gosto, sabe? Não. Então, não gosto. Então, vamos discutir com o cliente primeiro. Ó, eu acho que se fosse assim, ficar melhor. Isso é maravilhoso. É, mas assim, ah, eu não vou fazer. Não, vem com estrelismo pra mim. Não, eu já cortei, entendeu? Não tenho paciência. Eu perguntei isso, se alguém já perguntou se vocês queriam abrir uma agência, porque falam isso pro Diego direto, porque só o Diego que me agencia também. Sim. Então, assim, o pessoal pergunta, ah, você não quer fazer uma agência? Assim, aí o Diego, Deus me livre! Imagina lidar com um monte de gente. Nossa. Ele, não, cara, eu já me estresso. Porque, assim, você tem a sua ética de trabalho, ele já conhece, tá com você 24 horas por dia. Então, é mais fácil a comunicação. Com elas, eu já sei também. Tem outra coisa também, por exemplo, ela pegar e começar a agenciar outras pessoas. Essas outras pessoas começam a não entregar direito, começam a fazer mal feito, queima. Com o cliente. Com todo mundo. E assim, sabe, Evelyn, elas nunca foram a primeira... A queridinha de número um de alguma agência. Nenhuma de vocês for a número um de uma agência. Então, na minha agência, elas são as número um. É óbvio. Se eu for agenciar alguém do mesmo segmento, vai ser a sobra, entende? Sim, sim. Eu vou sempre agenciar elas. Eu sou fiel a elas. Não tem como não ser. Eu acho, Mara, e é isso. Porque quando há uma empresa, uma marca, eu digo uma marca, né, que vai fechar um trabalho... com você, pra elas, né, no caso, vai sempre falar assim, poxa, adorei trabalhar com elas, porque, tipo assim, vai ter essa referência. Uhum. Mas se tem uma referência de fechar um trabalho, um job contigo, mas a pessoa não entregou, aí já acaba queimando todo mundo. Eu acho. Eu também acho isso. E eu tenho os meus trabalhos que me tomam bastante tempo. Eu tenho vários contratos, filha, não é assim. E ela é gerente de obras também. Eu sou gerente da obra dela. Meu pai do céu. Hoje eu decolei fazendo uma pesquisa e pousei pagando um orçamento. Não foi? Manhã inteira comprando material pra obra. Com Wi-Fi no voo, né? Tá igual a mim. Não comprei, não. É, o voo foi 40 minutos. É, foi só o tempo rapidinho. Eu super compro 40 minutos, dá pra fazer muita coisa. Eu compro. Eu acho que o Wi-Fi da Gol deveria ser de graça. Não e o da Latam. Gente, vamos melhorar isso aí. 50 reais, gente. Mas eu compro porque eu preciso resolver as coisas, entendeu? É o tempo que eu fico ali sem fazer nada, eu compro toda vez. Mas vem cá, agora vamos falar de bebê. O povo tá te cobrando, não, de você ter o bebê? Igual você tá. É que tava na minha pauta. Olha, mas a culpa da produção. Sabia que antes me cobravam mais?
Antes da Fabi? Antes da Gigi nascer, eu acho que me cobravam mais, assim. Tipo, quando vai ter? E aí, tal. E aí, aí, com a vinda da Gigi, acho que deu uma sossegada na galera. Claro que perguntam, né? Ai, a Gigi te deu uma empolgada? Ai, meu Deus. Tipo, sim e não. Ela, nos primeiros meses, tava empolgadíssima. Tava. Ela tava quase convencendo o guia. Vamos agora. Aí, agora, já deu uma mudada. Não, né? É porque, assim, eu acompanhei bem de perto tudo, né? A gestação. Eu acho ótimo. Você tem que ser. Todo mundo deveria ter essa experiência. Eu nunca tinha tido. Então, eu vi de perto. E a Fabi, às vezes, me contava umas coisas, tipo... Ela fala, não me conta. Ai, essa madrugada, não dormi. Ai, meu Deus, não me conta, senão eu vou desanimar. Eu parei de contar. Mas eu acho que é bom saber. Não, eu acho que é bom saber. Porque a gente tava conversando sobre isso, não pode, né? Tipo, a gente vai pra maternidade sem saber a real. Porque ninguém fala. Todo mundo só sabe... A gente só ouve falar na internet, assim, é um amor incondicional... Assim, é muita romantização, mas ninguém fala. Fala um pouco da privação de sono, mas muito superficial ali. Meu Deus do céu. Então é pior do que eu imagino. Eu não queria te falar, não, que você teve uma experiência com a Gigi que ela me falou e me relatou que acordava poucas vezes. O Lucas era 18 vezes. Ai, quando ele acordava 5 vezes era bom. Aí eu pensando, meu Deus, quando a Gigi acorda 5. Meu Deus. Tem vídeo no canal. Bota assim, a noite foi difícil. Acordou 18 vezes. Meu Deus do céu. Então eu gosto muito de dormir, sabe? Aí o que a gente conversou depois? Tem um negócio que a gente não sabia, que existe chamado enfermeira noturna, que a gente não sabia. Então a gente deu uma animada no sentido de, ai, é muito linda, é muito fofa, é muito gostosa e tal. Mas nesse outro sentido de saber a real, vou esperar mais um pouquinho. Isso. Calma, ainda não. Ah, então não podemos esperar um Baby Santina novo. Esse ano não sai. Esse ano não sai. Né? Nem ano que vem também. Olha aqui. Ano que vem, acho que eu de novo, né? Ai, meu pai! Não, a gente fala, gente, acho que eu vou ter de novo antes da Nina ter. Eu acho bom, que daí eu titia, cuido dos dois e tal. E nós brigando pelo presente de aniversário. Ah, eu já. Ela já falou, eu quero dar isso, né? Ela já falou, olha, eu vou dar isso, não vem não. Falou pra mim. Não vou contar. Mas sabe o que é doido? A gente falava antes de eu ter a Gigi que a gente queria engravidar junto. Ah, na mesma época, perto e tal. E hoje eu dou graças a Deus que a gente não engravidou junto. Imagina. Porque hoje ela me dá super suporte. Como que ela ia me ajudar se ela tivesse com um bebê pequeno? Mentira, que você dá suporte. Você ajuda mesmo de cuidar? Querida. O quê? Eu adoro ficar de babá. É verdade, né, meu amor? Eu fico assim, entendo. Ai, meu Deus. Não, mas ó, a Nina foi uma tia que não foi aquela tia que só... Ai, só quer saber da criança. Titia ama, titia cuida. É. Não, titia ama, titia não cuida, que é o certo, né? Titia mima. Titia mima. Ela foi aquela... Ela foi a irmã, né? Nem tia, no caso. Nos primeiros dias ali, maternidade. E tal, vinha todo mundo em casa, faz a uê e vai embora, né? Nem aí pra mãe. Nem pra mãe, nada. Ela vinha me trazer água, vinha me trazer a comida. Você quer comer? Quer que eu monte o seu prato? Quer que eu segure a Gigi? Então eu falo, cara, como... Ela tava acabadinha. Eu vi a situação. Vou te mostrar umas fotos depois pra tu ver que é normal essa fase, entendeu? Mas eu penso, se a gente tivesse na mesma, as duas passando pela mesma coisa, e agora? E aí? Ia ter que dividir avó. Nossa, e eu também penso assim, ainda bem que eu tive a Gigi primeiro, do que ela ter tido filho primeiro, porque eu não sei se eu teria essa sensibilidade se fosse ao contrário, sem ter sido mãe antes. Porque hoje, eu acho que assim, quando ela for mãe, eu vou ter esse olhar com ela, em vez de só com a criança. Mas eu, não, eu acho que talvez se eu não tivesse sido mãe antes, eu não sei se eu teria tido esse olhar. É, porque tem personalidade diferente, né? Tipo, talvez você passasse batido não por maldade. É o que a gente tava falando antes, né? Que quando você não é mãe, você, a cabeça é outra. E quando você não é mãe, você faz umas coisas com a criança, ou sei lá, com os pais, que... Você nem pensa, né? É. Mas a Nininha foi sensível. Foi. Tu leu sobre? Não. Sério? Eu só ficava pensando, tipo, caraca, tá puxado, né? Quem tá cuidando dela? Tá todo mundo cuidando da Gigi, ninguém tá cuidando dela. Não, porque hoje em dia tem umas postagens assim no Instagram. Ai, quando você for visitar um bebê, né? Não dá? Tipo assim, você pergunta se a mãe precisa de alguma coisa, entendeu? Mas minha mãe fala que antigamente não tinha isso não, meu filho. O povo chegava lá em casa, pega o bebê, aí já vai visitar com uma semana, já. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu gosto da informação. Eu falei, mãe, eu gosto da era da informação. Porque hoje em dia tem informação, o pessoal tá sabendo que não é pra ficar visitando logo no início, entendeu? Nossa, Isso eu fui no meio da pandemia, né? Foi no finalzinho do ano passado. Tava melhorando, mas não tava liberado, né? A pandemia veio, o Lucas tava com 6 meses. Então, assim. Na gravidez eu peguei uma fase meio tensa. De pandemia, de segunda onda e tal. Mas quando ela nasceu, eu já tava começando a dar uma melhorada. Assim. Tinha vacina já? Já. Ah, tá.
Quando eu engravidei, logo depois que eu engravidei, começou a vacina. Só que começou a segunda onda junto. Segunda, terceira, nem sei mais que onda já, que foi. Vocês sabem quantas ondas tiveram? Várias, nem várias. Sei, porque eu não acompanhei. Foi muitas mesmo. Mas, enfim, deixa eu pedir superchat, que eu não pedi, né, Renato? Olha aqui, manda o superchat se você quiser fazer uma pergunta exclusiva. A gente só vai ler perguntas do superchat. Então, manda aí que no final a gente vai ler 10, né, Renato? É isso? Tá sem microfone? Tá, então tá bom. Olha aqui, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Tô sim, tô com o microfone sim, tô com o microfone sim. A gente não tá te ouvindo, acredito. Mas deixa que vai ser assim hoje, tá? Tá super ouvindo. Tá bom. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, a gente tem pizza aqui, gente, eu esqueci de falar, a Rappi já entregou. Eu tô olhando essa pizza, eu falei, será que é sua caixa? Pelo amor de Deus, Rappi tá aqui com a gente, mandou pizza e chegou super rápido. A gente queria que chegasse na hora, né? Só que a gente mandou de Rappi Turbo, né, meu amor? 10 minutos, então super rápido. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês, ó, Rappi contou uma coisa sobre o Rappi Prime que vocês não sabem, nem eu sabia, vou contar pra vocês. Ó, sabia que usuários Rappi Prime tem almoço Prime de segunda a sexta por R$30? Olha isso, muito barato. E às quartas você tem 50% de desconto em restaurantes, não é isso, Renato? É isso mesmo, Evelyn. Ó, e o melhor, todos os envios com o Rappi Prime são grátis. Você não paga entrega, então é super bom. E além disso, tem descontos exclusivos, tem muitas ofertas em outras funções do Rappi também, tem gift, tem suporte premium 24 horas, e o melhor, hein, acesso ao HBO Max. Olha! Rico! Imagina, você faz as contas aí pra você ver quanto que você ia economizar só de frete. Então, gente, vale muito a pena pelos benefícios, né? E também pela economia. Arrasou! É isso, Renato. Ó, tem Evelyn, QR Code aí, ó. É, muito. Tem QR Code aí na tela, né? E se você ainda não é Prime, usa o cupom Prime Plus e experimente por um mês de graça. Olha, isso tá muito bom, né? Arrasou. Então, corre lá, acessa o QR Code, se joga aí no Prime Plus. Se joga. Ó, tem QR Code na tela. Aproveita aí. Deixa eu falar uma coisa. Vamos pro Babado da Vida? Vamos. Tinha que ter esse quadro, né? Solta a vinheta, Vini. Olha aqui, ó. Babado da Vida, você já sabe que é babado da vida, né? Uhum. E hoje quem vai contar o babado é a Liliana, que ela disse que perdeu uma amiga, mas ganhou um amor. Vamos ouvir. Que isso, Brasil? Solta Vamos aí, Vini. Lá. Oi, pessoal do VacaCast, aqui é Liliana, meu babado da vida é... Eu tinha uma amiga que era aquela amiga inseparável, que dorme na sua casa segunda a segunda, que você conta tudo da sua vida, sabe? Então, era ela. Aí ela me apresentou meu noivo, que no caso eu tô com ele até hoje, né? Já fazem 10 anos essa situação. Só que depois de um mês, mais ou menos, ela começou a fazer de tudo pra gente terminar. Começou a falar um monte de mentira pra ele, pra família dele e tudo mais. E daí ele veio me contar, né? Ó, fulaninha tá falando isso e aquilo. Aí eu falei, ainda defendi ela, né? Não, ela é minha amiga, ela jamais falaria isso, é mentira. Aí eu fui falar com ela, né, tirar a satisfação, e ela falou na minha cara que sim, que ela tava falando mesmo que a gente ia terminar. E daí eu virei as costas e fui embora, né, não sei brigar, mas também nunca mais falei com ela, não guardo mágoas, mas não quero, eu quero a distância, né. Enfim, perdi uma amizade, né, ganhei uma decepção, né, de amizade, mas ganhei um amor pra vida. E é isso. E vai casar. Que amiga é essa, gente? Estranho, né? É vaca. Essa amiga é vaca. Depois eu falo, aí vocês ficam bolados comigo. Gente, esquisito. Estranho. Estranho, né? Vamos ligar. Ela tava querendo roubar, não tava? Você não ouviu nada? Ela não ouviu nada. Você não ouviu? Gente, Marisa não ouviu a história. Vamos resumir pra ela. No áudio não chegou. Não. Ela fica tipo no silêncio. Você tava fazendo o quê? Não, eu pensei que fosse assim mesmo. Só pro público. Todo mundo ficou em silêncio e a gente ficou aqui. Eu tava mal prestando atenção na história. Não, e eu tô assim pra ela. Nossa. Eu só tinha que se entender. Não, resume pra ela, gente, pelo amor de Deus. Conta a história. Nossa, ela tá. Qual que é o nome da menina, gente? Liliana. A Liliana tava contando que ela tinha uma amiga, muito amiga, tipo, bestes de ficar junto em casa. E aí ela começou a namorar. A menina apresentou o boy pra isso. ela. Isso. A amiga apresentou o boy, ela começou a namorar e tal. Só que depois de um tempo, essa amiga começou a falar pra família do boy que tinha que terminar, que não sei o quê. Falar mal dela, mal dela. Falar mal dela pra eles terminarem. E ela falou, imagina, minha amiga, eu nunca faria isso. E ela falou, não, tô fazendo isso mesmo, quero que vocês terminem. Aí ela acabou a amizade com a menina, mas tá com o boy até hoje. A noiva. Babado foi isso. Vamos falar com ela ao vivo? Ai, que tudo! Vamos! Conta de Liliana, que cadê você, Liliana? Mas a vaca ficou... Gente, eu tenho que... Cadê? Liliana! Ai. Tudo bem, Liliana? Tudo bem. Que babado é esse, gente? Que amiga vaca é essa? Pois então, né? É vaca, né? Mas vem cá,
ela deu a justificativa? Por que ela fez isso? Não. Gostava dela. Não, só falou pra mim que falou mesmo. E eu não sei brigar, gente. Eu vou embora e nunca mais falei com ela. Mas vem cá, será que ela se arrependeu de ter te apresentado o bofe? Será que ela gosta do bofe? Será que ela te apresentou uma cria, o bofe? Pois é, o que eu acho. É. Tá estranho isso, hein? Tá estranho essa amizade aí, de milhões. Mas já faz 10 anos. Ah! Mudou tudo! Let it go, minha filha. Perdoa no seu coração e segue a vida. Mas vocês estão noivos? Vocês estão noivos, sim, é isso? Sim, somos noivos. Mas já não passou da hora de casar, não, gente? 10 anos? Qual o nome do noivo? Pois então, né? Qual o nome do noivo? É Gabriel. Gabriel, meu filho, 10 anos já passou, tá devendo 5 anos já pro casamento. Vamos agilizar. Tá difícil, hein, Gabriel? Enrolo ele, gente. Não entendi. Não entendi. O pessoal diz que sou eu que enrolo ele. Ih! É igual a Nina e enrola o Gui pra ter o neném. Mentira, é ele que me enrola. Liliana, obrigada, viu, por ter participado, obrigada, por ter contado seu babado. E estamos esperando o convite pro casamento. Isso aí, manda pra gente. Tá bom? Beijo. Ô, Lina, eu tenho uma Thaíne, é muito sua fã. Thaís? Thaíne. Thaíne, um beijo pra você, sua linda. Beijo. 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 Tá com um delay. Um leve delay. Não, sabe o que é isso? Vocês ligaram o FaceTime? Quando fala, ele abaixa o volume da pessoa. Você tá ouvindo? Nada. Tô com cara de paisagem. Ela tá lá no cafezinho. Eu percebi que ela tava muito quieta. Eu percebi, né, que ela nem opinou. Tipo, as pessoas do chat devem estar assim, nossa, a Marisa não tá interagindo. Nossa, a Marisa, tá aqui, a Marisa nojentíssima, nem falou com a fã. Poxa. Não entendi nada. Desculpa, gente, é porque é a primeira vez que senta tanta gente aqui, sabe? Fala isso, muitos convidados. E eu não me toquei que ela tava contando a história desde o começo. Eu tô aqui achando que o público tá ouvindo. Ai, gente, sério, nossa, a Marisa é a melhor pessoa. Cara, olha aqui, me conta do... O quê? Parece que quer falar alguma coisa. Ai, mas... Eu falei da pizza e não vou oferecer a pizza. Gente, vamos comer pizza, manda, sério. Tá. Pelo amor de Deus. Olha que pizza maravilhosa. Faça. Chegou super... E vou te falar, eu demorei a falar pra vocês, mas ela ainda tá meio morninha. Vocês querem esquentar? Não, pode ter micro-ondas aqui. Não precisa. Toma, abre aí. Deixa eu ver o que a outra é. Eu tô tomando café pra acordar. Nossa, tá cheiroso esse café, hein? Gostaria de falar que nosso cantinho do café tá de parabéns. Ó, vou devolver meu iPad, que hoje meu iPad deu ruim. Quero. Vem cá, que eu ia perguntar pra Fabi, que eu ia perguntar. Como que tá sendo a experiência com podcast? Ai, tá muito legal, mas foi meio que na loucura, né? Eu falei pro Leandro, assim, quando eu pensei em fazer o podcast de maternidade, tudo... Ó, tem um guardanapo aqui, ó. Eu tava quase desistindo, eu falei, ou eu faço, tipo, vai, e depois eu penso, ou eu vou desistir. Você para pra pensar no trampo que é e tal, você desiste, né? Eu sei. Aí foi meio que assim, não, então vamos, tal Dia das Mães, e aí fiz e tamo... Você viu que eu divulguei? Tipo, quando eu fiquei sabendo, eu falei, gente, a Fabi tá com podcast de maternidade, eu amei a ideia. Porque assim, eu não tinha... Tem algum podcast de maternidade? Tem, mas são muito, muito poucos, assim, os que tinham, eu tinha visto uns que tinham, mas que pararam na pandemia, tipo, mais antigos, assim. Não sei hoje, agora, depois que eu comecei, eu não vi mais. Mas não tinha nada, assim. E eu falei, eu queria... Né? Bem direcionado. Bem assim, direcionado, não... bem sobre o assunto. E pra falar com mães, mas de uma forma leve, sabe? Sim. Um bate-papo não técnico. Porque, assim, dá pra você... Já existem alguns, mas que são mais, tipo, pra falar com especialista, tudo. Às vezes eu levo um especialista outro. Mas a intenção é ser mais leve, mais descontraído. Ó, essa aqui é de... Só Deus sabe, peraí. Nossa, tá muito gostoso. Tem o sabor aqui, gente, é essa? Mãe. Ó, se quiser tem essa também. Parece que é de mussarela, eu acho, olha. Uhum. Tá bem boa essa daqui. Vou pegar essa daqui. Quer essa daqui? Focada. Vocês estão focadíssimas. Quer, pergunta pra mim quantas bocas estão cheias. Você quer? Então vai, me conta. Faz pergunta pra mim, que deixa elas comerem. Eu perguntei isso mais ou menos, mas como que é gerir tudo isso, assim, pra você? Você se encontrou nessa profissão de... Ai, super empresária. Me encontrou. Dá umas tretas. Dá umas discordâncias? Dá umas discordâncias. Mas em todo o trabalho. É. Mas de boa. Me encontrei super. Eu fico o dia inteiro no WhatsApp ali, ó.
É muito bom, né? Mas é porque você já era muito, assim, muito boss. Muito... É, eu sempre fui a vendedora da minha empresa, né? Eu tinha confecção e quem colocava pedido pra dentro era eu. Então, eu já era uma vendedora, né? Uhum. Eu trabalhei pra uma empresa difícil, que ali foi uma escola. Eu fiquei treinada ali. Eu acho então... que o mais treta que dá, assim, entre a gente... Eu vou comer uma dessa. É que a minha mãe, ela é workaholic... Eu vi ela falando no seu pod que ela se arrependeu de trabalhar, né? Não foi? Você falou que se arrependeu de trabalhar muito? Não parece. Não parou. Continua igual. Ela falou na maternidade, queria ter curtido mais alguns momentos. Sim. Filho. Sim, eu trabalhei demais, assim. Tem umas coisas que eu, se eu pudesse, voltar atrás, mas não dá. Mas eu fico me cobrando, eu fico fazendo follow-up com os clientes, eu quero resposta, eu quero resultado. Então, o que eu acho que dá, às vezes, uns atritos é que ela não para. Então, assim, nem no final de semana, nem, tipo assim, um domingo. Não para. Então, assim, ai, vamos sentar pra almoçar. Não, não é um almoço ela de família. Ela fica brava que a gente almoça e eu fico fazendo perguntas. Porque, não sei você, mas o WhatsApp é uma coisa que é pra ser respondida, né? Não faz pra mim. Olha, e assim, eu dou 30 minutos. Deu 30 minutos, não respondeu. Mas se eu já não respondo, a me dar se eu não respondo logo, é porque eu não sei a resposta. Eu prefiro que fala não, não quero, não. Mas às vezes eu tô pensando, demorar 24, eu preciso do meu 48. Tempo pra pensar. Eu sou super Alina. Não é? A Alina é ruim igual a mim, eu mando mensagem pra Alina. Eu gosto dessa ideia da pessoa é ruim igual a mim, porque aí nunca vai ter uma... vai ter treta, porque a gente se entende, nunca. Não é? A gente nunca vai deixar de se, se gostar por causa disso. Se alguém no WhatsApp, eu não fico chateada, eu super compreendo. Eu não, eu fico... Eu não falo, ela não deve ter visto. Eu não fico, se for muito coisa, eu insisto. Mas assim, não pensa você que... Porque não tica de azul, que não dá pra ver que postou. É só ir lá tentar apagar. Se você não conseguir apagar, é porque a vaca leu. Dica de milhões, dica de milhões. Lógico. Vai lá e tenta apagar. Eu não sabia. Ela que te ensinou, fala a verdade. Não, eu sabia disso. Você tenta apagar. Eu tirei meu tique azul. Minha filha, não adianta, porque eu vejo se você leu ou se não leu. Minha filha, eu super tenho tique azul. E a pessoa tem que entender que se eu não respondi, é porque eu não tenho a resposta naquele momento. Ou respondi mentalmente. Ou respondi mentalmente. Porque assim, se é um sim, eu respondo na hora. Então, mas eu já sei isso. Quando a Nina não mas responde... Mas se eu ainda não sei, se eu tô pensando, eu não vou responder não sei. Eu vou pensar, esperar ela me cobrar 3 vezes. Mentira do céu. Qual é o seu signo? Leão. É, Leonino. Leonino, né, Vini? Vini é... Vou fazer aniversário já. Braba. Vou ficar pior. Vai ficar pior. Não, gente. E assim, deve ser difícil mesmo pra você. Quando você Nossa. É dessa pessoa que tem que responder e a pessoa não é, a pessoa tá assim, ó. Pior coisa. Pior, não, deixa eu contar. Ela é assim, olha o nível. Ela manda uma mensagem pra mim, cobrando alguma coisa, falando alguma coisa. O mesmo minuto, ela manda a mesma mensagem pro Gui. Gui, fala pra ele não me responder. Não, sabe o que eu faço? Eu faço assim, pendências. 1, 2, 3. Aí tem 10 pendências. Aí responde 8, falta 2. Porra, meu. Não termina. Cara, sabe? Eu sei bem. Meu único defeito. Nossa, e você já é melhor com o WhatsApp. Fabi é mara. Fabi é bem melhor. Fabi é super, eu não sou tão ruim. O marido dela é um porre também. É. Eu tenho que falar pra ela. Fala pro Leandro me responder. Mas eu piorei com a Gigi. Eu piorei depois da Gigi de responder, porque... Não dá, gente. Eu tô dando banho. Aí ela fica assim... Mano, tá dando banho na criança. Tipo, eu não tô no WhatsApp 24 horas. Eu não posso perder a minha credibilidade com as agências de ser rápida, você entende? Elas me derrubam. Não, mas ela esquece que tem uma criança. Aí outro dia ela passou um dia em casa comigo, ela fez... Tô exausta. Trampo, né? Dá mamar e troca a fralda e dá comida, e você não para um segundo. Eu falei, então, em que horas eu respondo o WhatsApp? Entendeu? Mas eu sou bem, mesmo assim, eu sou rápida. É, Fabiana. É. Eu não, sabe, eu tenho um negócio, não só com o WhatsApp, com qualquer aplicativo. Eu não gosto de ver... Sem ticar. O númerozinho. Sabe, o númerozinho de notificação. Vem aqui pra você. Vai tão... surtar. Vem cá pra tu surtar. Meu e-mail não tem... Nossa, não. Eu não tenho todo zerado. 86 mensagens sem responder. Ah, não. Você é pior que eu, Evelyn. Eu vou abrir aqui. Conta a sua. Não, eu quero o meu. O meu deve estar com sorte. Pessoas do meu WhatsApp, me perdoem. Me perdoem. Cadê meu WhatsApp? Cadê meu WhatsApp? Que não dá pra ver. Olha, é porque eu não trabalho com você. Porque se você não responde, eu ligo. Não, mas olha se só. Se não quer atenção. Que eu ligue, responde. Tá fixado aqui, Diego. Então, trabalho, eu tô sempre on.
Entendeu? Tá fixado aqui. O Diego mandou, ele precisa. Tá aqui, responde. Tá fixo. Aí o resto de baixo vai fixando conforme prioridade. Entendeu? Você vai ajustando. Vai ajustando. Hoje eu vou responder essa semana a Raquel deixa muito meu saco. Eu vou lá e desfixo ela pra eu não ver. Entendeu? É assim. Maravilhosa. Vou fazer isso agora. Eu não sabia que dava pra fixar. Eu descobri um dia desse. Nada, eu tenho fixado. Eu tenho eu mesma fixada. Mas, ó. A minha irmã tá me chamando de vaga aqui, ó. Que eu falei que não respondo. Eu tenho um só de... Não, tem três. Pra não falar que tem só um. De três? WhatsApp, porque de agora. Tu arquiva também? Tem estoque de arquivar? Não. Arquivo, mas as conversas aqui, não, tipo, não vou conversar mais. Ou tu deixa tudo aqui? Deixa. Não, eu arquivo tudo que é, tipo, conversa que não vai rolar mais. Tá, ah, tá. Ó, e-mail... Tenho 4 e-mails que foi de hoje. Gente, eu não quanto vou... tem o seu? Eu tenho nervoso. Todo sei. Dia eu acordo. Não, não tenho nada. Nina, eu te mandei mensagem, você não respondeu. Tudo. Tu cagou para mim, WhatsApp? Queria? Mas eu não ligo, não. Eu te entendo. Ai, meu Deus. Aqui, ó, nervosa. Convidei vocês pra Evelyn Regli Beauty. É, eu não ia estar aqui. Ela visualizou. Eu vi, mas eu não ia estar aqui, eu viajei. Tá vendo? Eu sei, se ela não responder, porque ela não via poder ir. Porque se ela pudesse ir, ela ia falar, estarei ai, lá. Ai, gente, eu vou melhorar, eu juro. Não, não precisa, eu entendo. Todo ano, Evelyn, quando é dia 31, que tem os pedidos pro ano novo, meu único pedido é que meus filhos me respondam no WhatsApp. 3.300 e ó, dá até a tremedeira. Mas olha só, vamos partir do princípio que... O meu e-mail é pessoal. Eu não vejo orçamento, não tenho orçamento no meu e-mail. Eu nem sei. Eu juro pra você, eu não sei hoje valores. Assim, eu sei a valorização. Então, assim, eu não vou ficar me estressando com e-mail. Não, chega é e-mail marketing de loja. E-mail de... marketing, tipo assim, Casas Bahia. É. Não, tu, sério? Não. Eu vou ficar não, lá o dia inteiro. O comercial nem sou eu que cuido. É, os comercial mas dela chegam direto pra mim. É. Mas o meu, pessoal, não sei o quê, esse negócio de e-mail marketing, eu vivo me descadastrando dos rolês. Né? Ah, não acredito que você perde esse tempo. Eu vou lá e se desinscrever. Motivo. Uhum. O que tu bota no motivo? Não me interessa. Não, não, não me interessa. Frequência, qualquer coisa. Gente, a Fabi é muito organizadinha. Ela é organizadíssima. Como pode? Uma pessoa tão organizadinha. É, eu tenho esse medo. De eu a Fabi é relâmpago. Eu posto pra ela no grupo o briefing... Ela... Daqui a pouco vem o job pra eu mandar pro cliente. É, mas agora a gente não é agora tão assim. Não, job Renato está aqui para... Né? Eu sou muito... Aqui é a cara dele. Né? Ele fez assim, ó. Como é que é, Renato? Ele fez mais ou menos fora da câmera lá. Não, cara, é assim, hoje em dia eu sou muito... Antigamente, por exemplo, tinha publicidade pra gravar aqui. Eu deixava pra gravar no final, chegava em casa 1h da manhã. Nossa. Só que, tipo assim, a gente vai mudando, evoluindo. O que, que eu faço agora, Renato? Vai ver se você fala bem de mim, por favor. Obrigado. Eu, hein? Eu tô sem microfone. Ah, tá sem microfone. Não dá pra elogiar, não tem microfone. Né? Vocês não vão ouvir, vocês não vão ouvir, mas a audiência vai. Ah, tá. Agora a Evelyn chega cedo, grava os publi tudo antes. Obrigada. Mas não responde no WhatsApp. Não responde. Mas aí não dá pra ser ignora. Não lê a mensagem. Elas leem também, Marisa, a mensagem errado. Você manda uma mensagem falando, o céu é azul. Aí entende. Pinta o cabelo de azul. Disso eu vou ter que falar. Não, ela tem que falar. Marisa, vou te contar. Hoje eu mandei uma arte pra ela aprovar. Eu queria que você aprovasse essa arte, que eu tenho que mandar fazer isso aqui. Ela falou, você acha que eu tenho a sua vida? Você acha que eu tenho a sua vida, que eu tenho o seu tempo? Eu não tenho tempo de fazer isso aí. Eu não mandei você fazer nada, eu mandei você aprovar. Eu tenho a veia de design, entendeu? Eu achei que tava me pedindo pra fazer arte. Eu não tenho tempo de fazer arte não, Renata. Eu não tenho essa vida não. Eu falei, garota, eu te mandei arte pronta. Garota, só dá um ok aí. Ai, ó, isso aqui, tá aprovado. Mas ó, eu não sei se isso é mal de mãe, vocês comentam aí no chat, não sei. Mas a Marisa, não é? Eu sei o que você vai falar, eu sei. No WhatsApp, ela é assim. Bom dia. Aí vou lá e respondo. Oi, bom dia. Tal coisa, tal coisa, tal coisa. Aí lá responde, ok, tudo certo. Encerrou o assunto. Aí depois ela volta. Nina! Aí eu vou lá e falo. Não, não oi. Tem que chamar? Eu já tenho que chamar. Não, Nina, manda mensagem. Manda direto o assunto. Oi. Aí ela espera eu responder. Aí ela vai. Tal coisa, tal coisa. Eu vou lá e respondo. Beleza, passou 10 minutos. Ô, Nina! Não, às vezes não passou. Outro dia, assim, eu acabei de responder. Ah, vamos fazer isso aqui, tudo bem? Tudo bem. Aí ela já mandou na sequência. Acabei de responder, tudo bem. Fabi! Mano, só manda o que você quer falar. E aí ela manda o Fabi e espera eu falar. Oi! Pra mandar. Ah, não, não acredito. Isso que demora. É um diálogo! Não! Tem que já mandar como se fosse um e-mail. Tem que otimizar tipo um e-mail. O tempo. Oi, Fabi, tudo bem? Isso aqui era de uma vez. Tá, aí eu vou melhorar. Responder de uma vez. O que é? Você tem que responder. O que você quer, mano? O que você quer?
Mas isso é porque é mãe e filha. Isso aí, ela manda isso, ela tem o jeito da mãe, mas só que ela quer cobrar o trabalho, entendeu? Exatamente. Mas esse negócio de entender errado, não de entender errado, mas ela é difícil de entender. É difícil. Ela manda umas mensagens codificadas, que assim, só tá na cabeça dela. Ela outro dia me manda assim, Fabi... Oi. Ela espera tu responder. Oi. Não, você precisa entrar no negócio das milhas e trocar as passagens, não sei o que, não sei o que lá. Do que você tá falando? Não, porque você, aqui tá sua senha e seu login. Mas é urgente? Ela, não, é porque você tem que fazer, que eu quero que você parece cuide. Que ela fala gritando, não parece? Parece que ela digita. Aí eu liguei e eu falei, mano, eu não tô entendendo nada. Digita, eu acho. Porque a história tá na cabeça dela e ela manda, tipo, pedaços do que ela quer dizer. Não, pior coisa, isso é mal de mãe. Ela encaminha mensagem ou encaminha áudio de alguém e não explica, ela só manda. Joga pro universo. Quem é o cliente? Do que você tá falando? Ela só joga. Joga pro universo. E vocês que decifrem. Aí eu falo, explica, por favor. A gente é a melhor pessoa. Isso quando não encaminha a mensagem pra grupo errado, né? Ah, isso eu faço. Isso ela faz na... muito. Ó, isso aí tem que tomar muito cuidado. Isso é perigoso, isso é perigosíssimo. Sabe quem é a rainha de fazer isso? Raca Minelli. Sério? Vai falar mal dos outros, manda pra pessoa. Vai tirar print do que a pessoa falou, manda pra pessoa. Putz, aí depois fica, ai, desculpa, não, talvez tá funcionando aqui, meu WhatsApp deu olha, ela tá entregando ela. Raca Minelli. Olha, eu nem depois eu conto em off quem ela fez. Ixi. Isso. Vocês conhecem. Ai, meu Deus. Agora dá pra pagar, pelo menos, né? Aí você vê lá a mensagem apagada, aí você fica assim, meu Deus, o que a pessoa vai olhar? Curioso, né? Mas se for texto, dá pra ver pela barra de notificação. Que? Se for texto. Ah, tá, sim, né? Se for áudio, é maravilhoso, que se você apagar, a pessoa estiver ouvindo, para de ouvir. Mentira. Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Você agora... já fez isso, né, mãe? Maravilhosa, gente. Evelyn, eu contei um dia desses, eu tive 200, eu falei com 200 pessoas diferentes num dia. Tu contou? Contei, porque se você rodar minha barra de WhatsApp, eu falei com 200 pessoas, fora as que eu falo toda hora, que nem elas, a minha trabalha comigo. Então, se eu não for ágil, gente, eu fico o dia inteiro ali. A minha vida é assim, ó. Ela é 220, cara. Ela é no funk, ela é 160 BPM. Nossa. É mesmo. Vem cá, Nina. E como que foi lançar sua linha? Ai, foi tudo. Nossa, eu vi que tava tudo muito impecável, assim. É. Embalagem. Foi, assim, um projeto muito legal, porque você tem produto, né? Você sabe como é, como a gente se entrega e pensa em tudo. Então, e a Eudora super abraçou esse projeto junto comigo. Então, eles foram muito parceiros, realmente, pra gente desenhar juntos, entender juntos o que seria essa linha, né? Então, hoje a gente já tá falando de futuros aí, muitos lançamentos. E a gente sempre tenta pensar o que o público quer, sabe? Qual produto que o público quer, o que a gente pode trazer de diferente, de inovação. Então, quando rolou o convite, né, da Eudora, a gente sempre trabalhou muito com a Eudora, né? Você Nossa, também. Eu preciso falar que a Eudora tem uma qualidade maravilhosa. A gente sempre trabalhou muito com eles, né? Muito. Fez vários trabalhos, viajamos juntas com eles também. A última vez que a gente se viu. Nossa. Não foi? Foi, que Nova você tava York. Gravidinha. É verdade. Você já contou essa história? Não contei, pode contar. A gente fez uma viagem em 2018. 19. Em 2019, a gente fez uma viagem com a Eudora pra onde eu olho, gente, quando eu tô contando esse momento? Sua câmera é essa aqui. Ah, tá. A gente fez essa viagem com a Eudora pra Nova York com um grupo de meninas, de influencers. E a gente foi lá pra fazer fotos, campanha. Semana de moda, Fashion Week, vários conteúdos e tal. E aí, todo mundo se encontrou no aeroporto. Chegando lá, a gente chegou em Nova York direto? Não lembro. Chegamos direto. Só que chegou meio desencontrado os voos, lembra? Isso. Aí a Evelyn falou assim, Nina, você pode pegar minha mala na... A gente tava esperando na esteira as malas. Ai, você pode pegar minha mala na esteira? Sabe o que é? Não posso levantar peso porque eu tô grávida. Jogou a bomba. Não, mas olha só, não foi assim. Eu fiquei rodeando você um tempão. Falei, sério? A única pessoa que eu confio aqui pra contar é a Nina, porque eu já conheço ela há muito tempo. Eu falei, ai, vou contar pra ela. Aí eu lembro que você fez assim... E ninguém sabia. Aí eu, tipo assim, o que eu faço? Eu abraço? Eu dou parabéns? Tipo, disfarço. E aí foi nessa viagem que depois você acabou contando pra algumas pessoas. Contei, ali. Porque eu passei mal, não vi aquelas coisas, né? Tive que contar pra. A equipe já sabia da Eudora, porque eu não podia falar que eu ia viajar grávida, né? O Diego falou, acho que é irresponsável se passar mal e tal. Mas não a equipe da Eudora, porque tinha bastante gente. Acho que duas pessoas da Eudora sabia. Depois acabou todo mundo sabendo. Acabou, Murilo. Todo mundo sabendo. Os fotógrafos. Foi assim que eu descobri. Então a gente sempre trabalhou, né? Eu sempre trabalhei muito com a Eudora e a gente tava pesquisando, na verdade,
Pra lançar uma marca independente, sozinho. Pesquisando, a gente foi em vários fornecedores. E eu orando pra não dar certo. Ai, que horror! Não, porque é muito difícil. É. Não, mentira, você tava super animada. Não, eu tava engajada, porque eu, quando me disponho a fazer, eu faço. Mas eu falava, fabricar o produto é difícil. É fácil fabricar. Não, fabricar o difícil é distribuir, é fazer o... A logística. A logística. Nem é tão fácil, porque a gente tem que chegar numa... Não, e é limitado. No Brasil é limitado, as embalagens são limitadíssimas, mais quando você precisa comprar pouca quantidade. E às vezes a pouca quantidade era muito pra gente investir, né? Você não faz, você não chega lá e faz 100 batons, você tem que fazer muitos mil batons da mesma cor. Sim. E você vai pôr isso aonde? Aonde, né? Vai ser o estoque? Onde vai ser isso? O estoque? Qual é por isso que eu demorei. Eu não sei que ela lançar minha marca, tipo. Um ano antes. Depois tem tudo isso que eu não tinha visto. Tem todo um processo. Mas aí a gente tava pesquisando pra fazer isso independente. A gente foi em várias reuniões e tal. E a gente tava vendo que, putz, cara, não é isso. E não é isso que eu quero entregar, assim, agora, no momento e tal. E aí chegou a oportunidade de fazer. Não, foi assim. Aí teve várias outras empresas que queriam fazer a parceria com a gente de... Como licenciamento. Como licenciamento. Ou como investidor também. É, como investidor. Só que a gente não... Sabe era... quando não bate? Não bate. Fala, eu não tô 100% confiante. A gente sente. A gente sente, né? Não tava aqui. E um era só online, o outro tinha variedade limitada de produto, porque... Precisa compacto, não faz no Brasil. É tudo de fora. E a Nina falou assim, eu só vou lançar se for com o Boticário. Eu falei. Com o Grupo Boticário. Eu falei, que ousada, né? Que abusada. Beleza, fui lá no Boticário, que eu conhecia a menina do Boticário, eu sempre tinha contato com ela, fui lá. Aí eu joguei a semente lá. Eu falei assim, sonho da Nina é fazer uma linha com vocês, mas não queremos um batom. Um batom não tem graça. Uma linha, né? Mesmo. Uma linha completa. E joguei a semente. Aí ela foi numa feira em Nova York com a... Não, a linha surgiu assim, na verdade. A gente jogou essa informação. E eles tinham me contratado na época pra fazer, tipo, uma curadoria criativa, assim, né? Então, testar os produtos da marca mesmo antes deles serem lançados, tudo. E aí, eles me convidaram pra ir pra Nova York numa feira de beleza que tem lá, com vários fornecedores, pra ver inovação, novidade. Ai, que chique. Chique demais. Adoro, gente. Foi muito legal. Eu tava, assim, igual criança. Passando esse produto tudo. Eu tô com isso, né, cara? E aí, eu fui pros produtos da Eudora. E aí, lá mesmo, na feira, a gente começou... Eu falei, nossa, se eu tivesse uma paleta, ela ia ser assim. Eu montei a paleta na hora. Essas cores, tal, não sei o quê. E aí a gente começou a pirar a linha, como pode ser, que produtos a gente vai lançar. E aí, tipo... Na feira, porque veio muita inspiração, assim, no momento de testar e ver produtos. E aí a gente, tipo, sentou, vamos desenhar a linha. A gente anotou algumas coisas. E aí, lógico que depois, voltando, foi certinho oficializado. Teve toda uma... Conversa lá com a Eudora, de verdade, tipo, apresentando o projeto. E aí acabou rolando, assim. E é isso, foi muito legal, porque criamos juntos ali no momento, naquele momento de muita empolgação, sabe? Tipo, beleza, produtos. E é muito a tua cara, é, né? É muito a minha cara, e foi muito gostoso. E o bom que eles ouvem, sabe? Eles fazem o que ela quer, com a qualidade que ela quer. O pessoal todo empenhado, o pessoal de desenvolvimento de produto, as meninas... Todo Top. Mundo abraçou o projeto, sabe? Foi assim... A Eudora já tem muita qualidade, mas você pôde mexer também, talvez, numa, sei lá, numa pigmentação. Super. Uma textura. Uhum. E aí... A base dela não é uma base que tem em outras linhas do grupo, é só dela. Tipo, tudo... Eu quero testar sua base. Tá aí. Cadê? Eu não ia cobrar, não, né? Consegue pegar a briga. Vamos mostrar produtinhos. E aí a gente tá crescendo com a linha, né? Sempre tentando trazer alguma coisa nova, diferente. Já sabe quantos produtos tem? Tudo. Quantos SKUs? É muito, né? Não tem bastante. Ai, pra você. Ai, gente. Olha que coisa chique. Não, calma. Mostrar aqui de frente, né? Olha que chique. Essa logo aqui é muito você. Ai, deixa eu contar uma coisa, Pronto. Gente. A Evelyn foi uma... Você que fez meu primeiro blog. Você também fez o meu. Eu não lembro, gente. É sério? Vou demorar. Agora é o WhatsApp. Naquela época era o e-mail. Era e-mail. E-mail é pior ainda. Mas foi meu... Não meu primeiro blog. Meu primeiro blog foi, assim, bem básico, o que tinha. Mas na hora de fazer um desenvolvimento de site, não fazia ideia de como fazia. Coisa, gente. Como assim? E aí você fez.
Gente, ele era todo aquarelado, assim, tipo... Ah, verdade! E no logo tinha dois coraçõezinhos. Não sei se não, você não, a logo não foi eu que fiz. A logo foi alguém que fez pra você. Ou fui eu que fiz a logo. Mentira, Nina! Foi! Essa aqui? Não, uma outra que tinha dois coraçõezinhos, foi. Assim. Foi, assim, essa eu lembro. E aí, era lindo o blog, todo aquarelado, assim. Eu lembro. Ai, gente, eu tô vendo. O pessoal que não sabe, eu fui já designer das celebridades. Foi. Você fez várias pessoas, vários blogs famosos. Nina, tem todas as histórias com você, você nem imagina. Ai, meu Deus! Eu vou contar uma que eu lembro. Ela, acho que ela quer um mamazinho 2. Pode trazer, viu? Que aqui não tem essa, não. Ela quer um mamazinho. É muito produto. Traz ela. Pode trazer. Eu quero um mamar, cara. Ai, poxa, eu choro. Vocês têm que me dar um mamar. Vem. Olha, ela tá rindo. Ela sabe se chora ou se ri. Ela olhou pra Fabi e já falou: ah, vou ganhar o mamar. Quer sentir o perfume. Ai, meu Deus. Não, deixa eu contar uma história que eu lembrei. Ai, meu Deus. Então, você, não sei como, avisou pra alguém daqui do Rio. Não lembro se foi pros Zeferinos ou se foi pra Bia na época. Eu não lembro. Pra Raca, não lembro. Ah, acredito que pra algum desses, porque você tinha amizade, tá. Que você ia vir pro Rio e ia gravar vídeo. Você lembra disso? Que não. A gente gravou em algum hotel? Que foi torta na cara? Você lembra disso, não? Ah, a gente gravou... Era tipo um apartamento que a gente tinha alugado. Foi. Nossa, esse vídeo tá lá no meu canal, então, sabia? Então, você tava fazendo acho que vídeo todo dia. Pô, é, vida, né? Não sei o que você estava fazendo. Eu só sei que... Aí alguém me falou, né? Aí eu falei assim, não estou acreditando que eu vou gravar com a Nina Secrets. Ai! Eu não estou acreditando. A gente fez um vídeo todo bagaceiro. A gente foi pra lá. E ela é muito bagaceira, fez torta na cara. E eu participei. Eu fiquei falando aquilo, acho que eu... Mentira! A vida inteira. Eu falei, eu gravei com a Nina. Você pode entrar no canal dela que eu tô lá. Eu participei de torta na cara. Igual a sua mãe agora. Igual a sua mãe divulgando pra todo mundo. Entra lá, porque tem um vídeo de torta na cara. Eu nem lembro qual é o vídeo. Mas eu falo, olha, eu tô nesse eu vídeo. Eu não sei que foi o vídeo, mas eu lembro da torta na cara. E eu lembro que o vídeo bombou na época. As pessoas se divertiram horrores, tipo... Da galera reunida. Nossa, juntas. Foi muito legal. Eu tenho várias histórias, várias. Mas enfim, deixa eu sentir o perfume. Pode sentir o perfume, tem problema? Pode. É que o Diego, o Lucas é super alérgico. É. Tipo, eu falo, vai visitar o Lucas, não bota perfume, por favor. Eu tô toda perfumada aqui. Nossa, mas eu amei a embalagem. Linda, é que eu adoro, né, gente? É o que eu falo. Tem aquela qualidade que te confia, a gente confia, né? Então aí eu trouxe uma variedade de produtos pra você. Tem perfume, tem skincare, tem maquiagem, tem de tudo. Cheiroso, viu? Se você quiser mais, compre. Me fala, que eu te mando e espero que você goste. Gente, mas eu amei. Assim, é difícil até eu falar, porque, tipo assim, eu vou fazer vídeo, tá? Você sabe que eu faço Ai, um vídeo. Eu dou notas. Mas, assim, eu já amo os produtos da Deodoro. Então, assim, vai ser super tranquilo, eu acho. E a sua linha? Ah, calma. Depois a gente fala sobre isso. Tá. A minha, eu tô mas aqui, na entrevista. Eu fiz a mesma coisa com a tua irmã. Eu fiz altas perguntas pra ela. Me conta você agora. Eu falei, tipo, você não me conta. Por que você não escolheu a cesárea? Eu não falei isso pra você? Mas enfim, e você pretende lançar mais coisas? Sim, a gente já tá planejando. 2024, é futuro, é tudo bem adiantado, né? Já então, tem já... até 2024. Ah, eu vi mesmo você falando alguma coisa aqui. Você já fazia um planejamento, tipo... É, porque demora pra ficar pronto, teste e tal. Então a gente embalagem faz bem pra também? Frente. Embalagem também. O que é Nina Skin? Calma, vamos Nina ver. Nina Skin é minha linha de skincare. A gente tem 6 produtos no momento. Esse é um sérum multiprotetor, mas era pra usar de faz dia. Fala como se fosse falar do sérum, vai. Fala. Gente, esse é um sérum multiprotetor de Nina Skin. É pra usar durante o dia. Ele tem FPS, ele tem uma textura super leve, não deixa a pele pesada, sabe? E ele protege a pele. Né? Tem ele FPS. É pré-make, então. Tipo, você lava o rosto e Isso. passa o sérum. Passa o sérum, aí pode passar sua maquiagem depois, se você quiser. E ele tem vários benefícios e tem uma textura super fluida. Deixa eu fazer um close aqui. Eu gosto. Deixa eu fazer meu jabá. E ele é rosa dentro, olha. Ai, mentira. Ai, tudo que der pra ser rosa, eu deixo rosa, gente. Tudo sério, jogou lá. Dá pra ser rosa, meu sérum? Produtinho ser rosa? Eu vou testar, vou fazer vídeo. Isso aqui é o quê? Essa é a Bruma. Essa é a minha Bruma. Ai, gente, essa Bruma. Tem esponjinha. É maravilhosa. Tem esponjinha. Essa é a Bruma Nutrifresh, pra você passar antes, durante, depois da maquiagem. Tem como pincel também? É o nosso primeiro pincel esse. Nosso último lançamento, um pincelzinho fofíssimo. Gente. Multifuncional, dá pra fazer tudo com ele, iluminador. Gente. Corretivo, pó abaixo dos olhos. E tem a esponjinha também, que é essa esponja é perfeita. Gente, depois você me conta. Cadê o cupom para os seguidores do VacaCast? Ai, gente. Queremos. Eu adoro. Cadê cupom? Linda. A gente Olha tem lançamento isso. mês que vem. Então... Olha que riqueza.
Olha isso. Não, não tem, né? O povo não economiza. Ah, quando a gente lança a linha sozinha, a gente dá uma economizada. Né? Mas a Eudora mas botou tudo o nome. Tem seus prós e contras. E é isso. E a gente que vai ter lançamento mês que vem. Então, olha assim, não vai estar tendo cupom agora. Precisa guardar em dinheiro pro mês que vem, que vai ter lançamento. Essa eu vi. Olha aqui, preciso falar. Isso aqui tá. É chique, né? Isso aqui tá uma coisa muito gringa. Brilho, né? Brilho. Isso aqui tá uma coisa gringa. Se a Nina vai lançar produto mês que vem, tem que voltar mês que vem pra mostrar, né? Eu também eu acho. Volto, e trazer gente. Pra mim, obrigada. E trazer pra blogueira dona do podcast. Nossa, eu não recebo. Oi? Gente, você recebeu aquele camarim? Lógico que recebeu. Não recebi. Recebeu. Ah, mentira. Como não? Recebi, não recebi. Mentira. Não recebi. Não recebi. Não recebi. Agora você tem tudo. Vem cá, como é que eu nunca fiz um vídeo teu? Eu nunca recebi. E, olha, e eu recebi o Dora. E a gente achando que você que era vaca. Mentira, olha. Mentira. Corte, corte aquela. É. Treta. Briga, briga. Nossa, briga. Mas ela tá não recebi. Lista. Não recebi. Ela recebe Eudora, sim. Não recebi mesmo. Agora, não vamos sei. Vamos descobrir. Não, a gente vai, pode descobrir se o endereço tá errado. É. Eu mudei, né? Aí você responde. Ou bem. Não, e minha cara. Não sei o que cuido nesse caso, entendeu? Não sei o que pedir, cuido. Vou pedir pro Renato. Mas olha aqui. O que eu ia falar? Na pandemia, a minha caixa postal, que era, talvez, se a Eudora manda pra caixa postal, ela parou a minha caixa postal. A caixa postal é um perrengue. É, agora eu não dou mais caixa postal. Dou, ou daqui, do estúdio, sim. Ou da minha casa. Tem que entendeu? Nossa, eu tô falando que eu tô chateada mesmo, que eu achei não, que eu não era uma blogueira importante. Não, cara, não, vou resolver isso amanhã mesmo. E gosto assim. E aí no lançamento, aguarde mês que vem. Vem cá, e você, Marisa, me conta como que é essa influenciadora... Da terceira idade. Da terceira idade, terceira idade não. Pera. Eu vou fazer 40 anos dia 12 de agosto. Uau. 40? É lógico. Essa reforma essa que eu fiz. Não, tá batendo. Não. Olha só, porque olha só. Eu vou só. Fazer 39 dezembro. Não, Eve. Olha só como eu tô com a bonequinha de 40. Ainda olha tô isso. Pagando o carnê, mas olha aqui, ó. Tá parcelado, tô né? Tá parcelado. 8 vezes. Ó. Gente, fiz eu quero. Fiz uma funelaria completíssima. Tenho o ponto tempo. Até 25 dias hoje. Tá doendo não, fone? Tá difícil de... Ah, assim, quando... Ai, tô com dificuldade de falar, mastigar. De abrir, de mastigar. De falar, você não tá. Não. Hoje foi... Não, de falar. Não, estou falando com dificuldade. Tá, não dificuldade de falar, aí, é diferente. Pode ser mais que eles. Mas que eu vou fazer 40, que se alguém se atrever, você senta no meu bolo. Ai, gente, deixa eu contar uma coisa. Ela tinha acabado de fazer a cirurgia. Só fazia o quê? Nenhuma semana. Aí a gente foi numa festa junina. Aí ela chegou pra mim e falou assim. Ela chegou pra mim e falou assim: você não sabe. E ela tava assim, ó, de óculos de sol, encharpe. Inchadaça. Aí eu falei: o que foi? Ela. Era de dia? Não, era mais ou menos. Ela, ai, minha vizinha aqui do condomínio chegou pra mim e falou: você que é a filha da Marisa? Ai, eu falei, achei. Mãe, já valeu. Já valeu. Entendeu? Essa cirurgia já valeu. E a vizinha que me conhece. Juro. Sério? Você que é a filha da Marisa maravilhosa. Ficou. Quantos quentão ela já tinha tomado? Mas quem for... Porque é muito ruim. Não, quem botar 60 anos no meu bolo. Mas você não vai vem... fazer uma festa de 60, assim? Eu faço 40, porque eu vou fazer 60. Não, mas é elas que tem que fazer, né, Evelyn? Você não acha? Eu acho. Festa? É, acho que é o melhor. 60 anos, filha. Mãe, você tem que fazer um festão, chamar seus amigos. Sim, fazer festão, eu prefiro viajar. Faz a lista e entrega pra elas. Eu já comprei minha viagem de 60 anos, eu vou pra Croácia. Oh, dia 21 de agosto, eu e meu velho da lancha. Ai, porque agora eu tenho o velho da lancha, né, gente? Porque agora você é jovenzinha. Eu tô doida pra tirar uma foto lá na lancha e o meu velho. Gente, olha, eu já quero o contato desse cirurgião. Porque, tipo assim, cada vez que eu vejo sua mãe, ela tá melhor. Ela está maravilhosa. Não, mas eu não fiz outra. Essa é a única. Não, mas era só procedimento. Só procedimento. O que você falou que ela tava toda... Então, a última vez que a gente encontrou, que eu encontrei naquela festa, que você me relatou que era de 1 milhão. Talvez seja. O que eu tinha feito? Não sei, mas ela chegou pra... Marisa chegou no aeroporto, né? Eu não conheci ela pessoalmente. Primeiro que eu já assustei, que ela é muito alta e muito assim, né? Ela vem, vambora, vim te buscar. Ela foi me buscar no aeroporto e ela... Olha, eu tô assim, que eu fiz não sei o quê. Ela tinha feito alguma coisa. Na cara. Ai, todos os procedimentos que você possa imaginar que existem, eu testei. Qual que você vai fazer agora?
Não sei se você já fez. Não, você não fez ainda. Você vai fazer. Qual fotona que é na pepeca? O fotona, ele serve para incontinência urinária, rejuvenescimento da pepeca. Rejuvenescimento, falei pro doutor, dispense, porque meu marido não enxerga mais. Pra quê? Mas ele serve para lubrificação, para rejuvenescimento da pepeca e para incontinência urinária. E é tipo que é um laser? É um laser. Que dá que dói? Não é insuportável, não. É bem, bem de boa. E pode, é pra agendar. Pode agendar. Pode agendar pra mim. Eu quero duas sessões. É feito por ginecologista. Esse interesse todo, Evelyn. É feito por ginecologista. A cara de observadora. Não, eles falam, quando eles falam coisa pros seguidores ouvir, eles botam a câmera. Quando eles querem que só eu ouça, eles falam ali em off, entendeu? Cadê a câmera? Não tem como. Não, é sério, Evelyn. Ah, então tá. É recomendado, é o ginecologista que faz. E é um procedimento não só estético. O que é que eu tô lá querendo que rejuvenesce a pepeca? Pra quê? Sabe, pra quê? É, assim, marido não eu enxerga, também. Não, mas... eu não ligo nem por isso, não. Porque eu falo que a bichinha já é feia, já. É. Vai melhorar. Então, mas eu tô fazendo pra incontinência. Entendeu? Tenho que fazer três sessões. Eu fiz a primeira. Quer ter três filhos, né, meu filho? Hã? Três filhos. Três filhos, estragou, né? Um já me deu uma estragada. Deus. Eu não tive normal. Eu não tive normal. Tive cesariana nos três, mas o primeiro eu tentei. Eu tentou? Tentei. E não conseguiu. Não saía, não abria. O negócio não abria. Não abria. A gente falou dilatava, sabe? A gente falou sobre partes também. A gente falou sobre partes normais também lá no pós. Ah, não. Que bobagem. Meta a injeção logo, doutor. Vai. Já que tem, eu falava assim, já que tem que pagar anestesia logo, pra que eu fico sentindo essa dor? Nossa, que é tem mesmo. De normal isso, sabe? Quem fala que é normal nunca teve essa dor. Que de normal não é tem normal. Nada. Ah. Fabi, e você? Me conta dos livros. Como que é ter dois livros de sucesso? Sim. Como você se encontrou nessa vida de... Pois é, menina. Escritora. Ai, vai com a titia. A titia ama, a titia cuida de verdade. Coisa linda. Pode falar, você também. Eu já tô com o terceiro, né? Já lancei o terceiro livro. E é? É, eu tenho dois, que é uma sequência, que é um romance. E o terceiro que eu lancei ano passado, que é um livro de crônicas. Não aguento, não. E foi assim, lembra aquela época que tava todo mundo lançando livro e tal? E aí me procuraram também pra lançar livro, mas eu não... Como que é? Como que é o livro da sua mãe? Me conta. Ela tem até cartinha pra mim do livro da mamãe. Oh, meu Deus. Mas aí, nessa época, começaram a me procurar pra fazer livro e tal. E eu falava, mas eu vou falar do quê e tal? Você não tinha... Não era uma coisa que tinha passado na sua cabeça ainda? Não, não tinha passado pela minha cabeça. E aí, quando eu comecei a ver de lançar livro tudo, até me sugerindo de fazer, ah, faz um livro de decoração, um livro de fotos bonitas e tal. Eu falava, cara, eu gosto de ler. Sempre gostei muito de ler. Eu falava, eu não quero um livro que a pessoa tenha pra deixar ali. Ah, só pra deixar decorando no centro de mesa, sabe? Se for pra fazer um livro, eu quero que a pessoa... Leia, devore o livro. Mas eu falei, tá, vou fazer do quê? Fiquei pensando nisso, fiquei matutando e tal. E aí um dia eu falei assim, tava conversando com o Leandro, aí eu falei, ah, se eu fosse fazer um livro, eu faria de alguns temas. Aí eu dei algumas ideias, eu falei, e uma das ideias era falar sobre o nosso relacionamento. Ele, ai, não, nada a ver, vai falar da gente, o que vai falar da gente? Eu falei, não, calma, deixa eu te explicar o que, que seria essa ideia. Eu escrevi, assim, num pedaço de caderno na frente dele, assim, o que hoje é o... Prólogo? É, o prólogo do livro. É que é tipo uma introduçãozinha, assim. Uhum. Porque a gente já tá junto há quase 15 anos, então... É isso. O quê? Caraca, vocês estão praticamente o tempo 15. Que eu tô com o Diego. É, tem história, né? Gente. Até porque, quando vocês começaram... É isso mesmo, a gente tinha acabado de se conhecer. É, a gente se conhece. Tamo muito velho, cara. E aí... Aí eu dei essa ideia, ele falou, não, escreve e tal, gostou quando eu dei a ideia e tudo. E aí comecei a escrever, mesmo sem ter fechado o livro, nada, porque eu falei, deixa eu ver se vai rolar, né, o rolê. E aí fiz, depois que eu já tinha alguns capítulos, eu falei, não, é isso mesmo, gostei, tá sendo legal. Aí apresentei a ideia pra editora, falei, se for pra fazer, eu quero que seja assim. Não quero minha foto na capa, não quero que seja, o livro da Fabi, eu quero que seja uma história, um romance... quero que seja vendido como um romance, né? E aí eles super abraçaram a ideia, e aí começou. E aí eu amei escrever. Foi, assim, uma
eu encontrei uma outra forma de me comunicar, sabe? É um caminho sem volta, né? É um caminho sem volta. E é muito diferente do vídeo, sabe? Assim, ah, vamos fazer um vídeo sobre o assunto, vamos escrever sobre o assunto. É diferente. Total. É que, sabe? Quando você escreve, você se entrega muito mais, né? Você entrega mais, você parece... Ela lembra de detalhes, assim... Não, parece que você consegue... É porque o livro você consegue ter essa riqueza de detalhes. O vídeo é muito quando você fala ali, né? E o que lembra. E o que lembra na hora, ali no momento. E aí eu fiz, já... Quando eu lancei o primeiro, já era uma ideia dele ser uma trilogia, né? O do Você Acredita Mesmo. Eu ainda não lancei o terceiro do Você Acredita Mesmo, que o pessoal tá me cobrando muito. Eu quero saber cadê meu livro. Você não tem os livros? Hoje é o dia da cobrança aqui, tá, Datena? Então, corta pra 18. Então você mudou e não comunicou nenhuma assessoria, não é possível? Eu juro que eu acho que é isso, sabe por quê? Porque a última vez, por causa da pandemia, quando eu me mudei, só pode ter sido isso, gente. Não recebo nada da família Santina. A gente vai pegar com o Renato aqui o seu endereço e vai mandar tudo. Gente, eu não sou uma pessoa inacansável, não. Pode mandar o um WhatsApp, me pedir o um endereço. Mas é que você vai demorar umas duas semanas não, pra vou responder. Mesmo. Renato responde. Renato responde. É, eu não queria dizer não, mas eu vou mesmo. Então, melhor pedir ao Renato. Não, e aí, a ideia já era ser uma trilogia, que ainda vou lançar o terceiro da continuação, só que eu falo, eu ainda estou vivendo a continuação desse terceiro livro, então eu preciso de um pouco mais de tempo pra escrever ele. Uhum. E aí, ano passado, e aí nisso de escrever, eu fui escrevendo outras coisas no meio disso. E aí, durante a pandemia... eu escrevi vários textos de vários assuntos diferentes. E aí eu lancei o livro que eu lancei ano passado, que é o A Vida Não É Uma Linha Reta, que é um livro de crônicas de diversos assuntos. Eu falo sobre a gravidez, sobre o tentar engravidar, eu falo sobre a pandemia em si, a quarentena, ficar preso, as angústias, sobre perdas. Então é meio que um livro sobre vida mesmo, sobre tudo. Um livro facinho de ler, assim. E ainda vem mais pela frente, né? Eu ainda tenho mais dois contratos de livro que eu falo, gente, que é o terceiro da trilogia e um outro que eu ainda não sei o que vai ser. E a gente tá comendo batom. Eu achei que tu tinha dado um pedaço de pizza, eu já ia falar. Eu já tava surtando aqui pela mãe, entendeu? Porque eu já surtaria. Tá comendo gloss. Falar em pizza, cadê o QR Code da tela do Rappi? Eu queria falar que a pizza tá muito gostosa e chegou muito rápido, viu? Pode botar aí, ó. Aproveita aí o cupom Prime Plus, QR Code na tela. Tá uma delícia a pizza, viu? Tá bem boa mesmo. Olha aqui, se você não mandou o superchat, manda aí que no final a gente vai ler, tá? Então, se você quiser fazer alguma pergunta pra cada uma ou pras três juntos, ou pra Gigi também, manda o seu superchat que no final a gente vai ler. Vamos de momento jabá, Vini? Vai ter vinheta pra esse momento jabá em breve, só queria dizer pra vocês. Ó, momento jabá de hoje, gente, eu vou ler aqui pra vocês, tá? É com a Comprei Barato. Quer economizar nas comprinhas pela internet? Participa do Comprei Barato e tem acesso a várias promoções e cupom de desconto. Receba em tempo real no Telegram, Twitter e WhatsApp. No caso, o meu melhor pelas outras. Né? Twitter talvez seja mais rápido. Talvez o Twitter seja um pouco mais rápido. É babado, gente. Ó, tem link no box de informações, tá? Então aí, ó, Comprei Barato. Os melhores sites com preços baixos. Arrasou. E vem cá, gente. O que mudou na vida de vocês, assim, agora? Com a Gigi. Nessa vida de blogueira. O que vocês acham? Não, acho assim, a gente começou como blogueira. Blogueira que escrevia, tal. Você não tá mais com blog, né? Você tem ele ainda? Existe. Não, ele existe. Eu pego. Sério? Eu escrevo, super. Você escreve, não. Assim, esporadicamente, né? Mas eu escrevo. Tem alguns posts. E eu amo dar dica de viagem. Eu acho que dica de viagem no meu blog é uma coisa que eu consigo me expressar melhor do que... O vlog eu consigo mostrar o que aconteceu. Mas dica mesmo, falar, olha, esse site é legal pra você comprar quando você estiver em tal lugar, sabe? Eu acho que o blog é bom pra isso. E é que eu comecei com vídeo, né? O blog veio depois e nunca foi uma coisa assim... Amo escrever, sabe? Nossa, eu demorava horas pra fazer um post porque eu não sabia o que escrever. Então, pra mim, o vídeo é muito mais rápido, assim, natural. É mais minha linguagem, né? Agora, assim, pras três, o que vocês acham que mudou daquela época para hoje? Assim, o que vocês sentem falta? Uhum. O que vocês acham que hoje é melhor? Tá. Nossa, muitas coisas. Pra mim é rede demais. Isso é verdade. Agora gente, tem muita rede. Eu torço social, pra né? não dar certo. Eu falo, então vai que não vai. Não vinga, não vinga. Não vinga. Uma rede, não. Eu falo, alguém compra e acaba com essa rede. Eu sou essa pessoa aqui que eu fico a toa. Só que a filha é tua.
Eu torço para não dar certo. Eu acho que, assim, muitas coisas mudaram para melhor e para pior. Acho que para melhor o que mais mudou é que rolou uma profissionalização, né? Dos influenciadores, do mercado. Uma valorização. Uma valorização. Antes era muito difícil trabalhar com marcas. Tinha, ah, você é blogueirinha, sabe? Sim. Então, tinha... Não, isso ainda tem. É, isso ainda tem. Mas mais difícil. Mais difícil. Porque os comentários são esses, né? Fora você ter o Instagram, você trabalha com o quê? Você trabalha com... Sabe que uma mãe da escola do Lucas me perguntou, mas o que você faz, assim, em sua empresa? O que você trabalha, assim? Onde você trabalha? Aí eu... Não, eu trabalho com isso, no caso. Isso tipo, mesmo. A empresa é minha. A internet. Não, eu não consigo mais explicar, porque às vezes eu fico... Eu acho tão surreal que ainda tem gente... Mas é porque tem gente que não vive isso que a gente vive, né? É que pra gente já virou algo muito natural. Mas acho que isso mudou muito. Também as redes sociais, então hoje tem muita rede social, tem muito tipo de conteúdo diferente para produzir, né? Antes era, você focava em uma rede só, então para mim é muito difícil produzir para algumas redes, porque... Qual rede você acha mais difícil? Ah, TikTok. Eu gravo, eu faço meu conteúdo de beleza no TikTok, mas para mim é muito difícil porque eu gosto de vídeo, falar, vídeos longos, meus vídeos são longos. Então no TikTok, um minuto ou três minutinhos ali para passar uma mensagem, e o shorts? Sabe? O que é o shorts? YouTube me conta o que é o short. 15 segundos. É um storyzinho no... Não, eu postei ontem, fiquei com raiva. É um TikTok de stories. Juro por Deus, eu só postei dois shorts na minha vida. Aí ontem eu fui postar o terceiro. Falei, não, vou postar. Eles me cobram de postar. Vou postar. Aí, tipo assim, eu tive que reduzir muito o vídeo. E não monetiza, né? Isso que é o pior. Monetiza agora. Agora monetiza? Eu tô postando shorts lá. Não, tu tem que editar. E volta nos que você já postou e edita pra monetização. Entendi. Eu não sei se são todos. Não pode usar música. Tem uma chatice ali. Já joguei pro YouTube. Ah, mas é verdade, né? Porque às vezes a trend é da música do momento, não dá pra postar no short. Aí, tipo, aí foi isso que aconteceu comigo. Aí tive o maior trabalho pra cortar o vídeo. Em 15 segundos ficou bom, ok? Não ficou, porque 15 segundos é difícil tu passar alguma informação, né? Aí tinha um funk e aí botou direitos de terceiros não poder monetizar. Eu falei, mas então deleta também. Eu posto shorts de um minuto, viu? Porque eu pego os meus Minha vídeos... Minha conta tá banida. Então eu pego os meus vídeos do TikTok que são Sabe maiores. Sabe que eu não sei mexer? É, só subir de um minutinho. Não, acho que não. Eu fui subir e cortou. Mas tu não sabe mexer mesmo. Ah, gente, entendeu? Eu sou muito assim, deixa a vida me levar, entendeu? Ah, cara, é isso, não vou ficar me estressando, não. É muita rede, é muita coisa. Mas uma coisa que eu sinto falta de antes é que antes a galera se conhecia. Tudo bem que antes tinha menos pessoas fazendo também o conteúdo. Mas tinha encontros, tinha eventos, a gente se encontrava, se conhecia, se ajudava. Ah, vamos fazer uma casa dos youtubers? Dos jurássicos. Dos jurássicos. Casa jurássica dos youtubers. Vai, Renato, vamos organizar, Renato? Ambulância, né? Por que, gente? Por causa da Zé, ele tá falando. Palhaçada. A gente podia fazer uma da turma aí nas moçadas. Tinha, né, uns eventos, projetos, né? Umas viagens. Ah, mas a pandemia também brecou muito isso, né? Mas é que hoje é muita gente, as pessoas não se conhecem mais, assim. Isso aí. Isso que você sente falta. Eu sinto, tinha muito evento também. Tipo, você vai ter... Lembra os eventos que tinha, tipo, o Boticário? Sim. Todo mundo no lançamento, a gente tava lá. Era demais. Mas hoje também não tenho muita paciência pra ir em muito evento, não. Ah, não é verdade. Eu sinto falta, mas se tivesse também não iria. Parabéns, tipo, Nina Secrets. Alguns pra encontrar a galera. Ela foi numa festa essa semana que... Não sei se eu vou, Aí eu fui e amei. Vai. Aí amou. Que festa? Da Sephora. De 10 anos da Sephora. E o produto dela vem de lá, né? Poxa, Nina. Mas era preguiça. Era preguiça do horário, dia de semana, né? Ai, gente, eu sou a pessoa da preguiça. Às vezes eu fico pensando assim, corre... Ah, desculpa que eu vou dar. Ou quando você marca alguma coisa, você fica assim, então marque e cancela, então marque e cancela. E quando cancela a pessoa, poxa, infelizmente eu... Poxa! Vou marcar de novo, hein? Eu tenho essa figurinha, tipo assim, poxa, aí por dentro. Ai, é isso mesmo. Mas eu sinto falta também um pouco de... Da... espontaneidade de tudo, sabe? Que no começo era isso, babados da vida, era vídeo, né, bem espontâneo. Solta, a rede social tá muito chata, tem que pensar em tudo pra falar, né? Eu sou uma pessoa muito perigosa de vir num ao vivo, nossa, assim. É. Porque eu solto... Sabe que minha mãe fez gravado, né, que eu sou mesmo. Né, Renato? E era assim, cada coisa que ela falava, eu...
Maravilhosa, é perigoso. Então, hoje tudo é polêmica, tudo não pode, tudo é muito... Tem que pensar 10 mil vezes pra falar tudo que você vai falar. É, essa espontaneidade que a gente tô falando, não pode né? Falar. Tipo, naturalidade e tal. É, mas, assim, uma coisa que eu acho, que eu já falei lá no começo, o bom é que... Eu até me incluo nisso também. A gente é lá de trás, mas a gente conseguiu consolidar muito o nosso nome. E hoje eu vejo que tem muitos influenciadores até... maiores do que a gente e que às vezes muitas pessoas não conhecem ou que são de segmentos diferentes. Sim. Não que não tenham valor, mas que são de segmentos diferentes, que talvez atinjam um público de totalmente diferente, e mas que talvez não trabalhe tanto com o que a gente trabalha. Tipo assim, de ter... trabalhar com marcas grandes, sim, entendeu? Total. Faz sentido? Faz. É tipo isso. E o nosso segmento também é muito, muito bom, né? De falar de... beleza, maquiagem, lifestyle, é um segmento que tem muito trabalho, né? Tem outros segmentos de youtubers, YouTube na minha cabeça, de influenciadores muito grandes que não tem tanto trabalho assim, né? Como pra gente de beleza. E muita gente que era do YouTube abandonou o YouTube, né? Assim. Não, o que vocês acham disso? Eu teve canal que acabou que eu ficava assim... Então eu não consigo me imaginar saindo, eu assim. Eu tenho um super apego também. Porque eu acho também. Que é por onde a gente começou, né? E eu acho que o YouTube, ele tem um poder de conexão muito maior do que qualquer outra rede. Sim. Eu acho Não é nem de fã que eu queria dizer, era tipo de fidelidade mesmo. Isso. É um público muito fiel, é um público que te conhece. E o Instagram, eu sinto que tem uma rotatividade. A pessoa enjoa, olha, deixa de seguir. O Instagram é mais rápido, tudo acontece mais rápido. Tem muita gente, geralmente. No YouTube, você geralmente não é inscrito em 1000 canais. Não, verdade. Não é, tem alguns poucos ali. Então, eu sinto isso, que quando você tá produzindo conteúdo pro YouTube, você tá realmente se aproximando mais das pessoas. E no YouTube, você entra mais a fundo em qualquer situação, história, né? Você compartilha o detalhe do detalhe. No Instagram, é tipo, os stories ali, um momento ali, uma foto, um relato, mas não é tão... E não fica tão registrado como o YouTube, eu acho. É, né? Tipo assim, porque... Não sei se é porque não é pesquisável, né? Ah, é verdade. Tipo assim, eu quero saber do parto da Evelyn. No YouTube, vou lá, assisto. Fica lá. No Insta, eu vou ter que ficar rodando. Tudo bem, tem os destaques, mas ainda assim são stories que rápidas, dá pau, né? Que às vezes, várias vezes eu vou abrir um destaque. Não um abre. Destaque nunca, no não abre nunca. Não, não sei, eu acho que mudou muito, né? Mas tem coisas de trás que eu gosto e tem coisas de hoje que eu gosto. Sim. Mas mais das de trás. Pra ser sincera, preferia pra ser antes. Sincera. Ai, eu queria fazer uma festa, tipo... 2000, o tema da festa seria tipo 2013, sabe? Ai, vamos! Gente, lembra? Viagem tem que usar de 1 milhão. Snob da MAC. Ai, tem! Ai, gente, eu gostei dessa ideia. Lembra da aquele viagem? Batom Snob da MAC. Era rosa bem clarinha. Rosa bem chiclete, assim, que todo mundo usava na época. Várias tendências. Marisa não usou esse batom? Não. Como assim, Marisa? Não usou assim, que tu não lembra. Não usei, não. Não, acho que não. Não, eu sou mais senhora, né? Acabou de falar que vai fazer 40 anos. Ah, sim, eu vou fazer 40, mas tem limites, né? Mas essa festa é uma boa ideia. Nossa, eu mas fico lembrando da festa de 1 milhão em Las Vegas. Ninguém faz mais isso, gente. Não, ninguém mais. Você precisa agitar. Eu vou agitar. Agita. Renata, eu sou a pessoa que agita essas coisas. Eu vou agitar. Não, e assim, a festa de lançamento O Renato, assim, ai, vamos fazer, mas ele já tá se arrependendo. Não, ele super faz. O Renato super faz. Se eu falar, ele super topa minhas doideiras. E, tipo assim, essa festa que eu fiz da marca agora, assim, eu revivi um pouco, sabe? Porque foi muito bom. Foi muito bom. Isso foi, eu acho que depois da pandemia foi o momento que eu me senti mais assim, poxa, que legal. Porque a gente. Tá voltando. É uma sensação de que, tipo, tá voltando tudo, né? Assim. Eu não tinha esperança. Vocês passaram esse momento, assim, de falta de esperança? Eu falei, gente, acho que vai voltar, mas não. Vai acabar o mundo, entendeu? Eu acho que a gente passou por um momento de falta de. Imaginar. Ânimo, conteúdo. E agora eu vi que eu vou vídeos fazer? Que você postou. Tipo. Tá, a gente tá aqui. Quando isso vai acabar? Né? O que me incomodava mais nesse período é, assim, não poder fazer planos pro futuro. Porque você não sabe, né, o que, que vai ser amanhã. Então, isso atrapalhava muito tudo. Não podia fazer projeto, não podia pensar em conteúdos né, diferentes. Porque você tava ali presa naquele momento. Mas, enfim, gente, passou. Fizeram terapia? Né? Então comecei agora, minha filha, tô fazendo. Voltou, na terapia é muito voltei. Assim, né? Eu fazia em 2013, voltei agora, entendeu? Pra poder botar... Pra arrumar aqui que a pandemia deu uma bagunçada aqui. Mas eu gostei da ideia da festa. Vamos agilizar. Não, vamos agilizar vamos real. Eu tenho projetos reais, assim, de fazer, não só festa, mas de viagem mesmo, sabe? Não, Las Vegas foi com demais. Com certeza. Foi demais. Vocês estão nesse projeto, então, por favor. Com certeza. Las Vegas foi...
Vem cá, é, perrengue com público, as meninas, já passou? Publi? Publi, assim, é, tipo, sei lá, perrengue de publi. Ah, um marcar briefing. Assumir. Ai, depois a gente tem que conversar tem uma coisa. Não vamos falar no ar aqui. Adoro. Não, dá pra falar no ar, mas é coisa. Adoro ser do off. Marca que some. Marca que some. Sumiu. Marca que some. Sumiu, menina. Some pra 11 e continua com 11. Depois a gente conta no fora do gente, do comentem no chat se vocês sabem quem é a marca. Não, eu não, não vou ninguém saber. Vai saber. Ninguém vai saber. Mas. A gente já teve marca que. A gente tem uma na justiça até hoje. É. Que tá que uns 7 anos já na justiça. Não, mas não mas a agência recebeu. É um stream super famoso. E a marca. E a agência não pagou. E você conhece a agência? Depois te conta. Eu tô igual o podcast da Fernanda Porto. Chocada estou. A agência recebeu. A agência recebeu e não repassou. Nossa, isso é muito grave. Sabe que eu tive um problema desse? É, nós temos um. É, um também. Não, dois é agora. Agora o recente não resolveu também. Mas eu não. Eu processei, Renato. Eu não lembro. Ah, eu processo. Ah! Não, é porque foi grave. Foi a agência, sumiu. É. Sumiu, ficou com o dinheiro. Mas entendeu? Ficou devendo pra um monte de gente. Ficou devendo pra um monte de gente. Entendeu? Encerramos aqui, a gente. Beijinhos. A gente já teve também de não pagar, de demorar mais de um ano pra pagar atrasado. Tem que implorar pra pagar. Tem que implorar pra pagar paguei, e provar, pra provar paguei. Que não tinha pago. Não, não pagou. É. Aí, então, agora, perrengue, aí era depois, pra ser um perrengue de brief, já virou perrengue financeiro. Eu também não deixo pra lá, não. Já virou golpe. Era briefing. Era de briefing. Era de briefing. É, era de briefing. Não. Perrengue de briefing. Perrengue, sim. Tipo, a marca fala, ah, eu quero que faça assim, assim, assado. Aí você faz exatamente assim. Ah, mas não era isso que eu queria. Eu já reconheci. Mas com... porra. Ai, a gente queria que você fizesse do seu jeito, mas. Ah, é, não, o que eu odeio. Ai, o que mais me deixa nervosa é assim. Você faz a reunião com a agência, com a marca, e aí porque eles a gente apresentam... vai ouvir vocês. Porque eles apresentam um super projeto. Não, porque a gente contratou você, porque a gente quer que você faça do seu pelo jeito. Pelo seu jeito. Seja quem você é. Beleza. Aí chega o briefing. Não pode isso, não pode aquilo, tem que usar essa cor, tem que fazer nesse cenário, tem que falar desse jeito, tem que mostrar o não produto pode, assim. Não pode falar secrets, por exemplo. Aí eu prefiro ou que me dê essa liberdade e realmente me dê essa liberdade, ou que... Manda fala texto. Nada e manda um briefing, entendeu? É, manda frase que eu boto esse no teleprompter. Esse meio termo não existe. Vocês usam um teleprompter? Eu uso. Eu uso pra tudo. Não, eu não uso pra tudo. Eu não decoro eu não uma frase. Eu sou boa de teleprompter. Quando eu fui da Embeleze, você era junto comigo, né? Você tá até hoje. Eu fui demitida. Alô, Embeleze, vamos renovar com a Marisa. O que é isso? E aí a gente tinha no... A gente tinha mas no... Raca também, Marisa, não é pessoal. É? Calma. É. Aí tinha no contrato que eu tinha que fazer encontrinhos pro mercado. Aí eu falei assim, gente, pelo amor de Deus, eu não vou. Eu não vou ao supermercado, eu não vou. Desconta do meu pagamento aí, tá, tá. Ah, então você topa aí nos canal de TV... Pode mandar os canais de TV. E aí eu tive que aprender a usar o teleprompter, porque eu tinha que falar um texto de 2 horas em 1 minuto. Nossa. Eu tô... Não, mas o teleprompter da televisão bom. É maravilhoso. Entendeu? Mas eu tenho até aqui no meu celular. No celular. Não, eu assim, quando eu é muito. Quando é bife, não é brief, né? Bife. Que tem aqueles bifão. É o teleprompter. Mil entendeu? Informações. Mas eu mesmo escrevo o meu texto e eu não e sei aí? Falar. E quando assim, ai, tem que. Manda aquele briefing, 3 páginas. E tem que falar daquele jeito. Ai, mas não cabe em menos stories. Você que fez o texto. É, a pessoa faz um texto desse tamanho e cai um story. Eu tenho uma coisa boa que eu falo muito rápido. Só que às vezes eu falo tão rápido, nem eu entendo. Eu falo, acho que eu tenho que dar uma desacelerada. Você não consegue, até hoje, ouvir um áudio meu acelerado em 1,5. Você não consegue. Eu falo rápido. Sério, não dá. Eu adoro esse aceleramento dos áudios. Nossa, mas vocês conseguem entender em 2? Tem gente, só tem uma gente amiga. Que não. Não, a maioria eu consigo entender, mas tem gente que não. Tem mas gente. Eu tenho uma amiga que fala assim... Oi, amiga, bom dia. Filha, vamos. Então, aí eu fico, bom, amiga, bom dia. Aí é maneiro, pra ela, 2 já tá, 2 já fica lento. Ela, entendeu? 2 já... Eu acho que eles podiam disponibilizar versões mais rápidas. Mais rápidas. 4. Pra certas pessoas, pra algumas pessoas. Ai, gente, olha aqui, vamos pro voto fake? Vamos pro voto fake. Ó, aí produção vai botar uns bagulho aí na tela e vocês vão comentar. Tá. Pode comentar todas, pode comentar uma só. Bota aí, Vini. Bora de fato ou fake? Opa,
calma aí. Gente, eu queria dizer que o cabelo da Nina está super retocado. Tá lindo. Vamos começar com uma postagem do Igor. Marisa Santina as Kris Jenner. Mãe, empresária, dona de tudo e de todos. As reuniões sempre são na casa dela. Gente, eu fato. Sou sempre assim, fato. Né? Fato, é fato. Fato. É agora, com a plástica, ó, ficou mais... A própria Kris Jenner. Ficou mais esticada, tá perfeita. Gente, tu tava no evento que ela tava, né? Lá em Los Angeles. Gente, impecável. A bicha é maravilhosa. Bicha impecável. É... Igual você, meu amor. Lindíssima. Tá? Você, que o pai falou? Que você parece uma boneca. Eu falei, ai, bem, eu tô tão bonita, ela tá parecendo uma boneca. Ele falou de porcelana, né? Porque tá tudo duro. Mas eu tava, no começo eu tava parecendo um bonequinho inflável, assim. Até a boca, ficou muito inchada? Ficou. E a boca ficou assim. Aí parecia um bonequinho inflável. Agora já tô parecendo a de porcelana, porque tá dura ainda, sabe? É, tem quanto tempo? 25 dias. Nossa. Mas sabe o que tá mais assim? É o queixo, que eu coloquei prótese no queixo. Então é o mais difícil. Não a plástica. De não... silicone? De silicone. Por que que não o preenchimento? Porque o preenchimento sai. Sai, né? É. Porque, na verdade, nem era só porque sai. Porque a quantidade que precisava pra dar harmonia não dá no preenchimento, entendeu? Quantas ampolas, entendeu? Então... Arrasou. Então vai. Mas próximo. Próximo. Next. Um tweet... Em uma caixinha de perguntas, Fabi Santina recebeu uma mensagem de um internauta falando sobre o tamanho da cabeça de sua filha. Ai, gente, não. A produção tem que botar, né? Você não acha a cabecinha, testa da Gigi grande demais pra idade dela? A youtuber, por sua vez, respondeu: não, mas a sua língua eu acho. Maravilhosa! Gente. Assim, ela é cabeçudinha? É, olha o pai. Não, é. É. Né? Puxou a gente o pai. Nunca tinha reparado. Eu nunca tinha reparado. No Leandro. No Leandro? Na pequena cabeça? É igualzinho, ele tem as regadinhas. O desenho. O doutor, ele faz uma plástica que ele corta aqui e diminui a testa. Mas... Eu acho que... Oh, gente, como que as pessoas podem... Dormiu. As pessoas estão tentando adivinhar no chat as marcas. Como que as pessoas gente, podem a Nina vai pro podcast e fica lendo o chat. Eu não leio. Porque não, se tiver um babado... Que a galera tá falando. Eu a já tá me desestabilizo. Não, a galera tá se divertindo. Tá. Não, mas é, eu falo assim, como que as pessoas podem falar essas coisas de criança? Isso, assim, foi de boa, porque já recebi coisa muito pior. E aí, esse eu quis dar uma... Ah, é? Dá vontade de mostrar uma roupa. Você faz isso às vezes, né? Super. Você super expõe, né? Claro. Não teve, não teve. Teve uma que, tipo assim, eu notifiquei ela. É o que eu falo. Comigo, você pode me xingar. Eu sou feia, eu sou isso, aquilo. Não ligo, porque é a opinião da pessoa. Mas, assim, falou do meu filho. Ai, já era. Não, tipo, já o era. Lucas foi na época que ele tava muito gordinho. E acho que vocês chegaram a ver. E, tipo, a menina falou assim, você acha que é bonito ele ser gordo desse jeito? Ele é feio. Ele... Tipo assim, falou que ele era gordo, que eu não tava vendo a saúde dele. Se acha bonito, sabe? Parece a cabeça do Kiko, umas coisas assim. Eu olho as fotos do Lucas, eu até mandei uma fotinho pro Diego hoje. Eu falei, gente, ele era muito gordinho mesmo. Mas, cara, ele é criança, sabe? Tava na fase de introdução alimentar. Então, assim, eu expus o arroba dela, o Facebook. Tipo assim, eu botei essa aqui. A foto já tava no perfil dela. A partir do momento que ela mandou... Ela se expôs, não fui eu. Então, assim, eu postei o que ela já tava na internet. Aí eu notifiquei ela e fiz ela se retratar. Mas porque, e aí, cara, que ela precisou fazer, assim? Ela teve que se retratar, pedir desculpa publicamente. Tudo bem, ela não tinha seguidores, mas pra eu postar, eu postei, entendeu? Porque, cara, eu acho que, assim, a internet, as pessoas... Tipo, acho que é terra de ninguém, né? É, apesar de que a Juliana, do canal de Caçadores, falou que uma seguidora encontrou com ela pra falar na cara dela que ai, não gostava nossa, dela. Nossa, pra que isso? Mas o que eu digo é sempre assim, que essas pessoas não vão encontrar com a gente pessoalmente e vai chegar na nossa cara e falar, nossa, seu filho é gordo, seu filho é feio, não, você acha seu filho bonito? A pessoa não vai fazer isso. Não. Pessoalmente, mas na internet ela encoraja, acha que ela pode falar, entendeu? É. Mas a Juliana falou que a seguidora super foi. Gente, então não era seguidora, né? Não, era seguidora. Não, e foi a Yanka que falou da... Foi, né? No último podcast. Quando vem alguma pessoa maldosa falar nas minhas redes, eu falo, ai, obrigado pela sua audiência. Ainda mando beijinho e tudo. Não, às vezes eu faço isso. Fica também, aí, tipo, fica aí, continua aí me quando dando audiência. Quando não é grave. Quando é grave, eu não tenho muito grave, porque eu mando a merda facinho, ninguém se atreve.
Não mas, sofro, não. Enfim, a Yanka falou no último podcast que ela encontrou com uma seguidora num bar, tal, num restaurante. E daí a seguidora falou, ai, eu te amo, eu sou sua fã, você é maravilhosa, tal, não sei o quê. Aí falou que ela tava com um problema no dente, se ela podia arrumar uma parceria pra ela fazer. Ela, não, eu vou te ajudar, me dá seu arroba que eu vou te seguir e vou tentar fazer pra você. Nem seguia ela. Sei quê. Não, aí... Quando ela foi abrir o direct, tava assim, ridícula, escrota, não sei o quê. Ela só xingava. Aí ela foi falando, aham, e foi descendo. Só xingava, disse que ela só xingava. E tipo assim, ela disse que ela ficou mal, ela foi embora. Que ela, realmente, né, a gente pensa. Tu olha pra cara da pessoa. Eu falei, não, eu no caso eu não ia embora não, minha filha, que eu ia dar na cara dela. Ela falou, não, eu fiquei mal, fui embora, assim. Mas acontece, né, gente? Eu tô falando que essa pessoa, o hater, ele é teu fã, não adianta. Tem mais aí, tem mais um, hein? Então bota. Uma matériazinha da Capricho. Boca Rosa comenta críticas às suas makes e Nina Secrets responde. Entenda. A reação debochada de Bianca Andrade viralizou e deu o que falar na internet. Peraí. Quando foi isso? Sabia tem mais? Que esse assunto ia assistir. Olha, eu gostaria de deixar claro que quem pega os fatos fake é a produção. Produção. Eu não tenho... Olha, eu fico às vezes... Pra morrer, eu fico assim... Comente. É, fato. Não, mas pode... Fato ou fake? Foi quando isso? Ah, faz um ano, mais ou menos. É, foi... Mas qual foi o babado? De abril de 2021. Não, o babado foi que ela fez um vídeo reagindo às críticas que as pessoas fizeram sobre os produtos dela. E aí ela fez reagindo, foi tipo uma zoeira, uma brincadeira de várias pessoas, várias outras influenciadoras que já fizeram resenha de produtos. E eu já fiz, eu faço muita resenha de produto no meu canal, nas minhas redes. Tinha feito vários da Bianca. E sempre, assim, né? As pessoas gostam das minhas resenhas porque eu sou sincera. Né? Tu é sincera também, você sabe. Então, se eu gosto, eu falo. Se eu não gosto, eu falo também. Mas eu sempre falei muito bem dos produtos dela. Sempre falei muito bem da base, corretivo, enfim. Sempre gostei do trabalho, elogiei. E uma coisa ou outra que não dava certo, que eu não gostava. Só que nesse vídeo, com o jeito que ele foi feito, com a edição, pareceu que eu tava só tacando criticando, pedra. Tacando pré. Tipo, e aí o meu sentimento foi, eu fiquei magoada, sabe? Eu não fiquei brava, eu não fiquei puta, eu fiquei magoada, porque do jeito que foi feito, parecia que eu só tava fazendo aquele vídeo. Mas não era o vídeo todo desse, assim? Não, tipo... ela pegou só um pedacinho pra não, fazer. Não, foi editadinho, foi um vídeo editadinho. Não, o dela, eu quero dizer o seguinte, o vídeo dela não era só mostrando isso mesmo, assim, de todo mundo? Era só que o jeito como foi feito, algumas coisas que foram faladas, assim, eu fiquei magoada. Foi sim, o tipo de corte? O tipo de corte, tipo de comentário. É porque é o desrespeito pela colega de trabalho, sabe? Entendi. Foi o tipo mas de... foi pra fazer do limão uma limonada. Isso é, a gente já sabe, conhece o perfil, né? Não, e aí eu fiquei só com esse sentimento de magoada, porque eu, poxa, sempre falei bem, sempre... Sabe? Entendi. E foi isso. E aí eu fiz um stories na hora, mas eu não... Você vai fazer resenha dos meus produtos? Ai, se você me dá, eu... Cadê? Não, porque, gente, uma resenha de Nina Secrets, ela faz resenha mesmo. A bicha faz resenha. Ela não brinca em serviço, né? Ela testa. E aí eu fiquei só com... Tipo, senti meu trabalho sendo desvalorizado. Parecia que eu não sabia o que eu tava fazendo, o que eu tava falando. E aí, muita gente falou assim, ai, você não aceita zoeira, você não aceita que brinquem com você. Cara, eu super aceito. Pode falar do meu look, pode falar do meu casamento, pode falar do meu apartamento, que eu não vou ligar. Mas assim, em relação ao meu trabalho, eu sou muito comprometida com o meu trabalho, entendeu? Então... Mas você não faz resenha só pra... Assim, eu entendo. É, não faz só pra fazer, você faz resenha. Ah, mas foi isso que rolou, mas... Entendi. E aí passou. E aí eu postei um story só falando, mas ai, eu nem na hora, eu nem imaginei que poderia se tornar alguma coisa. Eu preciso fazer um treinamento com você. Você é uma pessoa plena, né, gente? Até pra comentar uma polêmica, ela super não, mas gente. Mas é porque eu não fiquei brava ou... Eu fiquei chateada, entendeu? Uhum. Então, por isso que eu tô contando desse jeito, porque foi esse sentimento que eu tive. Mas na hora eu fiz um stories, mas aí eu nem pensei na repercussão que isso ia ter. E aí você já imagina, né? Postou na internet, apagou, não adianta mais. Já postou, já isso tá tem muito tempo, porque tipo, eu não vi. Foi ano passado. Você quer que eu te mando?
Não, vocês estão com uma lista de coisas pra me passar depois do podcast. Nossa, alguém sabia. Tá anotando, gente? Porque tem muita coisa já. Não, porque, tipo, quando o Lucas estava numa fase, assim, que eu não conseguia ver, eu fiquei muito off de tudo, das fofocas. Então, se, tipo, tem 2 anos, com certeza eu estava meio off. É que é muita fofoca na internet, também não dá pra ver. É, hoje em dia é só Jesus, tudo, né, minha filha? Eu não sigo nenhum canal de fofoca. Eu acho que só contamina. Eu parei de seguir todo mundo, foi a melhor coisa que eu fiz. Ah, mas eu não gosto de ficar vendo se tem alguma coisa sobre mim, assim. Ah, eu também não gosto. Acho que faz parte do nosso trabalho saber o que tá rolando, sabe? Mas hoje em dia ficou fale, tão... eu gosto que fale. Gui, me conta mais tudo. Gui sabe todas as fofocas. o Gui. Ainda mais assim, fofoca do prédio, do bairro. Eu acho que ele... Sabe, uma coisa mais intimista. Eu acho que ele e o Diego são... Então, é um negócio. Tem que fazer um encontro aí pra eles irem na piscina fazer um churrasco. Ele te manda print no direct das fofocas dos outros? Não, ele me fala pessoalmente, ele me mostra assim. Não, o Diego me manda print. Se eu mostrar o direct do Diego, é só fofoca e vídeo engraçado. Esse direct. Não pode, pelo amor de Deus. Gente, tô até com medo. Acabou, né, o superchat? Oh, superchat não. Superchat. O fato fake, ó. O fato fake acabou, né? Então vamos pro superchat? Ah, não, né? Ô, Evelyn. Não, ainda não. Eu nunca me envolvi muito em polêmica, mas tem uma que a gente se envolveu junto. Ih, é verdade. Ainda bem que eu não tava. Que polêmica é essa? Não estava na minha pauta isso. De viagem? De Orlando? Ah, meu Deus! Quem lembra de Orlando? Nossa, isso foi uma polêmicona, né? Ah, olha, a gente, nós somos pioneiros nas polêmicas da internet. Verdade. Quem lembra do Tree Track? Ah, a gente mais passou também, né? Foi idiota. Meninas, vocês são antigas da troca de arrobas de Orlando, né? Nossa! Vocês estão trocando arrobinha de Orlando desde 2014, né? O Renato fala que, tipo assim, eu sou muito engraçado. Eu chego e falo assim, ah, Renato, olha só, eu estou indo para descansar. Eu não vou fazer nada. Eu quero dizer que... Aí tá bom, aí eu chego lá. Oi, gente, eu tô aqui, não sei onde, arroba tal. Ele, cara, você falou que eu não ia fazer nenhum arroba, que você tava querendo descansar. Não, mas eu sou, não tem jeito. É uma coisa que me chama, entendeu? Não, a gente gosta de usar arrobinha, fala a verdade. Uhum. Né? E outra coisa, eu quero até dar uma dica. Tem uma agência lá, eu já posso pra vocês, já sabe, com certeza. Pode passar. É, vocês conhecem a agência da Raquel? Gente, ela é maravilhosa. A Raquel é maravilhosa. E ela faz, tipo assim, isso que você fez com questão de Aruba, que você fez, tipo, esse RP com as marcas. Porque às vezes você quer fechar uma publi nessa viagem de tal coisa, que você é uma coisa que você já usa, uma coisa que você já gosta, que faz sentido. Gente, amei, viu? Magic Trip, não é isso? Eu acho que é Magic Trip. Se não for, fica sendo aqui. Se não for, divulgou o arroba errado. Vem cá, me conta os projetos futuros. O que, que vocês querem fazer? Cada uma me fala. Vai, Fabi, você. Ah, não, vai você. Gente, eu quero ver aqui se eu falei o arroba certo, porque elas são muito maravilhosas. Vem aí no seu WhatsApp. Eu só conheço como Raquel, não sei o nome da gente. É que a Raquel fez com a gente Lili B, fez com a gente Gravidicas. Magic Trip Orlando. Olha, falou certinho. Falei certinho, elas são maravilhosas. Mas eu conversei com ela já sobre a nossa, de final de ano, ela falou que tava muito cedo ainda. Será? Aí chega no final. Não, mas de repente, pra ver as coisas de lá. Mas talvez pra ver ações, porque eu fiz ações lá, bem legais. É, já tá na hora. Já tá, Natal já tá aí, pessoal. Raquel, você aqui, está nos ouvindo? Elas são maravilhosas. Thaís, maravilhosa, gente. Elas são muito boas. É, projetos pro futuro. Tem a linha que eu quero expandir cada vez mais e crescer com ela. Então esse é meu foco principal na linha Nina Secrets. Ah, verdade, tu comprou a parte da Eudora. Quem me dera. É, tem a casa que eu tô construindo agora. Ai, eu tô louca pra mudar. Eu vi vários vídeos seus de obra, reforma e muda de casa. E aí eu já tô perdida. Pra vocês, eu já não sei que eu qual estou casa pensando você... em mudar de casa. Ai, Evelyn, eu já tô perdida a conta de qual casa você tá. Eu já não sei mais. Vocês nem conheceram a casa não, nova. Nenhuma delas. Mas você mudou faz pouco tempo? Vai fazer... O Lucas vai fazer 3 anos? 3 anos. Porque eu me mudei, minha bolsa estourou 1 semana depois. Foi tipo assim. Eu vi vários vídeos. Então, tô nesse processo de obra. Vou me mudar pro interior. Quero uma vida da paz. Quero cuidar mas do meu filho. Mas me avisa também, se você for aposentar, hein? Porque eu tô dependendo, sou dependente. Ah, aviso prévio. Vou te mandar um aviso. Mas vou cuidar da minha hortinha. Ai, meu As pai. As pessoas comentaram no meu vídeo, essa horta não vai durar não nada. Não vai, vai morrer. Ah, tu é dessas? Eu também. O Diego falou, pode botar uma horta. Eu falei, pra morrer, né? Eu não vou cuidar nunca dessa horta. E quem sabe bebês no futuro. Ai, eu vou ser avó. Você já é avó. Mais. E você, Fabi? Eu tô me mudando, né? Mudo mês que vem agora pra outro apartamento. Você vai ficar em São Paulo mesmo, por enquanto. É a Fabi Urbana. Eu não sou do interior. Muito urbana. Eu gosto de delivery 24 horas, entendeu?
padaria perto de casa, não dá. É, mas eu tô me mudando agora, daqui umas 30 dias. 30 dias, mais ou menos. Aí tô nessa vibe, nessa função aí. E assim, é tanto pra mais espaço pra Gigi, pra trabalhar também, mas já pensando num próximo baby, né? Oh. Pro ano que vem, assim, não sei. Então... É animou. Você viu que se fosse tão difícil assim, não tava animada. Aí nós estávamos falando hoje no carro que a gente tem um projeto de fazer um reality ano que vem, pode falar? Não, né? É um projeto. Gente, não cria expectativas, tá? A gente vai tentar. Depois, a gente não sabe se vai rolar. A gente quer fazer um reality que não seja em Orlando, em outro país. Que a gente vendeu a casa de Orlando, Que a gente vendeu a casa de Orlando. Ah, não sabia. A gente vendeu. Vendeu, faz uns 2 meses. Porque a gente tá com saudade. Eu quero saber por que vendeu a casa de Orlando. Eu conto depois. eu me enchi dos hóspedes. Isso aí tem essa questão. Financeiramente, a casa foi excelente, deu muito lucro. A gente comprou com dólar a 3,30. A gente comprou por um preço, vendeu quase pelo dobro. Ela se pagava, as prestações pagavam todas, as locações pagavam tudo, mas os hóspedes, eles são doidos, sabe? Não, eu ia falar que é difícil também que você coloca tão bonitinho e tem gente que cuida, tem gente que não cuida. A casa tava destruída. Toda vez que você ia lá em dezembro, você queria chorar de destruído que tava a casa, sabe? Uhum. E aí eu nesse dia que eu contei que eu tinha falado com 200 pessoas, nossa, eu sou doida, né? Porque eu cuido da obra do meu filho de Florianópolis, fui eu que fiz. A obra da Nina, os Airbnb da vida. Eu falava assim, gente, eu preciso me livrar disso. Uhum. Aí eu comecei a me livrar. Agora só falta a casa dela, que tá ali da família. Mais uns mesezinhos aí. Porque eu fico o dia inteiro no WhatsApp. Até 10 horas da noite eu tô falando com as pessoas. Aí, como a gente vendeu a casa de Orlando, aí esse ano a gente já tava querendo ir mesmo. Mas a gente falou assim, nas próximas vamos pra outros lugares. Né? Agora não tem mais a casa lá. Você quer ir com a gente? Gente, eu vou virar uma sutina. Ela nem sabe pra onde a gente vai. Ela nem sabe, a gente já tá falando. Quem mas a gente tá com um projeto. A gente tá querendo... pode falar. A gente tá querendo fazer um reality na Itália. Ai, gente. Que a gente tá querendo assistir, pode falar? Pode. A gente tá querendo assistir a Fórmula 1 lá em Monza. Então, uma coisa chique, gente, né? Gente, não sabemos se vai dar certo. Olha só, eu vim da Pavuna, tá? Eu nunca nem ouvi falar nisso, mas vou com vocês, com certeza. Não, a gente começou a assistir muito a Fórmula 1. A minha mãe foi Eu já fui na Fórmula 1 de Monza, eu e meu marido gostamos muito. E a gente, na pandemia, a gente já tinha comprado Spa-Francorchamps e nós fomos devolver o dinheiro. Chique, né? É chique. Até filha, o nome. Spa-Francorchamps. A gente tinha comprado a passagem, tinha comprado... O bilhete ticket, da Fórmula 1, ticket, não aconteceu, foi tudo cancelado. E a gente tem esse plano, eu com meu marido, já falando a minha vez, né? O que eu quero? Eu quero viajar. Eu quero conhecer o mundo, eu quero gastar tudo, eu tô no futuro, sabe? Eu quero fazer tudo que eu não fiz. Porque, assim, quantos países vocês duas conhecem? Eu não conheço nem... Eu nunca andei de executiva, Evelyn. Ah, não. Vamos... Passagens imperdíveis. Eu falei nem faz, que depois... Eu nunca viajei de executiva. Não, é um caminho sem volta. Então, eu vou agora pra Croácia, né? Foi... Eu tô indo com a Sabrina Bu. Você conhece a Sabrina Bu? Sabrina Bu tem um canal de... Ah, de viagens. De viagens. Sim, sim, sim. Ela é nossa amiga, tudo. Mas vamos. Aí era só vão 11 mulheres. Aí eu falei, Sá, desculpa. Leva minha mãe, gente. Leva minha mãe pra essa viagem. Ela, então, super, ela tá nessa vibe aí de viajar, eu quero viajar. São 11 mulheres. Aí eu falei, Sá, desculpa. Eu prometi pro meu marido no casamento que era na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza. Pobreza eu já passei. Agora eu vou deixar o meu velho sozinho? Não, eu não vou. Muito obrigado pelo convite. Não, mas vai ser legal. Vamos. Eu falei, olha, vai dar ruim as pessoas. Ninguém que vai indo. Levar os maridos. Só eu e ele, no meio de 11, de 10 mulheres. Ah, coitado, não. Coitado dele. Aí ele não liga, mas tem uma que você sabe que é polêmica no grupo, né? Ai, nem sei, nem quero, nem fala. Vai ser no café da manhã. E aí, ó lá, a única que tá com a pele boa. Já tô até vendo a cena dela. E aí ela convidou, insistiu, a gente tava pesquisando pra onde a gente via. Ai, Croácia tá bom, o preço tá bom. Mentira, caríssimo. De Orlando tá caro demais. Tá tudo caro. Demais. E aí a gente foi, tamo indo no pacote, dia 21 de agosto tô indo. Mas aí o reality. Volta pro reality. Não, aí surgiu essa ideia porque ela já foi uma vez pra lá. Pra Monza. Legal. E a gente sempre gostou de Fórmula 1. Meu pai sempre assistiu, sempre fez parte. E aí a gente começou a assistir muito ano passado, pandemia, juntos e tudo. E aí também a série do Netflix de Fórmula 1. E a gente falou, e
esse ano que vem? A gente falou isso, não vamos mais pra Orlando no próximo, vamos tentar fazer um destino diferente e tal. E se a gente fosse pra Itália assistir a corrida da Fórmula 1? A gente ainda não viu nada. Nem preço, entendeu? Mas a gente tá com essa ideia. Mas eu já tô autorizada a pesquisar. Já vi a corrida dia 11 de setembro. Já vi. Olha, tá perto, hein? Minha filha, a gente desse ano a gente tem que pagar Orlando, entendeu? Não, eu ia falar o seguinte: tá perto pra ficar caro pra ganhar. Não, ano que vem dá tempo. 11 de setembro. Ano que vem. Não, eu quero dar uma dica pra você e pro Gui. Tá? Porque você não dá ainda no momento. Você precisa levar ele pra final da Champions, cara. Cara, ele vai amar muito. Diego, olha, eu vi os olhos do Diego. Tá ouvindo, Diego. Amor? Tá ouvindo? Ele falou. Olha, ele ficava assim, ele ó. Ele me mostrou. Né? Eu lembro. Não, a ele raiva... Falou, viu onde ele tá? Eu falei, mas onde ele tá, nem sei. Porque eu perdi seu casamento, né? Você lembra? Ai, que raiva. Mas não tinha como. Tipo assim, era a final mesmo. É. E foi na Ucrânia, né? Hoje tá em guerra lá e tal. Mas, assim, é uma viagem também que é muito gostosa. Vou pesquisar, mozão. Ó, fica aí, ó. Fica a dica. Fica a dica. Não, e eu tô com vários esquemas. Porque, tipo assim, quando você compra antes, é muito caro. Tipo, 7 mil só o ingresso. E depois vai ficando mais barato? Você pode ir pra lá, que você consegue comprar. Aí você compra por mil, entendeu? Entendi. Porque, tipo, o que não vendeu, eles começam a vender. Entendi. Barato, entendeu? Eu comprei, eu não ia. Eu falei, 7 mil, vou ficar no hotel. Eu vou dar um rolê. Aí, tipo, não comprei. Quando chegou lá, eu vi no site, tava, tipo, 1.900. Aí eu comprei, fiquei com ele. E ele ficou felizão. Super. Nossa, aí valeu a pena todas, enfim. Mas eu quero esse reality, hein? Vocês podem fazer, pode fazer um roteirinho, assim, tipo, de que vai fazer, porque o reality é um reality, mas de coisas que pode acontecer, tipo, sei lá, uma pessoa vai vir visitar a gente, vai vir junto, aí eu chego lá. Outras pessoas, entendeu? Gente, vocês acham que o da Kim Kardashian não tem isso? Deles é totalmente roteirizado, tipo, pelo amor de Deus, né? Vai chegar agora não sei quem, aí chega, entendeu? Amiga da Kylie. Esse ano na minha casa, que a gente fez na minha casa, que ainda não tava podendo viajar, veio bastante gente. A gente pensa em coisas que a gente pode fazer pro vídeo ficar interessante, né? Senão não tem nada. E ações também, né? Que a gente gosta. É, uns jobzinhos, manda jobs. Uns jobs. Vem cá e me conta. E nossa audiência nos realities é absurda. Que juntam a galera, né? Não, é absurda e é perene quando você pega os relatórios do... Não, a galera fica reassistindo. Eu fico também. Juro, às vezes me bate uma saudade, assim, eu assisto os vídeos antigos do reality. Ai, foi tão gostoso. Ai, sei. E esse ano na nossa casa a gente ficou fazendo games, né? O tio do rolê... O Leandro é o tio do rolê. Ele que bola os... Tio do rolê por quê, gente? Ele é muito tio. Ele faz as atividades, ele pensa, criativo. Ele faz os roteiros. Eu sou a tia do rolê, então. Ele faz os roteiros. Ele aluga os brinquedos pra gente se machucar, né, Nina? Machucamos. Vai na 25 comprar as coisas. Vai na 25 comprar os enfeites. É o mais animado. Ele já era um santino. Verdade. E a gente tá pensando em fazer isso da Itália, já. Não, isso vai ser top, hein? Tem que fazer até um projetinho isso aí. Olha aqui, me conta dessa publicidade do Largados Pelados aí. Foi assim, Evelyn. Eles mandavam todo mês o que eu tinha aqui, o programa que eu tinha que fazer. E aí eu queria fazer Largados Pelados. Não, esse mês é o top. Aí eu cheguei um dia e falei assim, dá pra você mandar pra eles lá o meu roteiro? Aí eu fiz assim, cena 1, drone no lago, cena 2... Roteiro profissa. Cena 2. E eu mandei o texto que eu ia falar, a cena 2, que era o Luiz fazendo o arpão. Tudo que aconteceu, eu mandei. Marisa é precursora da utilização de drones pelas blogueiras, né? A gente adora um drone. Pô, ela lança vídeos com drone há anos já. Já tem muito tempo. Ninguém tinha drone. E Maria, me lembro de um publi da Marisa pra Embeleze. Foi. Que foi falar disso, que veio um drone. Aí eu falei, cara, a Marisa manda muito bem. E aí eu mandei o roteiro. A menina falou assim, mas a gente não sabe o que eles vão querer esse mês. Falei, você pode mandar, por favor? Eu quero gravar isso. Eu falei, eu vou fazer. Eu vou vocês ficar pelada. Querendo ou não querendo, eu vou fazer. Você vai fazer, mesmo que não for. Mesmo que vocês não aprovarem, eu vou fazer. Aí, mandamos pra aprovação, eu com meu marido fomos no lago do meu condomínio. Aí, nós fomos no lago, pensamos, escolhi a folha, peguei as folhas de... Aí, levei as folhas pra casa, percebi que a folha murchava muito rápido, fiz a roupa na hora... Toda uma produção. E aí meu marido me ajudando com as ideias, a gente pega as folhas de bananeira pra fazer a barraca, eu queria pular no lago. Aí eu, jacarela eu queria pular pelada no lago. Aí eu fui lá, passei a varinha no lago, a
parar de pescar. Falei, ah, não vou não. É muito raso, eu vou me machucar aqui, não vou. Eu mudei a cena. E aí, quando veio a aprovação, eu tinha marcado com a produtora no dia 13. E a aprovação chegou no dia 12 à tarde. Aí minha mãe falou assim, ah, eu não vou fazer. Eu não vou fazer. Falei, que você não vai fazer? Você deixou eu fazer o roteiro? Você tá pensando que viajar é de graça, meu bem? Não, você vai fazer. Aí saem nós dois pra comprar o peixe. Fomos na peixaria comprar o peixe. Pra fingir que tinha pescado no lago. É. Pô, e eu perguntando pros pessoal lá de Jundiaí, né? Gente, onde que compra peixe com cabeça? Peixe. Imagina o grupo do condomínio depois desse vídeo, não, gente. Não, meu síndico postou no grupo. Ah, não, não. Aí tô lá eu andando no condomínio, que a casa dela é pertinho, tô indo lá fiscalizar a obra. Um vizinho, Marisa, Marisa, eu nem sei quem é o vizinho. Ele falou assim, ó, parabéns pelo vídeo. Ficou bom, tá vendo? E aí, meu marido falou, não vou fazer. Eu falei, ah, você vai fazer sim. Você viu meu roteiro? Como que vai chegar no dia que o cliente aprova? Aí eu não achei que os doidos iam aprovar. Aí ai, gente, olha, eu só senti aí, falta de uma contar. Coisa, de passar pra quem não assistiu aqui, deixa, né? Deixa eu contar. Aí eu falei pro Luiz, não conta pra ninguém, ninguém sabia. Eu falei, eu não vou contar ela pra ninguém. Ela não minha. Sabia. Ah, ela já ia me boicotar antes de postar. Mentira, ela fala, você não te parece. Mas não contei. Postei e fiquei lá esperando, fiquei lá nos comentários, né? 5, 4 pra vocês mandarem. Não, fiquei. Primeiro que comentou foi o Gui. O Gui me mostrou. Gui. Olha aqui. O sua mãe fez, olha o que sua mãe fez. Aí eu, lá, gente, vai lá no meu Instagram e assiste. Aí eu fiquei só lendo, assim, só o Gui. Daí eu tinha que buscar o Luiz, que o Luiz tava tinha saído com um amigo, fui buscar ele. Tô lá dirigindo, toco o telefone. Aí eu apertei lá o botãozinho do carro, a Fabi, mãe do céu! Que vídeo foi esse? Eu não consigo parar de dar risada. Mãe, você é doida. Não, a Fabi não falou que eu era doida, não. Aí falou assim, cara, que eu vou chamar a Nina na linha. Eu falei, fudeu. Aí ela falou assim, ai mãe, você é doida mesmo. Você falou isso? Ué, mas você é doida, é ruim? Ai, você é doida mesmo. Desde quando? Aí eu falei, mas você não viu que era um sonho? Era um sonho. O vídeo era um sonho. Olha, se você não assistiu esse vídeo, assista. Entra lá no Instagram da Marisa Santino. E eu toda lá plena, toda com as pernocas de fora. Comprei um lib. Não acredito, tipo, que é lib mesmo? É aquela cola, etiqueta. Assim. A famosa agora que é da Shein, né? Que você bota assim. Ai, nossa, deve ser perfeita essa. Então, é boa? Essa que eu comprei é fechadinha. É que agora, assim, na verdade, não preciso mais. É. Mas eu tava precisando. Aí colei, assim, suspendi os duas folhas. As folhas daqui eram de plástico. Tirei lá do meu vaso. Porque destruiu o vaso. Não, porque a natural, ela caía, não ficava grudada. E podia também rasgar, né? Porque é muito fininho. E aqui não, aqui era de verdade. E ele também, com as folhas. Ai, gente, foi muito bom. Aí vou lá, eu andando no condomínio, fiquei famosa no condomínio. Ficou famosa, com certeza. Ficou. Todo mundo conhece agora. A mulher do lago. A mulher do lago. Deixa eu fazer uma pergunta. Primeiro, por que você quis voltar lá pro interior? Essa ideia, na verdade, da casa, por quê? Eu não quis voltar, porque, na verdade, eu morei lá muito pouco, assim. A gente sempre morou em São Paulo. Daí, meus pais, quanto tempo vocês moram lá? 8 anos. Se mudaram. Você já naquela casa que eu dormi. É. Eu fiquei lá por um ano, nem isso, eu acho. Um ano e meio. É, um ano e meio. Vim pra São Paulo porque tava na época de acontecer trabalhos, jobs, eventos. Eu vinha muito pra São Paulo, então decidi ficar em São Paulo e morar em São Paulo. Mas e essa ideia da casa louca? Tipo assim? Não, então. E aí, acho que foi muito durante a pandemia que a gente ficou muito em casa e a gente viu que a gente precisava de mais espaço pros cachorros, pros futuros filhos, mais contato, assim, com a natureza também. E aí a gente começou a pesquisar, procurar um pouco, entender um pouco como que a gente poderia fazer. E a gente gosta muito do condomínio que os meus pais moram. Assim. Ah, é uma delícia, eu lembro. Ah, é maravilhoso, é uma delícia. E a gente achou um terreno maravilhoso lá. E aí, eu não queria construir. Vamos lá. Eu não queria construir porque eu sei que demora, eu sei que... Ai, é uma treta, né? Uma reforminha já é uma treta. Nossa. É porque de vocês foi também, não foi? Do zero? Foi. Eu lembro. E aí eu queria... Quer dizer, não lembro. Eu queria ver alguma coisa meio pronta, assim, né? Uhum. Mas aí ela falou, não, constrói, eu te ajudo, eu cuido da obra. Eu falei, tá bom. Você tem certeza? Ela só quer chave na mão. Você tem certeza do que você tá falando? Não, tenho. Porque ela tem experiência com obra, né? Eu, zero.
E aí, estamos indo, né, mami? Muitos perrengues? Não. Construtora é boa. Ah, é. É assim, demora muito orçamento, né? Eu não compro nada sem três orçamentos. Aí você perde o orçamento, parece que tá pedindo um favor, a pessoa não manda. Não, mas isso aí. Eu quero rápido. De nada. Você viu que eu mando o WhatsApp, quero resposta. Já cobra, fica cobrando. Ué, hoje é o vídeo? Ai, tem um vídeo! É por isso que eu amo a minha produção, entendeu? Bota o vídeo. Eles estavam ali, ó. É. Então, a gente vai passar o vídeo sem som, tá? Pra não derrubar. Tá bom, né? Tá bom. Então, sem som, tem, tá, galera? Ai, mas... se vocês me darem o texto que eu narro aqui. Então, calma aí. Bora lá. Vocês conseguem imaginar eu e o Papi em largados e pelados? Bem, vamos ver. O Papi é o verdadeiro cozinheiro da família. O Papi é o verdadeiro cozinheiro da família. Como ele vai sentir falta dos seus temperos? Eu preferia mesmo ter trazido meu travesseiro, filtro solar. Pescaria é uma questão de paciência. E como vocês conhecem, é óbvio que isso não poderia dar certo. O facão, o facão. O texto que eu tava falando tava quase. Os pernilão. Ai, foi só um sonho. Ai, meu Deus. Aí foi assistir. Gente, maravilhoso. Nossa, você lembra do texto? Porque eu tava assistindo, eu não tinha me tocado que ela não assim. Ela tava aqui assim, ela virou pra mim. Eu tava falando o texto, mais ou menos. É, mas era assim que era o texto, né? Papi, não, eu errei um pouco. Era assim, Papi resolveu trazer o facão. E eu, o acendedor. Errei. Sério, eu tô com a barriga doendo, eu chorei. Muito bom. Sério. A Fabi liga, mãe do céu. Eu amei, porque eu amo largados e pelados, né? A gente sempre assiste. Aí eu falei, mano, genial. Aí ela vai lá nos outros contratados da né? Não, você foi lá pra uma contratada do mesmo time que eu e falou assim, supera essa agora! Vai ser difícil. Aí no mês seguinte me mandaram um briefing de casamento. Eu falei, ai, não, manda pra outro, tem tanta jovem no... Né? Não, é você que vai fazer. Gostaram, quem tá manda bom. Arrasar quem as públicas? Agora tem que ser outra ideia, amor. Se superar. Devia ter deixado por último. É. Ai, cara. Onde a gente parou o negócio da casa, eu até esqueci. Porque a gente começou a assistir o vídeo. Foi. Não, e aí... Tá cuidando da obra, ainda março. Não tem previsão? Março. Março já? Era dezembro, é. Era dezembro. Era dezembro. É a minha piscina, era outubro. Foi pra janeiro. Estamos estendendo, mas tá correndo tudo bem, né? Uhum. Tá indo tudo certo. Mas o meu, acho que foi orçamento também. E chuva, tu acredita? A piscina é um saco, né? Foi a piscina aqui, aquele cara... É, meu, o pintor que pintou a minha casa que fez sua piscina. Ah, é, porque a equipe veio de São Paulo, tá? É chique, porque chique, não tem, o povo não faz aqui. Muito linda. Bem. Nossa, resort. Amei, eu tô assim, tipo, eu quero que todo mundo vá pra piscina, só que o frio agora. Mas você vai frio. Se mudar de novo, você falou? Gente, isso é uma história pra um novo podcast. Vamos mudar. Olha de assunto. Não vou me mudar agora, tipo, não calma, gente. Mas você não... já está pensando. É porque, olha o que aconteceu, só pra vocês entenderem. Eu comprei minha casa, ela tinha 5 quartos. Aí eu quis um quarto gigante. Eu peguei 3 quartos meu pra fazer Deus, o meu. Mulher. Meu Deus. E aí agora eu boto outro bebê onde? É verdade. Entendeu? Não tem. Aí, tipo, eu tenho o quarto do Lucas, eu tenho mais um e o meu, que são 3. E um em cima. Tipo, ficou menos, sabe? Uhum. Então, assim, dá pra fazer, é reversível, mas pra mim hoje não vai atender, porque eu tenho muita coisa. Onde que eu vou ter meu closet? Dava pra virar um quarto, mas um quarto só é o closet, pra você ter uma ideia. Então, assim, a casa ficou muito boa. Pra mim, aquela é a realidade dali. Uhum. Agora, pra eu pensar. Mas já estão lá 3 anos. Já. E, tipo assim, eu amo a minha casa, gente. Sério, minha casa, assim, é meu xodó. Eu fico com dó. Hoje o Diego mandou a foto e falou assim: ai, que dó da nossa casinha se a gente vender. Eu falei, cara. Mas é. Tipo assim, só vai vender se for pra uma coisa muito melhor, uhum, entendeu? Uhum. Mas, enfim, isso é um papo para outro podcast. Tipo, maternidade number 2. Vem cá, eu quero saber qual é o sonho de vocês. De cada uma. Eu não gosto de ficar falando de sonho. Por quê, gente? Não, assim, tipo, sabe quando você tem um projeto e você não quer contar até dar certo? Não, nem fala também, porque... Não, se for algo que vai entrar areia, nem fala mesmo. Não, não, não.
não tô pensando em nada específico, mas sabe quando você, tipo, não quer contar? Quando aconteceu comigo, meu pai falava assim, né? Meu pai, assim, meu maior ensinamento, todos os ensinamentos era meu pai que dava, assim. E ele falou pra mim, não fala, sabe, de nada de projeto seu, não tem necessidade, você já se expõe muito. Então, se for uma coisa que ainda não aconteceu, que ainda não tá fechado, principalmente se envolver contrato, não fala. E eu sempre bocuda nessa história. Ai, não, tem que contar. Tipo, teve um projeto, eu já falei isso em podcast já, que eu tinha assinado pra fazer um filme, e o filme não fez. Porque você contou? Porque eu contei. E eu tinha contado na internet. Então, assim, foi muita gente. Não foi, tipo, uma pessoa, sabe? Uhum. Então, assim, gente, não conta. E depois fala, assim, ai, não deu certo, né? Mas, assim, o sonho que a gente tem em família é a gente fazer um reality. Isso ainda existe. É, né? Quem sabe. E o meu sonho pessoal é só viajar. Quero ai, meu pai. Mas eu acho que você tá super certa. Minha mãe tá nessa vibe agora, sabia? Ela vai pra Natal agora, mês que vem, de novo. Ano passado ela foi, lembra? Vai de novo agora. Pra Natal. Ela tá assim, nessa vibe. E tá vendo pra ir pra Israel, meu filho, ai, em maio. Ela falou que vai lá ver onde Jesus ressuscitou. Fazer um grupo de viagem. É, né? Aí, ó. A gente já tem em Itália, já tem a primeira vez que eu viajo em grupo. Vamos ver o que eu vou achar depois, né? Primeira então depois vez. Você me chama. É. Primeiro você faz o teste. É. Depois você conta pra gente. É a primeira vez que eu vou viajar num grupo assim. É, tem uns testes. Grupo, né, é difícil. Principalmente, é. Lembra? Tipo assim. De trabalho, nossa, né? Quando a pessoa. Tipo assim, temos que estar tal hora para fazer tal coisa. Eu sou da pontual. Eu também. Você vai Nina se estressar. Nina é a primeira. Ah, não vou, que eu vou botar ordem na casa rapidinho. Mas a gente sempre ficava lá embaixo esperando, sempre, né? Nas viagens. Nós somos muito pontuais, focados. Né? Mas essa da Itália é sério. Depois eu vou te passar as dicas. A gente vai alugar casa. Viagem Santinha, o que eu vou fazer lá? Ah, você é agregada. Agregada. Pode ir, a gente adota. Eu já fiz adotada, lembra? Adotada? É, fiz adotada. Na MTV? Nossa, muitos anos. E tu também fez um na E-Entertainment. Muito básico. Muito. Vocês são muito chique, cara. E você, seu sonho, você não contou até agora. Ai, gente, eu não sei, assim, maior sonho. Se eu sei um pra você. Tá sonhando por mim agora também. Não, não pode contar, porque senão não vira realidade. Mas, eu acho que aqui é uma oportunidade. Você não tem um sonho do seu livro virar um filme? É, eu já falei do meu livro virar um filme. Nossa, ia ser muito bom. É. Mas, assim, de maior... Além disso, assim, de maior sonho... Sabe quando eu tô numa fase meio que, assim... Eu também. Tão perfeito. Vivendo o momento, sabe? Tipo, acabei de ter Gigi, tão maravilhoso. Quero ainda ter outro. Mas ainda tô me reencontrando, né? Que a gente até falou de maternidade. Me reencontrando. Então... Eu tô vivendo e tô vendo. Mas você se encontrou nesse universo de maternidade. Sim. Não, com certeza. Eu, assim, eu fiquei muito assim depois que meu pai faleceu. Uhum. Eu tô vivendo o momento. Não faço mais planos a longo prazo. Uhum. Porque às vezes não dá tempo. É. Né? Então, assim, eu acho que é isso mesmo. Vocês estão no caminho certo. Pensa no agora, vive muito agora esse momento com a Gigi, titia, mamãe, vovó, tipo assim, sabe? É isso. Ah, porque uma vez eu vi uma frase que era tipo assim: a felicidade é quando você tá vivendo, é o agora. Tipo, não é o que você tá buscando. O presente, né? O momento presente. O presente é o momento presente. É que a gente sempre fica pensando lá no próximo passo. Que a gente vai ficar feliz quando fizer tal coisa. Ah, eu vou ficar mais feliz se eu fizer tal coisa. Na verdade, você tem que curtir esse momento agora. A gente fica muito nessa ansiedade do próximo, né? E às vezes não tá vivendo aquilo. Então agora eu tô muito assim. Cara, eu queria muito ter um filho, tô com a Gigi, tô curtindo essa fase. Então eu não contou. Gigi, você foi, dormiu, hein? Dormiu mesmo. Capotou. Porque essa hora da minha filha. Minha filha tá dormindo desde de 8h30, com certeza. Tomara que durma a noite toda, né? Ah, a gente não precisa sonhar tão alto. Qual o seu maior sonho? Uma noite tranquila. Gente, acho que o meu maior sonho agora é isso, assim, poder dormir sem ter que me preocupar. Porque mesmo se ela dorme bem, a gente não dorme a noite inteira. Porque a gente acorda, olha o babá eletrônico. Tá vivo. E quando a babá desliga, já aconteceu contigo? Não. Eu tô dormindo, daqui a pouco eu dou uma olhada, a babá desliga. Aí liga, ela ligou. Não, agora, querida, ela se mexe muito. Mas a primeira vez que eu acordei e ela tava literalmente de barriga pra baixo, do outro lado do berço, eu fiz... Como que ela chegou ali, meu Deus? Quando começa a virar, né? Porque nos primeiros meses, o bebê só dorme só assim. Só dorme assim. Aí daqui a pouco, do nada. Porque agora ele dá um tour, né? Na cama. Dá um tour. Ela acorda do outro lado do berço. Isso. Aí você acorda e você fica, cadê a criança? Não, aí eu falei, como ele fez isso? Ele já tava, tipo, virado de outro lado. Mas aí começa a se descobrir, né? Muito gostoso. Olha, e a nossa pergunta de milhões? Tão ricas? Eu ainda tô à luta. Estamos ali em busca da aposentadoria, né?
Não, eu não tô em busca da fazenda, tô longe. Tô longe não, eu digo, agora tô em busca de pagar o financiamento que eu fiz no apartamento. Eu digo, juntando ali sim. Pra ficar tranquila, né? Ai, gente, é isso. Amei falar com vocês. Sério. Superchat. Olha a diretora do programa. O diretor, superchat. Vai me agenciar, diretora. Tá muito boa. Bate aqui. Esqueci do superchat, gente. Sabe o que, que é isso? Não, tô fazendo todo o programa. Tchau, gente, amei falar com você. Sabe o que é isso? Tá tarde. Tá não, tarde. Não é isso não. Minha B12 tá baixa. Minha B12. A gente não contou pra elas da minha B12. Você sabe disso, que minha B12 tá baixa, eu tô esquecendo tudo. Sério? Tá isso horrível. Dá falha de memória? Na real, tô tomando remédio. Remédio não, B12. Olha aqui. Eu já tô com dor aqui, já. Deixa eu falar, né? Falar, né? Renata, o que, que é isso? Você não vai me ouvir. O que, que é? É coisa da produção, né? Tá bom. Bastidores. Tava sem áudio, provavelmente. Então vamos ler. Olha, tem bastante superchat. Nossa, agora já aguenta. Eu já... Desculpa, gente. Eu sou essa pessoa. Eu não ignoro só o WhatsApp, entendeu? Ela tava ignorando um pedaço inteiro do programa, mas eu já ia chamar um ela. Importante. Tava aqui olhando, tava olhando a cara de. E todo o final do programa. Gente, eu sou ridícula. É, mas eu sei. Ó, Vinícius Pauferro falou: qual a maior dificuldade de trabalhar em família? Adoro vocês. E Evelyn, choro de rir com seus vídeos. Beijo. Eu acho que é desligar o momento trabalho. E ter um momento só família, porque isso é bem difícil de acontecer aqui, ó. Dividir, né? De, tipo assim, hoje, neste momento, não falaremos de trabalho. Não, quase não tem, sabe? É mais no final do ano, quando realmente as empresas já estão parando, que ela consegue realmente desligar. Dezembro, vocês param? Mais janeiro, né? É, mais janeiro. Aí eu dezembro. É. Fica assim, gente, mais pro dia 20, aquela quase quase janeiro. Depois do Natal. É, talvez. Depois do Natal. É. Que realmente para meio que não tem muito... Aí fica mais família, assim. Mas fora isso, é difícil. Assim, um almoço de domingo. Ah, é um final... Sempre surge um assunto. Sempre surge trabalho. Então, eu acho que isso é o porque mais... Porque não responde o WhatsApp. Ai. Próxima, next. Next. Ai, obrigada, Vinícius. Oh, desculpa. Simone Tamai. Gente, ela mandou JP. Ela mandou Nhens. Nhens! Ela é do Japão, minha filha. Não sei nem quanto que é que esses Nhens que mandou aqui. Ela botou: amo todas vocês, assistindo aqui do Japão. Nina, tem quase toda a sua coleção de make e de skincare. Agora quero os da Evelyn. Nossa, no Japão? É, alguém levou chique. Pra ela, né? Não, mas chique. Oxe, tá usando lá. Chique, irmã. Um beijo, Simone. Ó, o Vitor Silva falou: oi, Evelyn maravilhosa. Oi, amores. São tantos anos acompanhando essa família incrível. Tenho um carinho imenso por todas e não podia deixar de prestigiar elas, é claro. Um beijo para todas. É o Vitor, será? Vitor Silva. É ele, Vitor! Quem é o Vitor? Ai, o Vitor é um Vitor, um beijo! É um seguidor que tá em tudo, evento. Ah, tá vendo o que eu falei? É são aquelas esse pessoas é. Que a gente conhece as pessoas já pela carinha, assim, né? Ó, o Vinícius mandou outro... É outro? É igual? É, foi a mesma pergunta. Acho que você repetiu aqui, Renato. Ó, Júlia Leite. A Júlia Leite tá fazendo campanha pra vir aqui. Ó, perguntinha da Ju. Meninas, sou muito fã de vocês. Queria que vocês contassem a experiência de vocês no intercâmbio que fizeram e se gostariam de fazer outro. Beijos, Mami e Eve. É, hashtag JunoVacaCast. Ela está aqui toda VacaCast agora. Ela tá assistindo todos, assídua. E ela mora em Buenos Aires, tá? Ah, eu vou para Buenos Aires em agosto. E aí, Ozu? Buenos Aires. Vou em breve. Buenos Aires. Já fui duas vezes. Não consigo sair de Buenos Aires. Sério? Eu fui muito maltratada lá. Sério? Eu tenho cara de brasileiro, não tenho? Eu tive um táxi com a minha irmã. O cara falou, Brasília, não. Brasília, mentira! Não. Não, vai entrar aqui. Nossa, faz muitos anos que a gente foi, né? Nossa. Mas eu fui depois de novo com o Lê. Foi muito legal. Sério? Né? O melhor é o espanhol da Evelyn. Não sei se você é quase tão bom quanto o inglês. Ai, cara. Mas tem uma... Se você for fazer o tour turístico mesmo, assim... Uhum. Turístico eu digo não, de cultural, é muito legal. É que eu vou a Deus dará, né, minha filha? A gente vai. E vai correr 21K. Ela perguntou o quê mesmo? Dos intercâmbios. É. Eu fiz com 16 anos. Eu fiz o high school na Austrália por 6 meses. E eu amei, assim. Eu tive umas experiências de... bullying com a galera de lá, por ser brasileira e tal. Mas a experiência... Mas, tirando isso. Não, mas... Sério? Tipo, você não gosta do brasileiro? É muito difícil eles socializarem com a galera de fora. Então, assim, eu tinha amizade com outros intercambistas de outros países. A galera da Austrália em si, os australianos em si, eram meio tipo assim, ah, esse povo tá aqui no meu país, sabe? Assim, sério?
Bom então... saber, não vou pra aí. mas high school, acho que nem só por ser de fora. High school a galera já é, né? É. Ensino médio a galera já é meio... Ai, não gosto. Uhum. Não tem mais meninas malvadas. É. Que aqui eu não vivia isso. Eu estudei na mesma escola por muito tempo, então eu era amiga de todo mundo da escola, conheci a escola inteira. E não tinha essa diferença. Então cheguei lá, do nada, numa escola nova, teve, sabe? E a ideia foi sua ou da sua mãe? Minha. Ela nem queria que eu fosse. Eu queria pra aprender inglês e eu queria ter essa experiência, assim, de viver fora e tal. E eu, na época, eu pensava em realmente depois viver fora do balé, morar fora e tal. Então, eu queria ter essa experiência e aprender o inglês. E aí, eu fui fazer 6 meses lá e amei, assim, tirando essa parte. Mas, tirando o bolo. Mas, assim, isso foi muito pequeno perto do todo. Assim, viver fora é muito diferente, né? Eu já tinha viajado fora do país com a família. Mas viver, morar num lugar sozinha. Então eu pegava trem pra outras cidades com 16 anos. Ia, saiu tipo, da bolha, né? Saí completamente da bolha. Então eu pegava trem, ia visitar uma amiga que morava em outra cidade, tipo, segurança. Dormir na praia. Uma puta quantos segurança. Anos? 16 anos. Ai, nossa, também eu ia ficar arrasada. uma puta imagina segurança. Imagina fazendo isso, né? Mas assim, foi maravilhoso, sabe? Tipo, me abriu a cabeça pra muitas coisas. Demais! E aprendi o inglês, então foi muito incrível. Aí teve uma fase que eu até queria continuar, tipo, estender pra um ano e terminar lá. Pra continuar lá. E a Nina quase que foi. Mas eu tava muito nesse rolê de não ter amizade lá. Tipo, eu tinha poucos amigos que também iam embora. E era o último ano da escola e eu também era muito amiga do pessoal da escola aqui. E aí eu quis voltar e terminar aqui. Mas pensando que no futuro ia morar... foi embora, né? Nunca mais morei fora. Mas faria de novo. Antes de ter a Gigi, antes da pandemia, o nosso projeto de 2020 era fazer um mochilão pela Europa, eu e o Leandro. E a gente queria fazer um intercâmbio juntos. Ai, Mara. Agora a gente falou com dó. Foda-se, vamos ter filho. Olha, ainda dá. Nessa fase dela, ainda dá. Depois, com a idade do Luca, não dá mais nada. A gente fez uma... Dani, deixa esse projeto de lado. Eu fui quando eu tinha 18 anos já, eu acabei a escola e fiquei naquela fase faculdade, que eu vou fazer? E aí eu fui fazer inglês em Nova York. Eu fiquei 4 meses lá, também nesse esquema, você morou com uma família, né? É, eu morei com uma... Como fala? Host family. Host family, é. E eu fiquei num apartamento com umas brasileiras que eu não conhecia. Legais, ou fizeram muito também? Não, muito legais. A gente é muito amiga até hoje. E conheci elas lá, assim. Mas foi muito legal pra questão de socializar mesmo, assim, sabe? Sair um pouco do meu universo só dos meus amigos. Da timidez, fazer novas amizades. E foi maravilhoso, foi incrível. Eu não queria vir embora, queria continuar ela lá. Ela não queria vir embora, verdade. Não queria, foi muito libertador, assim, pra mim, essa experiência. Então, e ela já tinha o canal. Já tinha canal, vlogava tudo, já postava vários conteúdos, já ganhava meus dolinhas. Hoje, a minha tristeza hoje é que eu não... Na época, nem você fazia nada no YouTube, então eu não tenho quase registro de nada do meu. É isso que é bom, da época da gente poder... Eu tenho os fotos, vlogs, assim, né? Mas pouca coisa. Eu falo, cara, se na época eu vlogasse, mostrasse o caminho que eu fazia pra ir, o balé... Nossa, queria muito. Então hoje eu amo meu conteúdo, porque tudo tá registrado. Mas eu amo vlog por isso, eu amo vlog. Eu agora me empenho no vlog pra poder eu ter registrado. E às vezes eu assisto uns antigos, assim, tipo, pra relembrar mesmo. E, então, eu já gravava os meus vídeos, tinha essas amigas brasileiras que moravam na mesma casa, fiz várias outras amigas. Então, assim, foi maravilhoso, não queria vir embora. Meu sonho no momento lá, não é mais, mas era fazer faculdade lá. Então, eu mudei meu curso pra aquele teste, pra aquela prova que tem que fazer, pro TOEFL. E... foi incrível. Faria de novo. Voltou por quê? Só pra eu entender. Porque acabou mesmo. Porque acabou o dinheiro. Tava caro, né? Tive que voltar, infelizmente. Tem que voltar. O apartamento não. O quarto. Não, o quarto não. A dispensa. A dispensa. Ela morava. Que ela morava num quarto que era muito, muito pequeno. Muito pequeno. Nossa. Dentro de um apartamento. Mas assim, gente, muito pequeno. Não tô brincando. Juro. Só cabia a cama e o passo. Sério? Um corredorzinho. Era um banheiro. E quando eu fui lá, eu não sei como. Como a gente dormiu? Dormi no chão. Era muito pequeno. Mas foi maravilhoso. E era sujo. Era também. Sujo. Apartamento velho. Nova York, né? Apartamento antigo. Era $1.000 o aluguel do quarto. Mas foi incrível.
E acordou. Acordou. Isso já é meu sinal pra eu ir embora, né? Calma. Ó, Esther Gomes falou: acompanho as quatro desde o comecinho. Que episódio especial. Que honra esse episódio. Que família incrível. É, eu amo acompanhar cada uma. Tadinha. Dá ela pra mamazinho. Eu amo acompanhar cada uma. É, sou fã de carteirinha de cada reality Santina. Eve, sua família Luiz. Amo Luquito. Ah, Esther. Esther. Isso. Pode, ô, Leandro, traz ela pra mamazinho. É o mamazinho final. Pode trazer, Leandro. Traz ela pro mamazinho final. É porque ela deve estar falando: cadê minha casa? Cadê minha cama? Onde eu estou, pessoal? Oi, meu Deus. Olha, meu Deusinho do... Oh, mamãe. Ah, meu Deus. Esse momento. Pode passar, meu filho, pode passar. Que tem essas coisas, não. Ó, oh, Milena Zuner, sigo vocês desde que a Nina fez o bolo arco-íris. Ah, nossa. A gente tem que fazer de novo. Amo o reality que fazem. Por causa da Nina, virei representante Eudora. Ai, maravilhosa. Ai, que maravilhosa. Vende muitos meus produtos. Amo ver como a Fabi virou uma mãe maravilhosa. Um beijo para todas. Ai, um beijo. Ah, gente, esse olha. Esse superchat tá maravilhoso. Tá vendo? E tem outro Japão aqui que mandou Jens. Bianca Kalini. É porque é Gigi lá, né? Ah. O povo do Brasil já dormiu. Fabi... Dormiu não, a galera tá aí. Ó, Fabi, Nina, é, Mami e Evelyn. Acompanha as quatro desde... É que me mandaram um WhatsApp, eu fui lendo, percebeu? Fabi, Nina, Mami e Evelyn. Acompanho as quatro desde que começaram o blog da Fabi... Não, começaram o blog da Fabi, era Cri Moda ainda. Estou vivendo a maternidade e aprendo muito com a Fabi. Mas amo todas vocês. Estou amando o papo. Arrasar um big beijo aqui do Japão. Um beijo. Um beijo, Bianca. Ó, a Beth escreveu: acompanho a Nina. Que gostosa, meu Deus. Acompanho a Nina desde as viagens de cruzeiro. Bolo arco-íris. Festa do pijama com palha italiana. Essa daí é das antigas mesmo. Essa aí capinou mato junto contigo. Sempre que elas vêm pra Floripa, tento conhecer elas. Beijinhos, Ribeiros. O arroba dela é arroba Ribeiros Beth com dois T's e Y. Beijo. Arrasou, Beth. Tem que dizer mais pra Floripa, na verdade. É. Sempre que vocês vêm pra Floripa, sempre. Nunca. tipo, poucas vezes a gente precisa mais. Oi, Lorena Albuquerque. Me sinto parte da família Santina. Amo todas vocês. A Nina é a verdadeira girl boss. Uma blogueira que nunca precisou de polêmica pra ganhar seguidor. Palmas. Obrigada, viu? Arrasou. Beijo. Renata Vitória. Ela falou: olá, maravilhosa. Eu sou a Renata do Pride Santina. Ai, tá linda. E gostaria de saber qual a maior conquista da vida profissional e pessoal de vocês. Beijos, amo vocês. Gente, a Pride Santina faz uns vídeos muito criativos, né? Muito criativos, muito legais, muito assim. Bom. Eu tipo, mano, como que teve? Tu não salva? Quando é, assim, eu amo os vídeos, né? Eu que salvo, a gente baixo. Se manda uma pra outra, né? Muito legal. Qual foi a pergunta dela mesmo? Porque eu fiquei só no Pride Santina aqui. Ela perguntou qual a maior conquista da vida profissional de vocês. Não, peso profissional e pessoal. Profissional, acho que é a minha linha. Um sonho, assim, ter os meus produtos. E pessoal, acho que é minha família. O Gui, os doguinhos. A Xixi. Meu amorzinho. Acho que é isso. Acho que é a união da família, assim. Oh, mamãe. Vai mimir já, vai mimir. Eu tô acabando. Ela faz assim, ela coça o olhinho. Ela fez comigo, tá? No meu colo. Eu vi. Fui aceita da família. Ó, a Gláucia Ferreira, ela da Cunha. A Glau, mãe. A nossa Glau. A Glau é aquela, má, preciso de foto pra postar. Má, tira uma foto pra postar. É meu anjo da guarda, Glau, te amo. Ah, ela botou aqui: episódio incrível. Sou suspeita pra falar, pois admiro elas demais. A Eve arrasou juntando as três e de bônus ainda teve a Gigi. É isso mesmo. Boninhos. Acabou, Renato? Acabou. Nossa, tem bastante, hein? Ai, cara, eu não quero encerrar. Mas tem que encerrar. A gente vai focar nos bastidores. Três horas. Não, acabou. Porque a Gi, ela quer mimi, gente. Mas, ó, eu quero. Deixa eu falar uma coisa. Não vai ter avacalhada hoje. Porque o presente da Fabi tava aqui em cima. Não vai ter, vai, vou te dar. Mandaram te dar um ratinho, eu não sei por quê. É o Juninho.
Juninho! Eu não sei porquê, mandaram te dar um ratinho, sugestão das seguidores. Pode abrir a caixinha aqui. Esse do avacalhado. É de vocês duas. É que o dela, a gente esqueceu de botar dentro. Eu vi o rato quando eu cheguei. Eu não entendi. Tipo, tava ali. Bom, o óculos da Gucci. Original! Ai, chique! Originalzíssimo! Da Uruguaiana! Mas é lindo! Porque ela gosta de coisas de marca, assim, ela, né? Eu lembro quando você teve a primeira bolsa de marca, ela ficou maravilhosa. E pra você, uma linha de maquiagem. Gente, perfeito! Uma linha de maquiagem, entendeu? Já guarda quando a Gigi vai na sua casa. É pra você se inspirar, Nina. Ai, pra você se inspirar. Gente, é um luaizinho. Tem até um pincel profissional. E o batonzinho? Cadê o batonzinho? O batonzinho. Ai, bonito o óculos, ó. Eu vou fazer uma make, tá? Com esses produtos. Ó, me aguarde. Tá bom. Olha, mas ficou bonito, gente. O quê? Ah. O Pô, mas esse falsinho tá bem feito, hein? Tá bonitinho. Tá bonito. A minha produção é de milhões. Caraca, compraram óculos da Gucci. Falso, ai, tá? Que fique lindo. Claro. Mas não vamos ser presos por isso, porque foi na Uruguaiana. Ai, Júlia, tá vendo? Não, eu quero que conte, por favor. Por favor. Porque teve um ano, acho que foi ano passado. Retrasado. Ano passado. Retrasado. Antes da Gigi. É. Aí a gente ficou na casa da minha mãe 20 dias, não sei quantos dias, e a nossa casa ficou vazia. Quando a gente voltou de viagem, normal, tal. Aí eu tava vendo em cima de uma mesa preta, assim, no escritório de casa, onde hoje é o quarto de dia, e tinha um vidro. E aí eu umas sujeirinhas, assim, falei, nossa, que coisa estranha. Aí eu vi vários lugares com essa sujeirinha. Aí eu falei, amor, vem aqui. Parecem mini patinhas, mas mini patinhas. Ele é. Falei, mano, tem um rato aqui. Aí começamos, como assim? Tem um rato. A busca pelo rato. Aí eu vi, tipo, tem uma porta de vidro que divide a varanda de casa e ela tem um adesivo branco, assim, pra não entrar claridade. E um adesivo, tipo, comido embaixo. A gente falou, mano, tem rato aqui. Aí a gente começou a achar cocô, sujeira de rato no apartamento inteiro. E era patinha mesmo? Era patinha mesmo. Eu achei que era cocô. A gente começou a achar sujeira no apartamento inteiro. Tá passando com. Tô testando, fazer minha resenha. Aí a gente teve que... Aí eu saí do apartamento. Falei, não, o apartamento agora não... Aí a gente começou a chamar o rato de Juninho. Porque vocês não encontravam. A gente não encontrava. Aí foi uma saga, tipo, a saga do Juninho. A gente deixou uma câmera, fez uma live. Ah, não. Deixou uma câmera 24 horas pra ver se o Juninho aparecia. O reality do Juninho. Então, pior que ele aparece à noite mesmo. Apareceu ou não? Não, não apareceu na câmera, né? Aí a gente teve que fazer detetização, teve que limpar o apartamento inteiro, tinha sujeira até dentro do forno, tipo assim, foi o caos. E era mesmo rato? Era rato mesmo, era rato. Achou o Juninho? Não, achou o rato. Então toma, hoje, leva, né? O Juninho. Tá, não, a gente acha que ele morreu, porque tinha veneno até umas horas. Nossa, no apartamento. Nossa, fez tipo detetização, é, desratização. Ele comeu os venenos, né, ele comeu os venenos, mas sumiu, a gente nunca mais viu. Ela abriu a porra, caiu, meu Deus. Eu já acabei, não, não vou mais falar. Olha, a última coisa, tem presentes pra você. Ó, uma bolsinha pra cada um, né? Tem... É, a gente, nossa necessaire. Mas que boa essa necessaire. Não é maravilhosa essa necessaire? Maravilhosa. Gente, olha, quem faz os nossos produtos personalizados é a Brinde Ateliê das Lopes, que arrasa. Ó, e ela fez essa necessaire pra gente presentear nossos convidados. E essa caixinha também, uma de cada uma. Não precisa abrir não, ai, viu? Eu achei que era só pra fazer altura aqui. Não, Sasha, pode abrir para cada uma de vocês. Evelyn Regli Beauty. Não, eu espero que vocês gostem. Teste. Olha a cara da Gigi. Gigi, você também quer. É makezinha. Eu vou roubar da Dinda pra você. Hoje não é melado, tá? Não. Não é. E Gigi, eu vou comprar pra você em breve, tá? Quando que você maldade. Tiver mais idade, quando você tiver. O gloss, na verdade, ele eu lancei uma cor agora. Eu quero lançar mais cores. Qual mas... é o gloss? Esse aqui? Esse, Barbizinha. Ele é uma pegada de balm, sabe? Então, assim, ele hidrata... Balm é, balm blue. Então, tipo assim, ele super hidrata, fica um... Coxinha, achei assim, que você tava sabe? Falando desse gloss aqui. Esse também é ótimo. Adorei. Mas esse é maravilhoso. Diretamente de Madureira. Esse nosso foi da João Ribeiro? Ó, quem quiser cabeludo. Comprar já sabe onde, hein? Eu não aguento. Esses nomes daqui é ótimo, né? O povo entende. Do Rio, o pessoal já entende. Sabe, se situaram.
Mas, ó, eu queria muito agradecer a participação de vocês. Eu quero que vocês voltem. Depois, quero que a Fabi volte pra falar assuntos diversos de maternidade, de, enfim, de lançamentos também do livro. Nina também volta sozinha. Marisa também. O Papi, eu quero entrevistar o Papi. Saber como que ele... Como que Papi lida com você? Com essa mulherada toda. Então, olha só. Fabi tem que voltar pra falar de maternidade. Nina tem que voltar quando tiver o lançamento. Sim. E, ó, e em setembro, a gente vai fazer uns especiais sobre empreendedorismo. Marisa tem que vir também. Também. Pra falar com certeza. A gente. Então, tá assim, combinado. As portas estão abertas pra vocês. Eu amei, mas que eu amei. Aí, o que? O que aconteceu? O fone tá ao contrário. Por isso que ela não tá escutando nada do programa. Tá assim desde o começo? Não. Eu tirei agora. Ah, gente. Tá. Eu achei que ela não estava ouvindo no começo por isso, mas tudo bem, não é isso. Mas sério, eu amei juntar vocês. Eu já sabia que ia ser maravilhoso, entendeu? Mas foi melhor ainda do que eu imaginava. Obrigada, amei. Obrigada por esse esforço, porque eu sei que é difícil, né? O podcast aqui no Rio, vocês são de São Paulo. Ah, mas foi muito gostoso mesmo. A gente sabia que a gente ia se divertir. Pelo menos a gente ia se divertir. Foi muito legal. Amei, é isso, gente. Olha. Eu tô até travada. Amanhã ela não fala, gente. Não fala. Amanhã vai ter que tomar analgésico, né? Porque ela vem toda costurada pra cá. E a barriga dói de risada. Gente, olha, quinta-feira temos Fábio Oliveira aqui ao vivo às 8 horas da noite. Muitos babados, né, Renato? Então já coloca o alarme aí no seu celular. E é isso, gente. Obrigada, viu? Obrigada. Beijo. Beijo. Tchau. Vem. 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 Vem.